E Thank you Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Wilson Adruz Júnior, sou professor associado do Departamento de Clínica Médica da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp. Estou hoje aqui presidindo, então, essa, essa banca para concurso de provas e títulos para obtenção do título de livre docente na área de genética médica nas disciplinas FM222, Metodologia em Genética Humana e MD753, Atenção Clínico-Cirúrgica Integrada do Departamento de Medicina Translacional da Faculdade de Ciências Médicas da Universidade Estadual de Campinas. Teremos uma candidata, a professora Fabíola Taufik e Mônica Iglesias, e a comissão de avaliação para este concurso é composta por minha pessoa, que, está, que estou presidindo esses trabalhos, conto aqui ao lado com meu amigo Dr. Roger Frogério Castilho, professor associado aqui da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, o professor Carlos Renato Tirapelli, que é professor associado da USP de Ribeirão Preto, a professora doutora Luciana Venturini Rossoni, que é professora associada da USP de São Paulo, e o professor doutor Enilton Aparecido de Camargo, que é professor associado da Universidade Federal de Sergipe. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer imensamente a presença dos membros aqui da banca, especialmente dos membros externos que estão se disponibilizando a participar, aqui desse concurso e que sem dúvida estão abrilhantando essa nossa atividade. A programação do concurso queria só externar aqui qual seria ah, o concurso a gente está fazendo a parte de abertura agora. a gente vai proceder a partir da abertura a prova de títulos que vai ser com a comissão é, inicialmente depois da abertura do concurso vamos ter a prova prática que vai ser feita pela candidata. Depois disso, a comissão vai se reunir isoladamente para fazer a discussão da prova de títulos. Às 11 horas, a candidata retorna para a apresentação de sua prova didática e às 14 horas nós teremos, então, a prova de arguição, em seguida por ação e divulgação dos resultados. Então, professora Fabiola, mais uma vez bem-vinda, bom dia. E acho que a gente pode começar a proceder com a sua prova prática. vocês, é um prazer tê-los na minha banca de livre docência, é um privilégio. Então, eu já, é, eu já mandei por e-mail o, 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 a discussão, né, o documento, para os membros externos ficarem mais fáceis, e eu estou com duas impressões aqui que eu vou entregar para os membros internos, e provavelmente eu terei, eu vou a apresentação para vocês, para vocês entenderem o porquê que eu elaborei esse roteiro de uma é, suposta, entre aspas, aula prática. Então, eu vou, eu vou me dirigir à frente para facilitar a apresentação para vocês. Fica à vontade. Microfone, acho tá você. Aqui? Aqui já está. Tá. Pronto. Bom dia a todos nome é Fabíola. Sou docente do Departamento de Medicina Translacional, na área de Farmacologia. E aí eu, essa discussão de caso clínico, na verdade, é né, um fragmento muito forte do porque... tratamento. Acho que agora foi. foi. Então, bom dia a todos. É... Eu, eu, eu sobre essa esse roteiro, né, de Apesar de não ser uma aula prática, eu fiz uma introdução da disciplina para todo mundo entender o contexto do porquê que eu, eu resolvi preparar esse material. Então, para os membros que não são de, da casa entenderem também o contexto. Então, é, só para a gente entender um pouco, toda a carga horária da farmacologia, até 2018, ela estava concentrada no segundo ano da, da, do, da, do curso de medicina. A partir de 2018, parte da carga horária. É, foi continua no segundo ano e parte da carga horária é, passou para o quarto ano da medicina. Pensando que são alunos de quarto ano então a maior a grande parte da minha carga horária se concentra no quarto ano e são alunos que já passaram pelas disciplinas de fisiopatologia do terceiro ano, são alunos que já passaram pelo ciclo básico e são alunos que estão é, iniciando o atendimento ambulatorial nas unidades básicas de saúde, é, sob supervisão de diversos docentes de diversos departamentos. Então, obviamente, a gente teve, eu tive que me adaptar a essa nova realidade de dar um curso de farmacologia para alunos que já estão inseridos no quarto ano. Tá? Então, esse é o primeiro a breve introdução que eu fiz aqui para vocês entenderem. E o objetivo desse, desse roteiro de aula prática é juntamente com os alunos que estão trabalhando o seu raciocínio, terap... o seu raciocínio clínico, a partir do momento que eles fecham as hipóteses diagnósticas e aí como a gente faz daqui para frente. Então, como farmacêutica e farmacologista, eu entendo que a ideia é dar os subsídios para que o aluno, o prescritor, possa ter subsídios suficientes para qual classe farmacológica escolher, né? É, quais são as diferenças farmacocinéticas entre representantes dentro da mesma classe? É, no caso, aqui o enfoque desse roteiro será sobre o tratamento antipertensivo. Quais são as associações de classes farmacológicas que são racionais e quais são as associações de classes farmacológicas não racionais? É, é, ainda, a importância de discutir o tratamento farmacológico dependendo da. É, paciente hipertenso com ou sem comorbidades, como deve ser a escolha dessa classe farmacológica e como deve ser a escolha do representante dentro dessa classe farmacológica. Muitos podem se perguntar, bom, mas por que que vocês você não sugere um roteiro de aula prática de experimentação animal? Então faz muito tempo que experimentação animal na graduação é, diria que está cada vez mais difícil. Então, é, talvez fosse interessante num alunos de início, de, mais nos primeiros anos do curso, mas é difícil. Ah, por que, que você não usa software para fazer simulações de é, como a classe farmacológica interfere na pressão arterial, interfere nas alterações hemodinâmicas cardiovasculares e renais? Então, por conta disso que uh, a minha proposta é, foi. Aproveitar casos clínicos, casos clínicos reais, trazidos por alunos que estão passando no quarto ano. Muitas das vezes a gente não tem acesso a esses casos clínicos, porque às vezes o aluno nos traz casos com informações incompletas. Então, por conta disso, muitas vezes eu é, ilustro é, com casos vindo da literatura ou casos relatados de anos anteriores. Bom, então existe uma sequência lógica que, na, na minha opinião, eu acho que facilitou e muito é, o aprendizado ou vem facilitando o aprendizado do aluno, né? porque a grande, é, vamos dizer, é, insegurança do aluno é professora é, tem tanta coisa que eu preciso saber, quais são as informações importantes que eu devo saber, qual por onde eu começo uma prescrição, é, como eu sei qual classe iniciar. Como eu sei como eu devo escolher o medicamento dentro da classe, não é tudo a mesma coisa. Então a partir de então, é, isso principalmente é, esse ano mais intensamente, depois é, a gente vai aperfeiçoando frente às demandas dos alunos. A, eu é o primeiro dia de aula eu começo com é, orientando os alunos a elaborar uma tabela e aqui eu, eu trouxe uma proposta de tabela. E aqui são as, estão as classes farmacológicas mais comumente utilizadas para iniciar o tratamento antipertensivo, seja como monoterapia, terapia dupla ou terapia tripla. Eu poderia muito bem já dar essa tabela preenchida para os alunos, e olha, aluno, vai seguindo as aulas teóricas olhando essa tabela, mas eu entendo que ao eu forçar o aluno, pô, como vocês podem ver aqui na última coluna, a. Ir atrás da informação após o conteúdo teórico ter sido ministrado, ou ir atrás de informações da literatura, eu entendo que o aluno passa a, é, vamos dizer, sedimentar melhor aquela informação. Então, primeiramente, a aula, é, o conteúdo teórico da, da disciplina MD447, ela é o conteúdo teórico administrado. É, e após o término de cada conteúdo teórico, é, eu oriento os alunos, por exemplo, a preencher essa tabela, principalmente na questão das vantagens e desvantagens da classe farmacológica escolhida. Então, por exemplo, inibidor da ECA. Quais alterações laboratoriais que me, pacientes que fazem uso podem levar a essas alterações laboratoriais? Alteração metabólica é uma classe que melhora, piora ou tem um efeito nulo no, no metabolismo de lipídios e é, no perfil glicêmico? Pode ser usado em grávidas? Com qual classe não se deve associar e os efeitos adversos comuns da classe? Mesma coisa, os bloqueadores dos receptores AT1 de angiotensina. Quais são os principais achados importantes e aí. Para facilitar o entendimento do aluno, existe alguma vantagem dos bloqueadores dos receptores AT1 de angiotensina em relação ao inibidor da ECA, porque geralmente o conteúdo inibidor da ECA, bloqueador do receptor de angiotensina e antagonista do receptor de aldosterona é ministrado no mesmo dia de aula, no mesmo conteúdo teórico. Então, existe vantagens e desvantagens dessa classe em relação a outras ou tanto faz iniciar o tratamento com qualquer uma das classes? Então, seguindo esse mesmo raciocínio, os bloqueadores dos canais de cálcio de hidropiridínicos e os não de hidropiridínicos. Por que não se deve usar a nifedipina de liberação imediata? Então, no conteúdo teórico, a gente aborda as principais desvantagens da nifedipina de forma farmacêutica de liberação imediata em relação aos outros de hidropiridínicos de segunda e terceira geração. Altera existe alguma alteração metabólica que essa classe pode... Afetar? Pode ser usado na gravidez e quais são os principais efeitos comuns da classe? Né? Mais adiante, os diuréticos. Hoje, na parte mais no final da manhã, a gente vai falar do conteúdo teórico dos diuréticos tiazídicos. Então, existem muitas informações que os alunos às vezes se perdem. O que, que eu tenho que saber, além do mecanismo de ação básico, eu não entendo por que, que eu não posso escolher qualquer uma das classes. Né? Então, a gente sabe que os diuréticos podem causar alterações laboratoriais e se, se causam quais? Quais alterações laboratoriais que esse aluno tem que ficar atento quando ele estiver em contato com as informações do paciente que ele está atendendo? É, e, assim, e assim vai, e a gente tem três classes, por exemplo, de diuréticos, os tiazídicos, os dialcios, os poupadores de potássio, e a ideia é, sempre que possível, fazer a comparação de uma classe sobre a outra. E para finalizar, os, os beta-bloqueadores, uh, uh, por que não se deve suspender abruptamente beta-bloqueador? Quais os cuidados em paciente com asma? Pode induzir alguma alteração metabólica? Então, todas essas são questionamentos que eu passei a colocar nessa tabela para que o aluno fique atento uh, quando ele for reestudar, for rever o conteúdo teórico e for rever a literatura. Bom, ao término de, desse conteúdo teórico, eu costumo, é, uma, depois após uma hora de aula, duas horas de aula, então, só para contextualizar para vocês, o conteúdo teórico do tratamento antipertensivo geralmente é dado em oito horas aulas, tá? e eu divido entre conteúdo teórico e, para sedimentar o conhecimento, a gente vai discutindo é, casos, que geralmente eu consigo discutir de dois a três casos. Tá? E todo início de ano, todo início de aula, eu sempre peço que os alunos tragam os casos após o fechamento do, é, do raciocínio terapêutico. E aí, o que, que a gente faz daqui para frente? Então, esse é um caso clínico que eu costumo apresentar para os alunos. Né? É um caso clínico que eu adaptei basicamente, eu adaptei porque algumas informações estavam faltantes, principalmente dos. É, da faixa de normalidade do, dos exames laboratoriais, mas basicamente é um estudo clínico é, é, publicado pelo professor Celso Amodeu, é, do Instituto Dante Pazanese, e eu acho bem ilustrativo esse caso clínico. Obviamente, eu resumi, eu captei, retirei desse, desse trabalho científico que ele publicou as principais é, é, informações. E, então, aqui tem a história do paciente, é um paciente hipertenso diabético, é um paciente que fazia uso de hidroclorotiazida e atenolol, é um caso que foi é, publicado em 2001, e aqui tem todos os, os dados né, do exame físico, do exame laboratorial, é, os dados aqui da glicemia de jejum, hemoglobina glicada, ácido úrico, e aí... Uh, o diagnóstico, então é um paciente hipertenso, é, com, tem hipertensão arterial associada a diabetes mérito com macroalbuminúria e dislipidemia mista, lesão de órgãos alvos demonstrada pela presença de insuficiência renal com proteinura e retinopatia. Bom, a partir do momento que o diagnóstico foi fechado, como a gente tem que pensar daqui para frente, baseado no conteúdo teórico que foi... É analisado, né? Foi ministrado. Então, por conta disso, uh, uh, eu direciono, né? Faço alguns, alguns questionamentos para facilitar o entendimento do aluno. Então, por exemplo, quais classes farmacológicas são recomendadas para pacientes diabéticos com albuminúria? Baseado no que a gente viu, no, baseado no mecanismo de ação, baseado na evidência clínica. Quando a terapia farmacológica dupla se faz necessária, quais classes podem ser adicionadas? Frente aos achados laboratoriais apresentados, teria alguma classe que seria mais vantajosa para iniciar a terapia dupla? Com base no diagnóstico, o tratamento antipertensivo poderia ser otimizado? Se sim, como vocês readequariam a prescrição? Então uh, essa, essa é um roteiro que eu venho fazendo e eu entendo que isso vem ajudando o aluno a ficar um pouco menos vamos dizer é, incomodado com tanta informação que a farmacologia tem para passar é, esse é um roteiro que eu achei que é interessante, porque desde o meu início na disciplina do internato médico de Sumaré, no quinto ano, onde os alunos discutem com o co clínico é, todo o raciocínio, as hipóteses diagnósticas, e faz cinco, seis anos que a gente vem discutindo junto com o clínico como são, como deve ser o tratamento, por onde começar o tratamento. Baseado na minha formação de como farmacêutica e o que, que o farmacêutico pode ajudar o é, profissional prescritor a melhorar, a otimizar a sua a sua prescrição. Então, baseado nisso, eu entendo que os alunos passaram a ficar mais tranquilos entre aspas para pensar o raciocínio terapêutico. Como existem um grupo de professores que ministram outros conteúdos da disciplina MD447, eu sempre peço para os alunos: olha, vamos ficar atentos nas próximas aulas teóricas, já que é um paciente que hipertenso, diabético com macabrominúria, que tem dislipidemia. A partir de então, quais classes farmacológicas podem ser usadas no tratamento das dislipidemias? Novamente. Elabore uma tabela comparativa com as classes farmacológicas e como essas classes vão interferir nos níveis plasmáticos de colesterol total, triglicerídeos, HDL e LDL colesterol. O mesmo raciocínio, quais as principais diferenças entre as estatinas disponíveis em relação às classes de medicamentos usadas para o tratamento do diabetes mellitus tipo 2, faça uma tabela comparativa focando na eficácia, a incidência de hipoglicemia a influência no peso, os tipos de insulinas e os possíveis benefícios cardiovasculares de cada uma dessas classes. Então, frente ao, ao exposto, essa é uma proposta de roteiro de caso clínico, na verdade, não é uma aula prática, porque a MD447 não tem conteúdo prático, é duas horas por semana, então, eu, eu, porém, eu entendo que isso possa ser. Um roteiro interessante para que o aluno é, fixe o conhecimento teórico da farmacologia. Obrigada. Excelente, professora Fabiola. Agora a gente vai partir para a discussão. Desse conteúdo a partir da banca, e inicialmente eu convido os membros externos para fazer essa discussão. Eu começo pelo professor Dr. Enilton Aparecido de Camargo, professor associado da Universidade Federal de Sergipe. Professor Enilton, mais uma vez, muitíssimo obrigado por estar aqui conosco. É um prazer e uma honra apontá-lo aqui, aqui na banca. Professor Enilton, a palavra está com, contigo agora. Muito obrigado, Professor Wilson. Vocês me ouvem perfeitamente. Estamos ouvindo bem. Muito bem. Muito obrigado. Inicialmente, eu quero uh, agradecer pelo convite, né? Agradecer à Faculdade de Ciências Médicas pelo convite. Uh, quero também cumprimentar a banca aqui presente, né? Composta pelo Professor Wilson, Professor Roger, Professor Carlos e Professora Luciana. Então, é um prazer compartilhar uma banca com vocês. É, e agradecer a Fabiola pela, pela apresentação da sua abordagem, que hoje, Fabiola, nós temos alunos de graduação que são um pouco diferentes de nós quando éramos alunos de graduação, né? a gente sabe que uh, as características, né, o perfil desses alunos é muito diferente, eles são muito, são muito mais... Pelo acesso à tecnologia, à informação, né, eles são muito mais uh, acostumados a trabalhar com diferentes fontes de informação e muitas vezes falta o, o senso crítico né, para filtrar essas fontes de informação. Mas a gente sabe que esses alunos são alunos que, que apresentam uma dificuldade maior em ouvir né, aulas teóricas longas. Então a forma de trabalho que você propõe. É, eu, eu considero essa forma muito válida, muito interessante, porque você coloca o aluno com, com, com um maior protagonismo sobre o seu próprio aprendizado. Isso é extremamente importante. Aqui na nossa universidade, a gente tem um campus inteiro que é voltado para aprendizado baseado em problemas. Né? Então, o campus da saúde inteiro é voltado para isso e, e tem dado bons resultados. Mas indo para o objetivo né, da nossa avaliação aqui, uh, falar sobre fármacos antipertensivos é uma tarefa desafiante. São muitas classes de fármacos, são uh, muitas possibilidades terapêuticas e condições do paciente que alteram esse, uh, a escolha do, do, do fármaco antipertensivo. Nesse sentido, uma coisa que é bastante importante uh, e, que, e que eu gostaria de saber a sua opinião né, é sobre o paciente idoso. No seu, no seu problema, se aborda um paciente que tem 55 anos e que tem toda uma característica de, de hipertensão, diabetes, já com as complicações avançando. Né? E em face a evidências mais recentes da necessidade de adaptação do tratamento com fármacos antipertensivos para pacientes idosos. Normalmente para doses menores, é, como, é que, como é que você consideraria isso na discussão deste caso clínico com os seus pacientes? Porque, de forma muito assertiva, você coloca uma tabela em que os alunos são orientados a preencher e buscar informação para essa tabela. Né? Ah, você considera interessante essa discussão do tratamento no paciente idoso? Nesse contexto né, da escolha dos fármacos antipertensivos e das doses a serem utilizadas, como é que você enxerga isso ou trabalharia isso nesse contexto de, de problema, né, de caso clínico a ser discutido? Obrigada pela pergunta, com certeza é importante. Então, assim, é, eu consigo discutir com o aluno de dois a três casos clínicos e um, e a gente vai, vamos dizer, aumentando o grau né, de dificuldade. Então,. É, paciente hipertenso sem fatores de riscos ou um, fator, um paciente hipertenso sem outras, então para quais são as quatro as quatro cinco classes vamos dizer assim consideradas preferenciais, aí a gente vai colocando um paciente hipertenso idoso, quais são os cuidados que se tem que ter, então com certeza em relação à dose, em relação à polifarmácia, né, é, e geralmente eu discuto a questão do idoso, então depois que eu discuto paciente hipertenso com sem fator de risco no, no contexto do idoso, quais são as, os cuidados que você tem que ter né? na forma farmacêutica, na adesão ao tratamento? É, se você diminuir a quantidade de comprimidos, a gente sabe que você aumenta a adesão ao tratamento. Se você fizer o uso de comprimidos é, é, com composições fixas e somente, principalmente para o idoso, para todo mundo aumenta, mas o idoso se beneficiaria muito com essas alterações. Então, sim, eu discuto. E nos últimos três anos, Anil, eu venho discutindo mais a questão do idoso, porque tem muitos... Os alunos trazem discussões, depois que eles discutiram com os seus professores nas unidades básicas de saúde, vem muito paciente idoso com disfunção miccional. Paciente com bexiga hiperativa é, secundária, à hiperplasia prostática benigna. Então, eu geralmente, faz dois anos que eu venho discutindo a importância da polifarmácia no idoso, nesse paciente, que curiosamente vem, muitos alunos vêm trazendo o caso clínico para a gente discutir, e ultimamente eu venho conseguindo aproveitar um pouco das informações que eles me trazem, em termos da, da, da prescrição, nesse contexto. Né? Então. Qual que é o cuidado com a hipotensão, quais são as, as associações de medicamentos que podem levar à hipotensão, um paciente idoso que faz uso de anti-inflamatório, que faz uso de um diurético em baixa dose ou de um, de um fármaco que atua no sistema renina de quais são os cuidados que você tem que ter para avaliar a questão da função renal, a questão de dar qualidade de vida para esse paciente. E por que, que eu, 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 eu venho. São três casos clínicos, quando eu consigo é, avançar um pouco na teoria é o idoso com hiperplasia prostática, porque o aluno às vezes vê um antagonista do receptor alfa, e aí ele não entende, professora, mas você falou para mim que antagonista do receptor alfa deixou de ser classe de primeira opção para iniciar o tratamento antipertensivo, mas por que, que ele está tomando o um antagonista alfa? Ele, ele, eu não entendi a sua aula. Então, eu falei assim: olha, mas vamos, vamos voltar um pouco. Me traz mais informações dessa história. Quais, quais são as. Qual é o diagnóstico final desse paciente, além da hipertensão? E aí, depois, ah, professor, eu acho que é só a hipertensão, mas certeza, não tem alguma. Ah, é verdade, professor, ele tem hiperplasia prostática benigna. Então, aí, por conta disso, dessa, às vezes, essa confusão de informações que o aluno tem, a gente. É, no caso clínico, é, a gente discute. Olha, muito provavelmente o antagonista alfa que vai interferir é, na pressão arterial, muito provavelmente ele não está aí para tratar. Ele, óbvio que ele vai ajudar. Se você está fazendo uma associação de antipertensivos, ele vai, é, vamos dizer, controlar a pressão. Mas ele também ele pode ser usado no tratamento da hiperplasia. Tá? Então, é, Enilton, eu, ach, eu achei que ficou. É mais assim didático nos últimos anos para o aluno sempre contextualizando a vida real do aluno um caso real do que falar olha o idoso pode começar com o diurético em baixa dose ou com o bloqueador do canal de cálcio em baixa dose evitar os de liberação imediata é, do que eu descarregar um conteúdo teórico e aí eu percebo no quinto ano, que é quando a gente está discutindo um pouco mais com eles, eles, muitas das coisas que a gente falou um ano, uh, oito meses antes, eles não lembram. E aí, me parece a impressão que dá, conversando inclusive com os meus colegas médicos, que eu sempre gosto de fazer um trabalho interdisciplinar, eu sempre converso com meus colegas urologistas e com meus colegas clínicos, falo assim, oh, só: eu estou indo no caminho certo? É isso que um aluno de medicina precisa saber uma vez que é um dos profissionais aqui no Brasil que prescreve, né? Então, eu sempre estou conversando com o pessoal da clínica, da medicina interna e de outras áreas, da própria reumato mesmo, né, é, é, sobre isso. E o idoso, com certeza, é um dos casos muito discutidos nas minhas aulas. Muito bem, muito obrigado, Fabiola. Professor Wilson, já passo a palavra adiante. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Newton. Eu passo agora a palavra para a professora doutora Luciana Venturini Rossoni, lá da UCB da USP. Professora Luciana, mais uma vez, muitíssimo obrigado aqui por estar conosco, e a palavra agora está com a senhora. Eu que agradeço o convite, é um prazer estar aqui com vocês. É, compartilhar esse tempo com a banca, né, todos os colegas e a Fabiola. É um prazer estar aqui hoje. Muito obrigada. É, Fabiola, é, eu vou tocar num ponto que você falou antes e é mais para gente discutir, tá? É, eu sou de uma geração que fazia aula prática, que tinha aula prática, as clássicas aulas práticas de farmacologia, né? Na faculdade de medicina, a gente lembra que era o nosso momento nobre quando a gente tinha aula prática realisticamente com o animal, né? Para poder fazer. E é coisa que a gente. Guarda na mente e apesar de eu ter feito 25 anos de formada, coloca que farmacologia foi lá no segundo ano de faculdade, né? E depois foi para terapêutica na clínica. É, é uma coisa que marca muito. Como é que você vê hoje? E eu concordo com o que você falou. A gente está praticamente impossibilitado em fazer aula prática com animais, né? Por mais que existem programas de simula simulação, rato virtual que a gente usa para fazer algumas práticas. É... Eu, eu verdadeiramente eu acho que olhar, tocar, sentir não é a mesma coisa que brincar no joystick num programa de simulação. Mas frente a essa mudança do nosso alunado, que como bem disse o Enildo, é um alunado que primeiro você não consegue mais dar aula longa porque ele não se concentra. Segundo, se você pede para discorrer, discorrer são quatro linhas, né? Não passa de um parágrafo. Frente ao que a gente está vendo, como que a gente forma um senso crítico nos nossos alunos, já que nós estamos falando em alunos da Unicamp, da USP, das federais dessa universidade desse país, né? É, como é que a gente vê a formação dos nossos futuros médicos, no caso? Da disciplina que você ministra frente a um conteúdo de farmacologia, porque o médico está doido para colocar a mão no paciente, mas não adianta você colocar a mão no paciente se você não sabe o conteúdo básico, porque aí você vai tropeçar em algum momento. Como é que você enxerga isso? Olha, Luciano, acho que assim, cada geração, eu também sou da geração que eu fazia controle da pressão arterial com, com, com cão, então eu. Meu, minha aula de farmacologia toda, eu, minha carga horária era uma carga horária bem extensa. Eu fiz PUC, né, aqui na, E é tudo com um cão. Então, controle. E assim como eu fiz banho para orga isolado na graduação, que é o que todos, quase todos nós trabalhamos aqui na, na nossa pesquisa. É, que Eu acho o seguinte. Hoje a gente está com uma geração que a, mi, a meus alunos, do, dos que eu converso bastante, é um aluno que não estuda por livro, é estudo por anotação de sala de aula. Isso para mim já é uma coisa, eu não consigo entender, porque assim, o meu curso era integral, então eles, eles, eles reclamam, ah, não dá, não dá tempo de estudar. Mas eu acho que todos vocês tiveram cursos integrais aqui, de você, o Carlos, o Enilton, não sei, mas o meu curso era integral, das 8 às 6. Concordo que também três horas de conteúdo teórico. É, não, não acho que é produtivo. Eu acho que se o professor consegue é, focar o que é importante para aquela área, e aí o porém o que eu não estou conseguindo é que o aluno, olha gente, vamos discutir um, um caso, um, um paper que saiu recentemente de, de pertensão, até de, eu trago trabalhos do, de, dos próprios professores aqui de dentro. Vamos valorizar o que os nossos professores vão vêm fazendo, né? E se eu não é, é atividade para nota, eles não leem, não leem. Então, já eu, minhas aulas hoje estão 50, 60 minutos. Eu tive que adaptar muito as minhas aulas, porque, como eu estou no quarto ano, eu entendo que fisiopatologia e fisiologia eu não preciso retomar, coisa que eu tinha que fazer no segundo ano. Então, é, minha aula de diurético do segundo ano, minha aula de inibidor da ECA, eu tinha tempo de falar do Sérgio Henrique Ferreira. Não que eu não fale no quarto ano da importância. Do, do inibidor da ECA no Brasil, só que são alunos que eles não estão muito interessados. Então eu tenho que me adaptar a eles e e achar assim não, se eles forem fazer pós comigo, talvez a gente dê uma disciplina do histórico da farmacologia e mostrar. Então a coisa que mais me incomoda e eu não sei mais como é, melhorar isso, porque eu já diminuí bastante o meu conteúdo teórico, é a questão deles lerem livro lerem estudo clínico, lerem artigo científico, a, a medicina baseada em evidência. Né? Então, isso eu não consigo, a não ser um ou outro aluno que me manda e-mail e que pede para eu mandar literatura complementar, sendo que hoje eu coloco literatura complementar no Google no Classroom. Né? Então, se não for atividadezinha para nota semanal, que obviamente a gente vai aumentar a nossa carga de trabalho, é, eu, eu fico bem agoniada, vou ser bem sincera para você, um aluno de medicina... Que não estuda por livro, que estuda por anotação de aula e ele pede a minha gravação de aula, que eu não vejo problema em liberar o conteúdo gravado, não vejo mesmo problema. Eu, para me preparar aqui, eu vejo aulas, vi várias aulas para saber, ah, eu estou no caminho certo. Então é, eu acho que sim, o conteúdo teórico tem que ser diminuído, tem que ser mais aplicado para o aluno, para o aluno de medicina. É, mas eu vejo um pouco, fico um pouco agoniada, porque eu também estou sentindo isso na pós-graduação. Quando eu fui coordenadora da pós, os alunos estão chegando sem hábito de leitura. Né? E o aluno de medicina que quer fazer iniciação científica comigo, por exemplo, que é a nossa pesquisa, a pesquisa básica, eu venho tentando fazer um pouco de translacional, é, ele não tem tempo para ficar no laboratório. Então é um aluno que será que se a gente é, liberasse mais carga horária para o aluno vivencial, já que a gente está numa universidade pública, Unicamp, que a, a pesquisa queira ou não ainda existe, é né, forte na, na, nas universidades públicas, será que se tivesse mais tempo para o aluno vivencial um, um laboratório de pesquisa básica, pesquisa clínica ou translacional, será que não, não seria por aí para ele trazer mais o conhecimento científico dentro da prática clínica dele? Então, talvez eu pensaria, não sei se eu respondi a sua pergunta, mas essas são alguns incômodos que eu venho sentindo ao longo do tempo, já que eu estou muito mais focada na medicina nos últimos anos do que nos cursos de farmácia e enfermagem. É, eu acho que, que a falta de querer ler um livro e, e, e vir, ele já chega perguntando cadê a apostila da tua aula, né? Porque isso já é um costume dele antes da universidade. A maioria vieram de escolas aonde eles não sabem mais o que é um livro, eles sabem o que é a apostila do conteúdo. É interessante se você pega um aluno de primeiro ano, ele não sabe o que é índice remissivo, porque ele não abriu um livro, ele não sabe procurar. E eu estou falando de alunos USP, tá? Eu pego o um aluno no primeiro ano que eu falo, vai lá no índice remissivo, encontra onde esse conteúdo está e lê, porque ele vira muita coisa. O que é índice remissivo? Então, aí entra o ponto em, em que você tocou e que eu acho importante. É, é como nós gestores, gestores, né? Você já teve na comissão de curso da medicina, né? É, eu estou como coordenadora do curso de ciências biomédicas do ICB hoje. É, já tive em comissão de vários cursos os quais eu dei aula. É, é como a gente quebrar um ensino que cada vez está virando mais técnico. Porque a hora que a gente reduz a nossa carga horária para fornecer coisas com menor intensidade e mais mastigada, cada vez a gente forma mais técnicos. E depois, querer que esses técnicos das diversas áreas que a gente está formando vão para um laboratório de pesquisa e, e, e se posicionem como cientistas é cada vez mais difícil. Então, eu acho que esse ponto que você colocou ali de talvez até na própria medicina é, é buscar ter mais janela para o aluno vivenciar a ciência, aprender que é importante ler um paper, porque a minha experiência é igual a tua. Eu coloco um paper no Google Classroom, tem um aluno que lê e vem discutir comigo, porque se eu colocar sem valer nota não tem discussão. Agora a gente vai ter que na universidade virar o tio da escola que tudo tem que ter nota para ele fazer. Então como é que a gente faz um shift na maturidade. Como é, como é que você acha que a gente poderia pegar esse cara e falar: "Acorda, filhão. Você entrou na universidade, sua forma de conduzir vai ter que ser diferente. Se você fosse coordenadora do curso, você chegou a pensar numa estratégia que você usaria?" Olha, eu acho que vamos dizer eu, eu, eu talvez eu me sinto mais confortável falar do curso de farmácia que foi reestruturado no meu ano, quando eu estava saindo o currículo, né, e eu participo das discussões do, da reestruturação curricular, participei mais, hoje eu estou distante dessa, dessa discussão, que eu acho que a medicina pretende fazer uma nova reestruturação curricular. Uh, primeiro, eu acho que bons professores ajudam, o fato de o professor ser um bom pesquisador, não necessariamente ele vai ser um bom professor na graduação, então, quando eu participei da discussão do ciclo básico na Seg, na Comissão de Ensino de Graduação aqui em 2017, então assim, não é, não é possível o aluno, é um professor de microbiologia dar gram positivo, gram negativo, diagnóstico, o tratamento. Então, a gente, depois foi descoberto a, a, essa comissão que foi criada que lá no ciclo básico se dá tudo, desde a pesquisa básica, do conhecimento básico, até o diagnóstico, e tratamento. Eu não sou médica, eu não me sinto competente para dar, não posso dar diagnóstico. Então, eu tenho que saber até onde eu tenho que ir. Então, se eu estou num curso de medicina e não sou médica, eu sou farmacêutica, o é que eu posso ajudar? Agora, o que eu acho, Luciana, é que talvez você ter mais uma vivência de menos carga horária na, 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 na sala de aula e, e estimular que esse aluno leia mais fora, fazer um. É, e a vivência de laboratório de pesquisa, já que a gente tem um, a gente tá num centro extremamente importante do país da América Latina, eu vejo isso com bons olhos. Né? Agora, veja, a gente também muitas vezes eu fico, ah, o pessoal traz às vezes pessoal da Suécia, do Canadá, é, dos Estados Unidos que tem outra realidade da nossa. Então, o nosso ensino médio é o aluno tem que passar no vestibular, tem que atingir o número lá para poder passar para a nota de corte. Então, quando eu estava nos Estados Unidos, alunos de ensino médio e fundamental deles, eles estavam no laboratório na, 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 nas férias dele, alunos que queriam fazer medicina. Então, o um aluno de medicina lá ele já fez o curso de biologia molecular, ele sabe o que é um PCR com 14 anos de idade. Eu orientei dois summer students lá. Então, aqui a gente tem esse ensino médio desse jeito para a gente conseguir diminuir muito o conteúdo teórico, mas eu acredito que. Você diminuindo o conteúdo teórico, você tendo bons professores que foquem, que estão envolvidos com a graduação, e aumentar a vivência de laboratório, seja clínico, seja é, no hospital, seja básico, eu acho que pode ser, um, é, pode ser uma opção para atrair melhor e o aluno se encantar, porque eu percebo que o aluno não tem mais encantamento. Ah, legal, o paciente pertence. Ah, o, então, perdeu -se o seu encantamento. Então, um aluno chega no quarto, quinto ano, ele está estafado, está cansado e, e quer, não sabe mais, e a professora resume logo. Isso eu vejo com os meus colegas médicos, que eu vivi bastante lá em Sumaré. É, assim, não existe encantamento com uma discussão de caso de um paciente na beira do leito, como se discutia antes da pandemia. Então, o encantamento se perdeu, então não sei se a gente está fazendo uma meia-culpa do jeito que a gente ensina, se está se a gente está contribuindo para essa perda de, de encantamento. Eu brincaria que ele já está cansado no primeiro semestre da faculdade, ele não precisa chegar no quarto ano ultimamente, não, tá? E, e eu acho que ele está esperando o Instagram da farmacologia do antipertensivo, né? Com um rios de um minuto, em que você explique toda a farmacologia e tudo o que ele tem que fazer. Mas, infelizmente, isso não é se formar, né? Então, eu acho que... Cabe a gente uma briga muito ferrenha na universidade para mudar esse caminho que a formação está indo, porque tudo bem, não precisa ser igual na nossa época, mas também a gente está chegando num ponto de superficialidade, que depois a gente vai discutir melhor, que é o que a gente está encontrando na nossa pós-graduação hoje em dia. As pessoas são superficiais, elas não entendem o que elas falam, elas simplesmente repetem. Então, isso me dá muito medo quando eu falo na formação de um médico. Um indivíduo que vai lidar com casos complexos, um indivíduo que vai lidar com a multivariabilidade de cada organismo. Né? Então, eu acho que esse ponto que você está colocando é essencial, Fabiola. Eu concordo plenamente com você. A gente está num dilema muito grande de dar aula. E minha última pergunta: nesse caso agora, o Enildo foi para o idoso. É, eu senti, eu acho que você toca, mas eu queria ouvir as medidas de dietéticas e o ajuste dos fármacos com essas medidas, né? Inclusive com o exercício físico, como uma medida que, no caso da hipertensão, a gente sabe que ela é essencial, né? Ah, como é que, que eu... você vê isso? Eu até começo minha aula, até que um, é um alemão que sempre começa, um cardiologista que veio aqui, o professor Harold Schmidt, não sei se você conhece, ele é médico, é farmacêutico, ele. Às vezes veio duas, ministrar duas palestras aqui, e eu copio e colo a frase. Então, no, será, que, será que 80% das, das condições médicas poderiam ser tratadas com mudança de estilo de vida? Eu não tenho dúvida, e eu falo sempre que possível da mudança de estilo de vida. É, muitas vezes, muitas vezes, você pode não in, iniciar o tratamento farmacológico. Eu não tenho dúvida. A questão, Luciana, quando a gente se encontrou no congresso da Sociedade Brasileira de Cardiologia em São Paulo, acho que foi em 2017. Achei bem legal várias sessões do enfermeiro, o farmacêutico, o médico, na atenção básica. É, a questão é o seguinte: como a gente é, conseguir fazer com que essa mudança de estilo de vida atinja a população? Né? Então, só falar que é importante 30 minutos de exercício por dia e fazer uma dieta, será que. será Até uns que se questionam: será que deveria virar um CID, o um sedentarismo? Até um, um congresso que eu participei. É, aqui novamente da pessoal da, de, de hipertensão Será que porque, será que não precisa ser mais incisivo ou até equipe multidisciplinar ou colocar na receita que a, a ausência de exercício então é importante mas a questão a dificuldade é como a gente fazer essa mudança de estilo de vida Então porque eu, eu falo eu falo bastante toda a aula que eu posso mas eu, será que eu sou competente na minha profissional competente? Será que um nutricionista, educador físico, junto com o um médico do, do esporte e outros profissionais é, tem uma, uma, uma vivência mais forte nesse tratamento não farmacológico? Mas com certeza é, isso é retomado sim na minha aula e aí eu sempre procuro mostrar as evidências clínicas mostrando como a mudança de estilo de vida melhora nas doenças cardiovasculares. Né? esse sítio do setentarismo, é isso muito importante. Mas muito obrigada, Fabiola, e eu agradeço a todos Muito obrigado, professora Luciana. Passo agora a palavra para o professor Carlos Renato Tirapelli, que é da Escola de Enfermagem da USP de Ribeirão Preto. Mais uma vez, professor Carlos, muito obrigado. Bom, é, gostaria de iniciar agradecendo o convite né, da Fabiola para a composição da banca e aprovação pela Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp. É, complementar todos os membros da banca e em relação à apresentação Fabíola eu, eu particularmente acho assim fantástico né a gente já tinha conversado sobre isso né sobre esse curso e eu acho que esse curso a maneira que ele é dado né você contextualizou muito bem na tua apresentação quer dizer o que, como que o aluno chega né até esse curso né com a bagagem que ele tem eu acho que o formato dele é perfeito, né? principalmente para o profissional que prescreve. Né? E eu tenho um curso semelhante aqui que eu trabalho com, com esses casos clínicos né, para drogas um pouquinho mais amplas, não é só onde são fármacos de ação cardiovascular, trabalhando com casos clínicos muito semelhantes a esses que você apresentou aí. Eu acho que assim, o, o retorno que a gente tem dos alunos é um retorno muito positivo. Né? e eu acho que em relação aos casos fica ainda mais interessante como você comentou o fato desses casos né, muitas vezes serem casos que são é, reais né? são casos trazidos pelos alunos e, e sem dúvida nenhuma acho que isso é, mostra né, a importância da disciplina para o aluno né? e eu acho que a falta do interesse etc e tal é, é, é muito pessoal né? eu, eu penso que hoje eu penso o seguinte o objetivo Uh, acho que o professor tem que trabalhar o curso de uma maneira que torne o curso interessante, né? Acho que o retorno do aluno, infelizmente, é individual, né? Mas eu acho que a proposta é ideal para o estágio que esse aluno se encontra. Então, te parabenizar, parabenizar a, a, a universidade por essa por essa proposta, né? Não não conheço cursos como esse aqui em Ribeirão Preto, né? Pelo menos Uh, para os cursos de, de saúde, na farmácia eu sei que não tem, a também não, a Medicina também não, e aqui a Enfermagem também não tem, né? O que a gente tem aqui é esse curso que eu fiz, um curso optativo, não trabalho mais essa disciplina de farmacologia, e, mas acho que essa é a proposta, né, para esse estágio do aluno. Eu, eu tenho duas perguntas para te fazer em relação à, à disciplina, é, você logicamente apresentou uma parte dela, né, mas eu fiquei curioso em saber. Alguns desdobramentos em relação a essa disciplina. Primeiro, como é que você trabalha as diretrizes brasileiras, né, no tratamento de hipertensão arterial dentro dessa disciplina? Eu sei que você domina demais essa diretriz, né? A gente conversou aí bastante no começo do mês, quando você esteve aqui na banca do concurso. Eu tenho certeza que você domina, né, sabe muito sobre essas diretrizes. Então, assim, primeira pergunta: como é que você insere ela no curso, né, essas normativas que tem? Tem ali você tem é, objetivos pressóricos né para os diferentes estágios da hipertensão para comorbidade enfim é um, é um material muito é, didático né inclusive com ilustrações que eu acho que não tem como né como a, como a Lu falou né o aluno hoje é muito visual etc eu acho que é aqui assim a diretriz não tem como ser mais objetiva né do que do que ela é né material muito muito bem muito bem elaborado e a segunda pergunta é em relação a desdobramento dessa prescrição, né? Você como farmacêutica, é, como é que você trabalha é, o desdobramento dessa prescrição? Então, assim, ótimo, eu tenho um paciente que recebe uma prescrição de um diurético é, não poupador de potássio, é, como é que você trabalha a educação né, desse paciente em relação a possíveis complicações desse fármaco? Então, olha, eu tenho uma prescrição de inibidor da ECA, ele sai da liciente de que, se ele tiver tosse seca persistente, ele vai ter que voltar para fazer uma adaptação do tratamento, ou se ele sai com uma, uma prescrição de diurético e começa a sentir dor muscular, fraqueza muscular. Enfim, se você trabalha esse aspecto, que a gente poderia, enfim, de uma maneira geral, chamar de assistência farmacêutica, né? Acho que a gente falou também, discutiu um pouco disso, né, aqui quando você teve aqui em Ribeirão Preto, né, dessa esse trabalho conjunto dos profissionais, né, em relação não só à prescrição, mas é, ao cuidado, né, pós-prescrição, pensando evidentemente nesse caso específico no uso de fármacos, né. Obrigada pelas perguntas, Carlos. É, eu, eu considero que a eu, Baseado também na, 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 na avaliação dos alunos, né? Eu considero que minhas aulas tiveram uma melhora, porque eu acho que todo profissional da, da, do ciclo básico deveria pelo menos ter uma oportunidade de estar no ciclo clínico. Talvez então, essa interação é extremamente importante, porque então sobre a sua, sua pergunta da diretriz. Óbvio que eu li toda a diretriz, a última diretriz de 2020, que saiu, só que eu também acho importante o aluno, a diretriz é para dar um norte. Eu até vou colocar, na minha aula eu coloco uma frase, até tirei de um professor, um professor que estava ministrando uma aula num curso. A diretriz é para dar um norte, mas ela não pode se engessar o pensamento do aluno. Né? Então, se a diretriz fala que inibidor da ECA Bra, diurético tiazídico, bloqueador de hidropiridín... E dependendo da situa em algumas situações, o beta bloqueador são classes consideradas preferenciais devido às evidências. Eu também, mas tudo bem, vamos é preferencial, mas todo paciente tolera. É, seria interessante, então, voltando assim: então, a diretriz eu não fico muito restrita à diretriz, eu uso a diretriz eu para eu me informar de como está sendo quais foram as mudanças. Mas eu não fico baseado, ó, o capítulo tra, tal da diretriz falou isso. Então eu tento trazer mais o conhecimento da farmacotécnica, da farmacocinética, porque muitas vezes a diretriz não é, detalha esses aspectos. Ela fala: ó, as classes de interesse são essa. dê preferência para um de hidropiridínico de longa duração, e aí eu, eu mostro para os alunos o porquê que a diretriz fala isso. Tá? Então, a diretriz me ajuda a dar um norte assim que, quando eu preparo minhas aulas, eu leio o livro de terapêutica primeiro, para depois falar o que eu preciso tirar de informação para colocar em 50, 60 minutos. Então, esse é um aspecto. A diretriz me ajuda, mas não é a base da minha aula. Tá? É Sobre a prescrição, por exemplo, nesse caso do, é, do, do caso, o a paciente a estava gente tomando atenolol e estava tomando diurético hidrocloro 50 miligramas. Só que são é um pacientes. É, e outra coisa que acho importante colocar o aluno em mente é assim, o contexto histórico do desenvolvimento dos medicamentos. Porque em 2001, diurético e beta-bloqueador constituía a primeira escolha, mas devido às novas evidências que surgiram, a linha do tempo do tratamento antipertensivo, é, evidências melhores fizeram com que, talvez, para esse paciente, inibidor da ECA ou BRA fosse mais interessante, já que ele tem macroabuminúria. E outra coisa, naquela tabelinha que eu coloquei, o exame laboratorial do paciente permite, então quais os achados laboratoriais que o aluno tem que ficar atento? É o potássio, a creatinina, é estimar a taxa de filtração glomerular? Porque às vezes o aluno fica num jogralzinho, ah, paciente diabético é inibidor da ECOBRA, tá, mas ele pode, ele não tem contraindicação, ele tolera, né? A gente sabe que os diuréticos eles têm um efeito desinteressante na questão do ácido úrico, pode causar hiperuricemia, então é um paciente que já tem um aumento dos níveis séricos de ácido úrico. Então será que o diurético para esse paciente seria uma boa opção para iniciar o tratamento? Apesar de diurético constituir estar entre as primeiras classes de primeira escolha, então, aí a gente discute quais outras classes teriam um efeito mais neutro no metabolismo, talvez os hidropiridínicos, que as evidências, as meta-análises mostram que ela é uma classe neutra, em termos de não piora nem melhora a questão glicêmica e o perfil metabólico. Então, eu trato justamente isso, baseado nos achados laboratoriais, é, que, o que a diretriz fala, como sendo interessante para iniciar, mas vamos agora voltar e individualizar o tratamento. Então, especificamente, essa seria uma prescrição interessante, talvez, para suspender o diurético, talvez, e o, e o atenolol, mas in, incluir outras classes que sejam mais interessantes, baseado no desfecho clínico desse paciente. Eu não sei se eu fui clara nas... eu atendi não. a sua pergunta. Perfeito, essa, essa, essa era a minha, a minha dúvida, né? Eu acho que eu concordo contigo, né? O tratamento, ele é individualizado, a diretriz, ela norteia, sem dúvida nenhuma, e eu acho que basicamente quando eu trabalho aqui, né, os, os alunos, eu, eu, eu vou bem nessa sua linha de raciocínio, né, olha, é, esse é o, né, seria a, a ideia geral em termos de do que o tratamento em longo prazo mostra, né, em termos de cardioproteção, etc e tal, mas evidente que o tratamento é individualizado, como você colocou, vai né, variar de paciente para paciente, inclusive é também importante, né, que a gente sempre destaque isso para o paciente, pro, pro aluno, que existe aquele paciente refratário, né? Tem um amigo que é o coordenador do ambulatório aqui do HC, e ele só trabalha com esse tipo de paciente. Então ele chega em algumas situações a associar cinco, ou seis medicamentos para o controle da pressão arterial desse paciente. Então é um paciente que sem dúvida nenhuma esse, né? É, esse ABC aí do, das diretrizes não, não, não funciona. Mas como ele me disse, não, nós iniciamos, até porque ele é um dos autores aí né, da diretriz, então ele falou, nós iniciamos com o que a diretriz indica, né? Mas a gente já tem por experiência aqui que é muito pouco provável que esse paciente nosso desse ambulatório específico vá responder esse tratamento. Então acho perfeita a abordagem. Olha, essa é a recomendação, mas isso isso não é uma receita, né? Que vai funcionar para para todos os pacientes. Satisfeito, professor Carlos? Perfeito. Ah, não, só, só em relação para finalizar, Fabio, como, é, como é que você vê a, a como é que você trabalha essa instrução pós-prescrição do, do que o medicamento pode trazer para esse para esse paciente em questão? Então é, isso não se é, você diz após uh, no retorno, né? Se o paciente não a, a pressão. Então é sempre importante a questão da fazer um retorno é, se vai titular a dose, né? Se o paciente tolera esse aumento da dose, sempre que possível é, é, o aluno a questão laboratorial, se é um paciente que pode ter uma variação importante de creatina então, assim, sempre importante o, o acompanhamento. O que o aluno fica um pouco agoniado é que às vezes eu, a gente faz, porque assim, na minha aula eu não falo dos medicamentos só aprovados no SUS, né, porque eu entendo que eu tenho que mostrar para o aluno de medicina o que tem aprovado no Brasil, porque a qualquer momento a Conitec pode aprovar que essa intervenção seja incorporada no, na atenção básica, né, então que o aluno às vezes fica um pouco agoniado, assim, principalmente tratamento de diabetes, que é compara, é um pouco mais assim difícil de você mexer muito, né? Porque a gente tem NPH, a gente tem metformina, glicazida, glibenclamida e insulina regular. E aí a gente mostra o que teria interessante, o aluno fica um pouco agoniado, mas o paciente não tem acesso, é difícil. Eu entendo que o, o paciente tem que saber o que tem. Ele tem que ele tem que é importante ele ter acesso à informação. Se vai conseguir ter acesso ou não, a gente, é uma outra discussão que é, a gente pode discutir, acho que em outro momento. Mas, sim, eu falo para nós, se tiver que fazer reajuste de dose, fazer a inserção de uma classe, é importante que esse paciente seja acompanhado para, pelo menos, avaliar se, se essas mudanças estão causando, não prejudicando a qualidade de vida do paciente, que seja tolerável essas mudanças, tá? Mas isso, Carlos, o que eu percebo é que eles discutem bastante quando eles estão sob a supervisão dos professores na atenção, porque eu não vou para o posto, né? São duas horas por semana a disciplina, mas isso eu percebo que tem muita discussão é, com, os com os professores que estão nas, uni na, nas unidades básicas de saúde. Então, eu tenho que dar um norte, eu tenho que falar assim, mas é a, a informação que a farmacologia deu, como eu posso aplicar junto quando eu estiver discutindo com, com, a, com o professor. Lá na unidade básica de saúde. Não, tá perfeito, então. É, obrigado e parabéns pela. Que eu foco bastante na, na atenção básica. Bom, perfeito, parabéns pela proposta aí da, da disciplina, que eu acho que é fantástica para esse, esse estágio aí do aluno. Obrigado. Obrigada. Muito obrigado, professor Carlos. Passo agora a palavra para o professor Roger Castilho, membro aqui da casa. Olá. É, eu vou mudar um pouco o foco aqui da, da arguição. Eu vou me ater mais à forma da, da, da sua prova prática, Fabio. Eu vou falar alguns comentários, vou deixar alguns comentários depois você uhum. fala. É, eu acho que as características do edital acabaram dificultando um pouco o seu trabalho né? e, e até o seu desempenho na aula prática. É, no edital, acho que faltou definir um tempo máximo para a sua apresentação então eu não sei se você é, desenvolveu bem ou não se poderia ter desenvolvido melhor porque não havia esse tempo máximo havia um tempo para a prova de 60 minutos enfim fica essa observação aí para o departamento a faculdade Sim. melhorar esse edital em próximos concursos da, da do departamento de medicina Translacional na área de farmacologia e é... E durante a sua apresentação, eu achei que acabou havendo um conflito uhum. entre você apresentar o protocolo de aula uhum. prática ou você apresentar porque o porquê da forma como você faz. Sim. Acho que você ficou preocupada muito em justificar a forma uhum. que você faz. Até no protocolo aqui, eu estava lendo, você fica justificando onde ele se insere na disciplina, no curso. Uhum. E eu esperava um pouco mais de explicar o protocolo, até porque eu não sou da área de farmacologia, eu entendo, mas não sou dessa área exatamente. Era esse o meu comentário. E quanto à sua apresentação aqui, que você nos deixou esse documento, eu olhando as referências aqui, eu fico em dúvida se os, se os, se os alunos teriam acesso a essas duas referências que você Sim. lista eles tiverem interesse, já que a gente está discutindo muito do aluno ir realmente sim, sim. as bases e as referências, eu não sei se ele vai conseguir, assim, prontamente, ele já vai desistir, né? Porque a primeira dificuldade, é, o aluno desiste, eu também desistiria, assim, porque você tem muitas outras demandas para se fazer. Assim. Sim. Eram esses meus comentários aqui para sua aula prática. Professor, muito obrigada, concordo. Então, sobre a referência, sim, é um, é um, é um caso que está disponível... Professor Salso até eu, eu, eu coloco no Classroom o caso original tá? e o livro de farmacoterapia tem na, na, na biblioteca. Então esse livro, na verdade é o livro casebook que eles falam. Na verdade eu não tirei informações desse para é, só o esqueleto. Então como o livro de farmacoterapêutica que eu uso bastante na parte teórica que tem disponível na, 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 na biblioteca. É um livro que foi escrito por farmacêuticos clínicos, então ele faz é, direcionamento. Então, a partir de um caso, com, o que, que eu tenho que sair desse caso para o farmacêutico? Né? Então, eu coloquei essa referência caso o aluno quisesse é, saber o o, como se faz ou como se treina o raciocínio terapêutico. Né? Então. É por isso que eu citei essas duas: o, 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 o caso clínico do professor Celso, que foi publicado, que está disponível de acesso livre, e, a, e a, o casebook da, de terapêutica. Tá? É, concordo que o edital, até, às vezes, para mim, ficou um pouco confuso, porque está até 60 minutos, e aí depois, ah, 60 minutos com a banca junto, falando, então você apresenta e depois a banca questiona. Então, eu concordo que muitas vezes o edital atrapalha, ingessa um pouco. É, que eu, até onde eu posso ir se era para eu resolver o caso se era, não era para resolver o caso mas eu entendi que a devido ao tempo que eu tinha eu, eu mostrei mais ou menos qual que é o raciocínio que eu chego até porque o caso ele tá no, é no meio do conteúdo teórico que a gente dá. Então, eu faço uma breve, a iniciação do conteúdo teórico e depois é, com três quatro horas de aposta dado três quatro horas de aula teórica em aulas diferentes esse caso é inserido. Meio. Então, eu quis mais, mais ou menos mostrar, mas talvez eu acho que eu não fui claro o suficiente, até em que momento que esse caso é inserido. E como a gente consegue chegar... Porque não adianta eu começar a aula falando do caso sem a gente ter dado o conteúdo teórico. Né? É, fazer o inverso, que eu sei que é possível você, a partir de um caso, sair as perguntas e a partir daí dar o conteúdo teórico. Mas eu concordo que posso ter ficado um pouco confuso se a minha forma de apresentar. Eu misturei um pouco a disciplina com o roteiro e não foi, talvez, uma apresentação é, de uma, uma aula dita prática, né? como pede o edital. Bom, meus comentários eram esses. Obrigado, Obrigada, professor. Excelente, professor Roja. Muito obrigado, Fabiola. É, de novo, eu acho que a, o edital para esse tipo de prova prática, esse edital é basicamente, em relação à prova prática, é mais para caso clínico, discussão, e realmente fica difícil a gente estar tá fazendo esse tipo de avaliação. Concordo com você, concordo com o Roger, e concordo que não é sua culpa. Tá? Eu acho que é uma, é uma coisa até para se pensar se realmente nos concursos de livre docência, para talvez não médicos, você não teria que fazer um tipo de prova prática com abordagem um pouquinho diferente ou talvez um pouco mais explicitado Sim. Acho que os comentários do Roger foram super pertinentes nesse sentido. E, de novo, isso é uma crítica construtiva para que a gente possa estar aprimorando o processo de avaliação. Nada Sim. mais do que isso. Tá? Uhum. É, uma coisa que eu queria dar é um depoimento do... Eu tenho acompanhado sua trajetória e, e vejo o quanto que você tem se dedicado a tentar inserir a farmacologia na graduação, especialmente no curso de medicina. E eu vejo essa busca, por exemplo, de você ir atrás do internato, de estar buscando essa interação com as áreas clínicas. Eu, de antemão, já te parabenizo, porque eu acho que não são todos que têm esse perfil proativo e com a visão de tentar trazer o aluno mais para próximo do seu departamento, da sua disciplina. Dito isto, eu gostei do seu material e queria fazer, na verdade, dois comentários rápidos. Primeiro, embora você pegou o caso lá do Celso. Ele, a medida de pressão está sendo feita de maneira supina. Lembrar que para diagnóstico e controle tem que ser posição sentada. Sim. E eu acho que essa é uma mensagem importante Sim. na hora de, acho que talvez mudar isso, porque inclusive os próprios alunos eles podem achar aí para fazer o diagnóstico tem que ser deitado. Então exatamente. tem que ser sentado, deitado em pé seria para avaliar a hipotensão postural, que logicamente é muito relevante aqui. A pergunta que eu ia te fazer é o seguinte. Eu vi que você está com uma estratégia bem interessante em relação ao a, caso clínico como um mote né, para você despertar afetividade e, com isso, ele conseguir reter mais o conhecimento. Você pensou em fazer avaliação pré e pós-teste nesses alunos? Você chegou a fazer? Chegou a pensar? Você acha que isso iria acrescentar alguma coisa ou não? Eu acho com certeza. Eu não, nunca fiz, tá? porque faz uns dois, três anos que eu estou. É, mas com certeza seria importante isso, porque fica muitas vezes eu com dois, três alunos falando, numa sala que a gente divide em turma A e B, então, três, quatro alunos que fazem, então, a maioria, e eles falam, professora, eu não vou mentir, eu não fiz, então, eu deixo no primeiro dia de aula para ficar duas a três semanas para eles terem tempo, e a maioria não faz, então, com certeza seria importante fazer a avaliação. Não tem, não tem Eu como. acho que talvez essa possa ser uma estratégia até para incrementar o seu rendimento e o aprendizado. E sim. como você está muito dedicada, é, isso talvez não vai dar tanto trabalho para você, sim. entendeu? E talvez até trabalhar, dependendo com turmas maiores, com esquema de clicas ou Kahoot, alguma coisa sim, assim. Sim. Você sabe que tem várias estratégias nesse sentido. Exato. Mas qual tem sido o feedback dos alunos em relação a esse tipo de atividade? Olha, eles, é, por muito tempo, a gente está parado o processo de avaliação nosso, dos docentes, né? Então, até, acho que até 2018, 2018 acho que a pandemia parou. Então, eu não sei muito bem como ficou daqui para frente. Mas os alunos que eu recebo retorno por e-mail, os alunos que, quando eu finalizo a minha parte, eles muitos agradecem. Professora, obrigada. É, acho que é difícil, é extenso, eu, eles falam, eu preciso estudar mais, então os que são mais participativos, que é o que conversam mais comigo, eles gostam. Eles acham que é difícil minha aula. Eles muitas vezes eles se perdem um pouco, porque eu, eu mudei bastante. Eu, antes eu falava da fisio, fisiopato, eu acho que não compete a mim. Eu acho que tem que ser um conheci... óbvio que eu tenho que retomar alguma coisa, mas se não eu vou ficar dando aula de fisiologia, fisiopatologia, farmacologia, e então eles reclamam disso, que eles gostariam que tivesse mais aula de físio. Só que com duas horas teóricas e eu tentando aplicar a importância, eu falo assim: gente, me desculpa, eu ajudo vocês, eu posso ajudar com é, estudo dirigido da física e fisiopatia, que vocês tiveram no terceiro ano, mas eu não tenho condições de voltar ao conteúdo. Então eles acham que é difícil e eles ficam muito perdidos. Por isso que eu passei a fazer um estudo dirigido com essa tabela. O que, que da farmacologia, por mais que você só ouça a minha aula para estudar para a prova, o que, que você precisa tirar de da minha aula, da minha, da minha gravação? Perfeito. Perfeito. Eu acho que uma sugestão que eu te dou é levar esse seu depoimento para a coordenadoria de graduação. Até como uma forma de tentar aproximar o ciclo básico, você faz isso super bem, mas talvez a gente conversar mais com eles, que é um desafio perene que a gente sabe, mas dá para conversar bastante, o pessoal do básico Sim. aqui é extremamente engajado. E eu acho que eles estão dispostos a estar cada vez mais contribuindo para estar melhorando essa capilaridade no curso, essa coisa mais horizontal. Perfeito, muito bom. Eu vou pedir, então, licença agora, Fabíola. A gente vai fazer a discussão em portas fechadas aqui com a banca a respeito da, dessa atividade, também em relação à prova de títulos. E aí eu acho que às 11 horas eu acredito que a gente deva já estar tá terminando isso para que podemos iniciar a prova didática. Pode ser? Está então, muito bom. Thank you

Então, bom dia novamente a todos e a todas. Vamos prosseguir com o concurso de livre docência do Departamento de Medicina Translacional e a candidata Fabíola Iglesias vai dar então origem à sua prova, vai dar início à sua prova didática, que cujo tema é tratamento farmacológico da hipertensão arterial diuréticos. A candidata tem 50 a 60 minutos aí para fazer a sua apresentação. Uh, então, bom dia a todos novamente. Meu nome é a professora Fabíola, sou do departamento de medicina translacional da área de farmacologia. E o tema da aula de hoje, dando continuidade ao tratamento farmacológico da hipertensão arterial, o enfoque da aula de hoje será sobre diuréticos. Como uma introdução, antes de falar dos objetivos da aula de hoje, é. Várias são as classes de antihipertensivos que podem ser usados para iniciar o tratamento da, da hipertensão. Então, dependendo da literatura que vocês peguem, é, nove classes, dez, isso vai depender da, da literatura. Eu particularmente gosto de dividir, por exemplo, o antagonista do receptor de aldosterona como uma classe importante a ser discutida, devido ao protagonismo que a aldosterona tem no sistema cardiovascular e o protagonismo que o seu bloqueio pode é, interferir é dentro, a gente fala um pouco do contexto na onde o antagonista de aldosterona pode ser usado no tratamento farmacológico da hipertensão né? nunca como monoterapia mas geralmente associado então por conta disso que eu dividi é, o antagonista de aldosterona como sendo uma classe importante a ser é, destacada porém ela também pode ser ela colocada ou Ministrada no, na aula de poupadores de potássio. Né? É, da classe 7 a 10, ela já, como eu já disse na, no período da manhã, ela geralmente é ministrada no segundo ano da medicina, mas sempre que pertinente, sempre que necessário, a gente volta a falar dessas classes no, no tratamento farmacológico. É, de uma maneira simplista, todas as classes reduzem a pressão. Seja por reduzir a resistência vascular periférica, seja por interferir no débito cardíaco ou ambos processos. Porém, devido às evidências, devido às características individuais do paciente, a gente sabe que nem todas são atualmente consideradas preferenciais para iniciar esse tratamento. Existe uma certa preferência, uma certa é, vantagem de algumas classes frente às outras. Eu também gosto de colocar um contexto histórico do tratamento das classes farmacológicas, de quando surgiu. Essa é uma linha do tempo que é, mostra as aprovações pela agência regulatória americana. Tá? Então, vocês podem ver que vasodilatador direto, simpatolítico periférico é o que existia até a década de 50. Depois surgiram os diuréticos tiazídicos na década de 50 e 60. É, inibidores da ECA na década de 80, os bloqueadores AT1 na década de 90, depois em 2007 os inibidores diretos de renina. Então por que é importante esse conhecimento do primeiro representante que foi aprovado na clínica para o aluno ter uma ideia de que como os estudos clínicos foram delineados baseado no seu contexto histórico. Gostaria também de deixar claro que essa linha do tempo está incompleta, por quê? Porque essa linha mostra o primeiro representante que foi aprovado. Então eu dou um exemplo aqui, o prazosin, que foi aprovado no final da década de 70, e mais à frente, outro bloqueador do receptor alfa foi aprovado, a doxazosina, com uma vantagem farmacocinética em relação ao prazosin. Devido aos estudos que mostraram, por exemplo, que paciente que fazia uso de doxazosina no grupo que fazia uso teve maior incidência de insuficiência cardíaca ou infarto não fatal, a indústria farmacêutica desenvolveu formas farmacêuticas com de liberação modificada, justamente para tentar contrabalancear esse efeito indesejado. Então, por conta disso, é importante na respectiva aula teórica abordar essas diferenças dentro da mesma classe. Um outro exemplo que eu gosto de dar é a nifedipina, que foi introduzida na clínica na década de 80, que apresenta uma meia vida curta que apresenta a maior incidência de taquicardia reflexa, sendo, portanto, apresentando baixa tolerabilidade. Outras formas farmacêuticas da nifedipina foram desenvolvidas para tentar amenizar esses efeitos indesejáveis, assim como outros bloqueadores de hidropiridínicos, como a anlodipina, foi desenvolvido porque tem uma meia-vida mais longa. Esses alguns estudos que marcaram o tratamento da hipertensão, então essa é uma linha do tempo que foi, começa em 1967 e vai aqui até 2015. E o que, que esses estudos, esses principais estudos, obviamente que existem outros, é, quais são os questionamentos que esses estudos levantaram para tentar responder algumas perguntas importantes no tratamento da hipertensão? A hipertensão severa é tratável? Então, o que, que se tinha na época? Hidrocloro, reserpina e hidralazina em relação ao placebo. Reduzir a pressão arterial em doses é benéfico? Por que alfa os alfa-bloqueadores deixaram de ser primeira escolha? Bloqueador de hidropiridínico mais inibidor na ECA é melhor do que beta-bloqueador mais tiasídico para o controle pressórico? Para reduzir a progressão da doença renal crônica, qual classe é melhor? Inibidor da ECA, beta-bloqueador ou de hidropiridínico? Inibidor da ECO de hidropiridínico é superior em relação à clortalidona para reduzir desfecho cardiovascular? Existe diferença entre inibidor da eca e hidroclorotiazida em reduzir desfecho cardiovascular? Por que os betas bloqueadores deixaram de ser classe de primeira escolha no tratamento da hipertensão? Existe diferença de tolerabilidade entre as diferentes formas farmacêuticas? Qual terapia de combinação em pessoas com hipertensão e diabetes? Benazepril com anodipina ou benazepril com hidroclorotiazida? Qual meta pressórica ideal para paciente hipertenso diabético? Qual classe de medicamento para paciente diabético com macroabominura seria interessante ou seria mais tolerável? Então, esses foram alguns dos questionamentos que surgiram ao longo dessa linha do tempo. E por conta disso, que a gente já disse no, no início do curso, para o aluno entender o porquê que. Eu foco principalmente nessas quatro classes, que são consideradas classes é, iniciais, ou classes interessantes, em relação às outras, não que as outras não possam ser usadas, para iniciar o tratamento de monoterapia, terapia dupla ou terapia tripla. Também abordo, nas aulas correspondentes, apesar do beta-bloqueador já ter sido ministrado no segundo ano. Em que contexto que seria interessante, e aí a gente volta a falar algumas vantagens e desvantagens, para que o aluno possa relembrar os conceitos vistos no segundo ano. Então, até o momento, a gente já falou dessas três primeiras classes, e a aula de hoje, a abordagem será sobre diuréticos tiazídicos. Em relação aos objetivos da aula, os primeiros 50, 60 minutos vão ser é, gastos para falar do local de ação dos diuréticos tiazídicos e de alça da farmacodinâmica e farmacocinética dos diuréticos tiazídicos, e a gente vai entender o porquê que eu vou focar nos diuréticos tiazídicos, os principais efeitos adversos e as vantagens e desvantagens dos diuréticos tiazídicos em relação às outras classes consideradas preferenciais para iniciar esse tratamento. Na segunda parte, a gente vai falar dos diuréticos poupadores de potássio disponíveis no Brasil, como a milorida e a sua farmacodinâmica e farmacocinética, os principais efeitos adversos e os principais usos clínicos. Em relação à classificação de diurético, o que a gente pode falar de um primeiro momento é que é uma classe extremamente heterogênea. Porém, algumas generalizações podem ser feitas. Com exceção da classe 5 e da classe 6, todas as outras classes produzem, vão produzir um efeito natriurético. E por que, que isso acontece? Isso acontece porque essas classes vão inibir em diferentes locais do néfron a reabsorção de sódio. Uma outra generalização que a gente pode fazer, com exceção da espironolactona, que é um diurético poupador de potássio, é que todas as outras classes atuam, vão atingir o seu local de ação pelo processo de secreção tubular. E o processo de secreção tubular vai acontecer principalmente nas regiões proximais do túbulo proximal. A lactona que a gente vai falar na segunda parte da aula, eu já adianto aqui, ela atinge a circulação pelas suas características físico químicas por ser uma, uma molécula altamente lipossolúvel, e o seu receptor se encontrar no meio intracelular. Por conta disso... Ah, é, o enfoque da, da aula de, de diuréticos no contexto da hipertensão será focado principalmente na classe 2, na, na classe 3 e na classe 4. Por quê? Porque as outras classes são usadas em outras indicações clínicas. E, portanto, não abordaremos na aula de hoje. Em relação às duas classes que eu vou focar no primeiro momento dessa parte da aula, é importante a gente ter uma. Uma visão dos principais locais de ação dela. Então, o diurético de alça atua principalmente na região cortical do ramo ascendente da alça de Henle, enquanto, enquanto que os diuréticos tiasíticos vão atuar numa região mais distal, que é no ducto convoluto distal, ducto contorcido distal, ou simplesmente túbulo distal. Depende da literatura que vocês forem usar, essas denominações podem diferir é, dependendo do, do livro. Primeiramente, para falar em relação ao mecanismo de ação dos diuréticos de alças, eu vou fazer uma breve introdução sobre a fisiologia, para depois a gente entender melhor quais são as consequências do bloqueio desse transportador nessa região. Então, uma, um aspecto importante para ter em mente é que a concentração intracelular de sódio se mantém baixa ao longo de todo o néfron, por quê? Porque existe a presença da bomba de sódio e potássio ATPase presente na membrana basolateral fazendo com que essa concentração se mantenha baixa. E isso vai facilitar a reabsorção de sódio. Um outro aspecto interessante nessa região do néfron é que existem canais de potássio presentes na membrana tubular, fazendo com que haja uma reciclagem de potássio. Um outro aspecto interessante é que a voltagem na membrana tubular nessa região é mais positiva, favorecendo assim a reabsorção de cálcio e magnésio, além de cátions monovalentes como o próprio sódio, o potássio e outros cátions. A partir do momento que é, eu administro um diurético de alça, ele deve ser secretado aqui nessa região e atingir essa região aqui. Então esse diurético de alça ele vai inibir o cotransportador sódio potássio cloro, principalmente na região do cloro, fazendo com que todo esse processo fisiológico seja alterado. Então, ao eu inibir a reabsorção de sódio, o que, que vai acontecer? Mais sódio será entregue para regiões distais, que é a região do ducto do túbulo distal e do ducto coletor. Eu vou aumentar o fluxo luminal Além disso, devido à alteração na voltagem aqui, o diurético de alça vai facilitar a excreção urinária de cálcio e magnésio. Já em relação ao mecanismo de ação dos diuréticos tiazídicos, ele atua numa porção mais distal no túbulo convoluto distal, e nessa região na membrana tubular, além do cotransportador sódio-cloro, existe também outros transportadores de sódio, como os canais de sódio epiteliais, os ENAC, assim como o antiporte sódio-hidrogênio. Essa, essa região caracteriza-se, diferentemente do ramo ascendente da alça de REN, por ter uma voltagem da membrana tubular mais negativa, e essa maior negatividade vai facilitar a secreção de potássio, por exemplo. Uma outra particularidade dessa região é que existe uma grande quantidade de bomba de sódio-cálcio e que também vai favorecer a reabsorção de cálcio nessa região. Bom, na presença de diurético tiazídico, que é um inibidor desse cotransportador, algumas alterações vão acontecer. Primeiro, eu vou entregar mais sódio para a região de, do ducto coletor. Eu vou aumentar o fluxo luminal nessa região e a gente vai entender por que mais para frente, eu estou dando um pouco de destaque nessa maior entrega para as regiões distais. Um outro aspecto interessante que diferencia o diurético tiazídico do de alça, além do seu local de ação, é que, diferentemente do diurético de alça, que aumenta a excreção urinária de cálcio e magnésio, o diurético tiazídico vai aumentar a reabsorção de cálcio. Bom, baseado no mecanismo de ação, se eu colocar num gráfico da fração excretada de sódio e a concentração de diurético atingida na porção luminal, a primeira é, conclusão que eu chego é que a eficácia natriurética dos diuréticos, dos diuréticos de alça desculpa, é significativamente maior do que os diuréticos chasídicos. E por conta disso, os diuréticos de alça tem maior potência diurética. Uma outra diferença é que o efeito antipertensivo dos diuréticos chazídicos é mais duradouro, e a gente vai entender o porquê mais para frente. Devido a isso, o uso de diurético de alça ele, ele é prioritário em situações clínicas que há retenção de sódio e água, como por exemplo na insuficiência renal e situações de edema, por exemplo na insuficiência cardíaca. Congestiva, insuficiência cardíaca aguda e crônica. Daqui para frente, o enfoque da aula, portanto, devido a essa primeira diferença do diurético de alce e o porquê que ele não constitui primeira escolha para iniciar o tratamento antipertensivo, a não ser que tenha indicações importantes, será o enfoque dos diuréticos tiazídicos é, no, no contexto da hipertensão. No Brasil, a gente tem três diuréticos tiazídicos disponíveis: a hidroclorotiazida, a clortalidona e a indapamida. Como vocês podem ver, a hidroclorotiazida é um dos diuréticos mais antigos, ela apresenta o núcleo benzotiazidina, diferentemente dos outros. Todos os outros diuréticos tiazídicos apresentam um grupo sulfonamida livre, não substituído. Esse grupo sulfonamida é importante para produzir inibição da anidrase carbônica, porém, não é essa inibição da anidrase carbônica que, aparentemente, é a, a, que faz com que ele tenha um efeito antipertensivo duradouro. Tá? É, os diuréticos tiazídicos, muitas, muitos livros, muitas diretrizes, tão é, diferenciam, não vamos tratar classificação de diurético tiazídico como sendo tudo a mesma coisa, isso tem um motivo que a gente vai falar mais para frente. Existem diferenças importantes de farmacocinética e de eficácia entre os diuréticos tiazídicos. Tá? Porém, para facilitar minha fala ao longo da aula, eu vou simplesmente continuar falando dos diuréticos tiazídicos mesmo sabendo que existem diferenças importantes entre eles. E por que, que eu resolvi continuar falando diurético tiazídico como se todos fossem a mesma coisa? Porque eles atuam. No mesmo local de ação, que é inibindo o cotransportador sódio-cloro. Quando a gente acha que não tem mais o que se falar de diurético tiazídico, a gente se depara com essa revisão publicada esse ano, mostrando um pouco da história dos diuréticos tiazídicos no contexto da hipertensão. Então, na década de 50, a hidrocloro foi desenvolvida, mais à frente, ela passou a ser testada em estudos clínicos, e a aprovação da clortalidona. O combo hidroclorotiazida triantereno, que é um poupador de potássio não disponível do Brasil, foi aprovado. E no final da década de 60, a aprovação da indapamida. Na década de 70, começaram os estudos multicêntricos mostrando benefícios do desfecho cardiovascular da clortalidona. E, a partir da década de 80 e mais intensamente na década de 90, Estudos clínicos usando baixas doses de diuréticos tiazídicos no tratamento da hipertensão. Enalapril e hidrocloro combo foi aprovado. E aí, na década de 90, como já dito, passou-se a utilizar clortalidona na, na dose de 12,5 a 25 miligramas. Hidrocloro 25 a 50, como é, administração diária ou administração dupla. Em 2000, benefício da clortalidona em vários desfechos, comparando outras classes. Alguns estudos mostrando que a hidrocloro em baixa dose, que, que eles consideraram baixa dose, 12,5 miligramas, não mostrou benefício. A indapamida mostrou benefício em três estudos. Em 2010, algumas diretrizes passaram a orientar a mudança de tiazídico. Ou seja, se for para iniciar o tratamento... Devemos talvez, baseado no que se tem de evidência, dar preferência para clortalidona ou indapamida em relação à hidroclorotiazida. A gente sabe que em relação ao mecanismo de ação dos diuréticos como anti existem existe mecanismos que acontecem a curto prazo e a longo prazo. Esse foi um estudo que foi realizado na década de 70 com pacientes hipertensos Tratados com hidrocloro 50mg de 12 em 12 horas. Os pacientes foram convidados a suspender a medicação antipertensiva num período de uma semana, num período de washout de uma semana, e a partir daí, todos eles receberam hidrocloro nessa dose. Então, no primeiro, é, aqui o placebo eles consideram o pré-tratamento. Tá? Então, vocês podem ver que em relação à pressão arterial, sim existe uma queda significativa da pressão em relação ao início do tratamento e que essa queda se mantém ao longo de todo o tratamento. O estudo foi acompanhado por nove meses. O volume plasmático se reduz significativamente em relação ao pré-tratamento, porém, a longo prazo não os autores não observaram diferença significativa em relação ao pré-tratamento. Vejam que interessante. A curto prazo, a gente vê uma redução do fluxo renal, e essa redução, apesar de não significativa, apesar dessa tendência, muito provavelmente é devido ao aumento da, da resistência vascular do leito renal. Curiosamente, eles viram que, a longo prazo, a resistência vascular renal se manteve reduzida, houve um aumento do fluxo em relação... O início do tratamento. Um outro achado interessante é que a concentração de renina plasmática aumentou, e essa, esse aumento se manteve durante todo o tratamento. Também vi, eles viram um aumento da concentração de ácido vanil-mandélico, porém, não se, que é um marcador da atividade simpática, né, um metabólito das catecolaminas, porém, esse aumento não se manteve como se manteve o da renina a partir daí a gente já pode fazer alguma consideração interessante de que eu se eu associar duas classes de antipertensivos, sendo que uma delas contrabalanceie esses mecanismos contrarregulatórios, passa a ser interessante, por exemplo, eu administrar um diurético tiazídico com o um inibidor da enzima conversora ou um bloqueador do receptor de angiotensina. Também é racional, por exemplo, eu associar um diurético tiazídico com um beta bloqueador porque vai me causar efeito sinérgico, já que são duas classes com mecanismos de ação diferentes, e que vai bloquear esse mecanismo contrarregulatório. Muito se pensava que esse efeito antipertensivo a longo prazo era devido ao processo na triurete e, consequentemente, redução é, do débito cardíaco, porém, esse estudo mostrou que a concentração urinária de sódio não diferiu em relação ao pré-tratamento. Mostrando mais uma vez que, a longo prazo, não é o efeito natriurético principal responsável é, pelo efeito antipertensivo. Se a gente for fazer uma, um resumo das principais alterações, então, nas primeiras semanas: uma redução da pressão arterial, um aumento da resistência vascular periférica, da, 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 da resistência vascular renal, mas outros leitos também podem aumentar a resistência, muito provavelmente devido a esses mecanismos de compensação, que acontece com o uso como monoterapia de diurético, diurético, uma redução do volume plasmático, uma redução do débito cardíaco. Porém, a longo prazo essa, essa pressão continuou reduzida, com uma redução da resistência vascular, e porém mesmo com os níveis de renina plasmática se mantendo elevados. Apesar desse estudo não ter feito essa análise, isso é um, uma modificação que eu fiz dessa tabela. A interrupção abrupta, abrupta de diurético, principalmente um diurético com meia-vida curta, pode levar a mecanismos é, não muito desejáveis, talvez esse aumento gradual da pressão, por exemplo, num certo momento, que depois se estabiliza. Bom, Fabiola, se a natriurese, consequentemente, a redução do débito, não é a principal responsável pela redução a longo prazo. Dos níveis pressóricos, então o que, que pode ser? Então, vários estudos vêm tentando entender: estudos de pesquisa básica, in vitro e in vivo, mostrando que clortalidone dapamida inibe a anidrase carbônica devido à presença do grupo sulfonamida livre, e que talvez a anidrase carbônica leve, eles viram um relaxamento dependente do endotério. Outros estudos mostram que a hidrocloro pode ativar canais de potássio, levando à hiperpolarização da célula. Clortalidona e indapamida, no mesmo estudo, o pessoal viu aumento do fluxo sanguíneo renal levam, devido à maior excreção urinária de prostaglandina E2. A indapamida pode, é, pode atuar como antagonista do receptor de cálcio e melhorar a função endotelial, porque ela pode ser, atuar como um scavenger de espécies reativas de oxigênio. Clortalidona e hidro, hidroclorotiazida pode inibir a expressão e a atividade da roquinase. E clortalidona e dapamida foi visto que podem melhorar a função endotelial. Então, essas são algumas hipóteses, apesar da a gente não saber ao certo, este é o mecanismo que faz com que é, justifique o porquê desse efeito a longo prazo dos diuréticos chazídicos é, como Bom, agora eu vou falar um pouco dos aspectos farmacocinéticos. Então, no Brasil, o, o diurético que tem menor meia-vida vi, meia é a hidroclorotiazida. Apesar dessa meia-vida curta, é, ela é administrada uma vez ao dia. Portanto, sua suposta desvantagem farmacocinética é, não se aplica no, no seu efeito farmacodinâmico. Tá? Todos os diuréticos têm alta ligação à proteína plasmática, que faz com que eles não sejam filtrados, mas sim secretados. No Brasil, temos 25 e 50 miligramas na forma de comprimido. Por sua vez, a clortalidona é o diurético tiazídico que apresenta maior meia-vida, e isso muito devido ao fato dela ter uma, um volume de distribuição elevado. A clortalidona, ela se acumula nas hemácias, porque ela tem uma alta afinidade pela, pela anidrase carbônica, e, portanto, as hemácias acabam sendo um reservatório de clortalidona, liberando a clortalidona de maneira lenta e contínua para o plasma. Ela pode ser apresentada na forma de comprimido nessas doses. E a indapamida, eu diria que é um intermediário entre a hidroclória e a clortalidona, ela tem uma meia-vida de 16 horas, porém a duração de ação sua é maior, é longa. Ela também se distribui na emassa, menos que a clortalidona, e ela tá, é apresentada em duas formas farmacêuticas, um comprimido de revestido de liberação prolongada e na forma de hidraja, que é uma forma farmacêutica de liberação imediata. Uma outra conclusão que a gente pode tirar é que, se eu pegar a potência antipertensiva, ou seja, qual que é a dose necessária para produzir reduções da pressão sistólica de consultório, o pessoal viu que a endapamida é mais potente em relação à clortalidona e à hidroclorotiazida. Esse é um gráfico que eu acho bem ilustrativo, mostrando a administração de clortalidona em voluntários sadios. Vejam aqui a curva de cima, é a concentração de clortalidona é, no sangue total. Então, devido à sua distribuição, ela se acumula mais no sangue total em relação ao plasma. Então, esse foi um estudo realizado por cat voluntários sadios recebendo por 14 dias a clortalidona. E aqui, a concentração urinária que se manteve constante ao longo de todo o tratamento. A partir do momento que essa clortalidona foi. É, foi seu tratamento foi suspenso, vejam que interessante, há uma queda. Da pressão do sangue total e na concentração plasmática, assim como uma queda na concentração urinária. Porém, essa queda é tênue, é gradual, porque a sua meia-vida é longa. E mesmo sendo uma queda tênue e gradual, são concentrações plasmáticas clinicamente relevantes. E por que, que eu estou destacando esse aspecto? Porque, caso o paciente esqueça de tomar uma dose, caso o paciente esqueça de ter, vamos dizer, renovado a sua receita, medicamentos que têm meia-vida longa, o prejuízo da suspensão da dose é muito menor se eu comparar, por exemplo, com medicamento de meia-vida curta, como a hidroclorotiazida. O efeito pós-tratamento vai ser mais suave. Mas, Fabiola. Tudo bem, você mostrou possíveis diferenças farmacodinâmicas, possíveis diferenças farmacocinéticas, mas isso tem alguma evidência clínica que isso possa causar alterações na, no controle? Pelo menos esse estudo mostrou no controle ambulatorial da pressão de 24 horas e na pressão de consultório? Então, esse é um estudo, um estudo randomizado, monocêntrico, monossego, 30 participantes, com duração de 8 semanas. Pacientes hipertensos virgens de tratamento e foram alocados para receber hidrocloro, 25 miligramas, e clortalidona 12,5. E a dose máxima atingida foi na quarta semana, a não ser aqueles pacientes que não é, apresentaram hipotensão artostática ou uma PA menor que 110 por 60. E o desfecho avaliado nesse estudo foi a pressão ambulatorial de 24 horas e a pressão de consultório. Não teve diferença significativa na, nas, nas características basais, então a pressão sistólica e diastólica. Os níveis séricos de potássio também não diferiram entre os grupos. A única alteração foi no índice de massa corpórea da clortalidona, significativamente menor em relação ao hidrocloro. Bom, Veja que interessante né? a variação da pressão sistólica, aqui a média, aqui a pressão no período de vigília e aqui a pressão noturna. Veja que o grupo que recebeu clortalidona, a queda da pressão sistólica foi significativamente menor, maior em relação à hidroclorotiazida. E isso, provavelmente, essa alteração no período noturno repercutiu numa maior queda na média da, é, do grupo que recebeu clortalidona. E não, os autores não observaram diferenças significativas é, durante o período de vigília. Se a gente pegar a variação da pressão sistólica durante as oito semanas, vejam que interessante também. Em vários períodos do dia, os níveis pressóricos se mantiveram mais reduzidos com o grupo clortalidona em relação ao grupo hidrocloro. Essa é uma meta-análise que avaliou, que incluiu três estudos randomizados, mostrando também uma aparente vantagem é, na, na, no grupo clortalidona. Então, a clortalidona se mostrou mais potente em reduzir a pressão sistólica em relação ao hidrocloro. Deixando claro que esse estudo avaliou somente a pressão sistólica de consultório e não avaliou a pressão arterial durante 24 horas. Esses três estudos que foram incluídos nessa revisão. Fabiola, essa diferença de queda dos níveis pressóricos repercute em outro melhoria de outros desfechos? Então essa é uma meta-análise que incluiu nove estudos que comparou a hidroclória e a clortalidona em evento cardiovascular. Então novamente, aparentemente, a clortalidona se mostrou mais eficaz em reduzir eventos cardiovasculares em relação à hidroclorotiazida. Sobre a indapamida, muitos poucos estudos comparando indapamida com clortalidona. Maioria dos estudos compara indapamida com hidroclorotiazida, mas esse é um estudo que avaliou em pacientes hipertensos a, o efeito da indapamida durante 24 horas. No início do tratamento e três meses após, como vocês podem ver, a pressão se manteve reduzida é, em relação ao pré-tratamento, tanto no início como três meses após, tanto a pressão sistólica como a pressão diastólica. Essa é uma meta-análise que, que avaliou, a, comparou a endapamida, estudos que compararam indapamida com hidroclorotiazida. É, incluiu 10 estudos, sendo 7 estudos duplo-cego, 776 pacientes. Vejam que esse estudo, ele separou em dose equivalente, que eles consideram 25mg contra 2,5, dose maior de hidrocloro, 25 contra 1,5, e estudos que usaram dose de indapamida maior em relação a hidrocloro. Mesmo O efeito global, a gente pode ver também que a, a indapamida foi mais potente reduzir a pressão sistólica. E aqui os autores fazem uma reflexão de que talvez essa maior eficácia antipertensiva da indapamida seja subrepresentada ou subnotificada, porque grande parte dos estudos que foram incluídos usaram uma dose maior de hidroclorotiazida é, em relação à indapamida. Fabiana, em relação ao desfecho cardiovascular da indapamida, existe evidências? Então, esse é um estudo randomizado, multicêntrico, que quatro grupos paralelos, duplo cego, a, pacientes foram acompanhados por seis meses, e os participantes tinham hipertrofia ventricular esquerda. Compararam indapamida com enalapril, indapamida com hidrocloro, indapamida com atenolol e indapamida com é, nifedipina. Para facilitar a visualização de vocês, eu coloquei na forma de gráfico todos os tratamentos, todos os grupos. É, os tratamentos foram é, eficazes para reduzir tanto a pressão sistólica quanto a pressão diastólica. Nesse estudo, eles não dif mostraram diferença entre um grupo sobre o outro em relação ao desfecho pressão. Porém, com exceção da hidrocloro, eles viram que, em dapamida, nifedipina, enalapril e atenolol Reduziu significativamente o índice da massa ventricular em esquerda é, em, relação, é, pré mostram, em, DAPAMIDA, em relação ao pré-tratamento. Outros estudos mostram endapamida em relação a inibidor da ECA, outros estudos mostram também hidrocloro como, como melhorando o desfecho, porém. É, existem alguns, os defensores da hidrocloro e os contra a hidrocloro, então dizem, vamos tomar cuidado ao analisar os estudos, porque a gente tem que avaliar sempre a dose que foi utilizada. Portanto, a primeira mensagem que eu deixo é, existem diferenças importantes em termos de eficácia, duração de ação entre os diuréticos tiazídicos, e, portanto, os tiazídicos não devem ser tratados como se fosse uma classe homogênea. Em relação aos efeitos adversos, existem os efeitos adversos comuns da classe, os efeitos adversos relacionados ao seu mecanismo de ação principal, ao seu local de ação. Então, todos os diuréticos reduzem, podem reduzir os níveis séricos de potássio. Todos os tiasídicos podem aumentar os níveis séricos de ácido úrico, podem reduzir os níveis séricos de sódio. E devido à sua maior evidência de que o diurético tiazídico aumenta a reabsorção de cálcio, sim, é um efeito, vamos dizer, comum da classe. Sempre tomar cuidado com a avaliação da função renal, principalmente pacientes em uso de substâncias nefrotóxicas, por exemplo, porque principalmente com a hidroclória clortalidona, que são os diuréticos mais usados nos estudos, existem evidências que, pelo menos, num primeiro momento. Pode haver um aumento dessa creatinina e devemos sim tomar cuidado com a função renal. Por sua vez, as análises independentes, essas referências que eu coloco aqui, algumas evidências mostram, não compararam endapamida com os outros, mas foram os estudos que usaram dapamida. As evidências mostram que a curto e a longo prazo, a endapamida parece não alterar essa, essa creatinina, mas obviamente mais evidências de é, comparação direta precisariam, para é, a gente, pra gente poder afirmar realmente se a indapamida tem um efeito mais interessante nessa, nesse aspecto laboratorial. Por que hipocalemia? Tanto o diurético de alça quanto o diurético tiazídico podem levar a maior secreção de potássio. Por quê? Dois, eu destaco aqui dois mecanismos. Né? A maior entrega de estal de sódio, e o aumento compensatório da aldosterona. Bom, se a gente for voltar lá ao produto coletor, a gente sabe que é uma região que tem alta expressão de canais de sódio epitelial. Tá? É uma região que a membrana tubular é mais negativa, então isso facilita a secreção. Então, ao eu aumentar a maior entrega luminal de sódio, vai ter um aumento da condutância inicial, fazendo com que eu facilite a secreção de potássio. Um outra mecanismo de ação é a aldosterona, que atuando no receptor MR, vai aumentar a expressão de ENAC da bomba de sódio e potássio ATPase, fazendo com que haja maior reabsorção de sódio e, portanto, favorecendo assim a secreção de potássio. Por que aumento dos níveis séricos de ácido úrico? Então, a gente sabe que o urato, a forma ionizada, ele pode passar por um processo de filtração glomerular, assim como um processo de secreção tubular, como eu já disse no começo da aula. O processo de secreção tubular acontece porque o urato é, tem afinidade pelos transportadores de ânion orgânico. Assim como o urato, os tiazídicos também têm afinidade por esse transportador. Então, vai haver uma competição entre urato e tiazídico. Então, parte é filtrada, parte secretada, e parte do urato pode ser reabsorvido pelo transportador uratium. E eu já falo mais para frente porque que eu estou destacando o uratium. Então, esse é o principal mecanismo aceito pelo qual o diurético tiazídico pode levar ao aumento dos níveis séricos de urato. Falei bastante no começo da aula da importância de, de se encontrar a dose, uma dose que tenha eficácia antipertensiva, sem, entretanto, aumentar a incidência de efeito adverso. Porque no começo do, dos estudos com diuréticos tiazídicos, o pessoal achava que aumentando a dose indefinitivamente eu poderia aumentar a eficácia antipertensiva. Então a gente sabe que existe uma faixa de dose que é responsável por essa queda da pressão, e a primeira mensagem que eu deixo para o aluno é: não adianta, então, se já está na dose máxima, aumentar a dose, porque você não vai ter maiores benefícios, porém, existe sim uma associação com efeito adverso. Esse é um estudo que mostrou a variação de potássio frente ao uso de Três diuréticos tiazídicos e a variação de urato. Vejam, se a gente pegar a dose comumente utilizada na clínica, da hidroclória clortalidona, eu vou destacar esses dois, que é o que tem no Brasil. Mesmo na dose terapêutica, a gente pode, sim, ter variações séricas de potássio. Mesmo se aplica o urato. Então, se a gente pegar essa faixa de doses aqui, sim, pode haver aumento sérico de urato. O que, que isso significa? Qual que é o cuidado que eu tenho que ter? Então, essa é uma meta-análise que incluiu é, 10 mil participantes e avaliou o risco relativo de gota com fármaco antipertensivo. Vejam que interessante. Losartan. Por que que Losartan está separado dos los losartan Porque tem evidência, por isso que eu destaquei o urate, que Losartan inibe o uratium. Ao eu inibir o uratium, eu favoreço a excreção urinária de urato. Isso não é um efeito da classe, é uma propriedade do Losartan, e o Losartan pode diminuir esse risco de gota. Por sua vez, diurético aumenta significativamente esse risco. Então a primeira a, a outra mensagem que eu quero deixar é Apesar de diurético estar entre as primeiras opções de tratamento, se o paciente tiver histórico de gota ou se esses níveis séricos de ácido úrico não forem desejados, diurético não deve ou não é uma classe interessante para iniciar o tratamento como monoterapia ou terapia associada. E os efeitos adversos dos tiasídicos não relacionados diretamente. Ao mecanismo de ação principal, ou ao local de ação dele. Aqui eu foco nas alterações metabólicas. Então, essa é uma meta-análise recente que é, avaliou ah, o efeito das diferentes classes de antipertensivos no risco de incidência de novos casos de diabetes mellitus tipo 2. Obviamente, eu vou destacar mais participantes com diagnóstico de diabetes ou estudos que foram conduzidos em pacientes com diabetes foram excluídos. Então, a gente avalia aqui em relação ao placebo que inibidor da ECA e BRA é, tem um efeito favorável, ou seja, diminui essa mais incidência de novos casos de diabetes. Por sua vez, diurético-tiazídico e bloqueador beta-bloqueador pode aumentar. Já os de hidropiridínicos têm um efeito mais neutro, vamos dizer assim. Gostaria também de destacar que essa meta-análise, eles deixam claro isso, não avaliaram diferenças entre, entre as diferentes classes de beta bloqueadores, que a gente sabe que os beta bloqueadores de terceira geração, que têm propriedades vasodilatadoras, não têm esse efeito negativo, vamos dizer assim. Gostaria também de destacar que diurético-tiazídico, os principais, os principais que foram incluídos foram pacientes em uso de hidrocloro e clortalidona. Bom, Fabíola, se tem pouco estudo que foi incluído com indapamida, tem evidência que a indapamida também interfere negativamente ou não? Esse estudo, que foi conduzido a curto e a longo prazo em pacientes hipertensos, mostrou que em relação ao pré-tratamento, não teve alteração... É, da, da glicemia de jejum, do colesterol total e do triglicéridos Até esse estudo foi conduzido até 13 meses em relação ao início do tratamento. Veja, apesar de ser tentador dizer que talvez aqueles efeitos pleotrópicos que diferem entre um diurético e outro podem ser os responsáveis por essas certa mais neutralidade que os estudos de emoção com endapamida, não podemos fazer essa afirmação. São somente hipóteses que precisariam de mais investigação, de uma análise direta, para avaliar realmente essa maior, entre aspas, segurança da indapamida em relação aos outros diuréticos. Então, aqui é uma tabela que eu comparo as principais classes de antipertensivos. Então, a gente pode falar que inibidor da Equibra reduz novos casos de diabetes, enquanto que tem um efeito mais interessante no perfil lipídico. Bloqueador do canal de cálcio de hidroperitínico, a gente fala que é um efeito mais neutro. Aqui eu divido hidroclórico cortalidona, os estudos mostram que aparentemente é, são mais desvantajosos em relação à dapamida. Tá? E beta-bloqueador também é, aumenta é, esse risco, pode interferir negativamente no triglicérides e diminuir HDL, porém eu destaco aqui que alfa bloqueador carvedilol, que é um beta bloqueador com propriedades alfa bloqueadoras e nebivolol, que é um beta bloqueador que libera óxido nítrico, parece serem mais interessantes caso a gente não queira esses efeitos indesejados. Um outro possível efeito adverso, o efeito dos diuréticos na função erétil. Essa é uma revisão descritiva é, que avaliou. Então, eles veem que em relação ao propranolol e ao placebo, o diurético pode piorar a função erétil. Que beta-bloqueador com propriedades vasodilatadoras podem melhorar. Saiu uma meta-análise esse ano mostrando que Parece que diurético e beta-bloqueador piora, porém, devido à alta é, associação de viés, à alta heterogeneidade entre os estudos que foram incluídos na meta-análise, os autores concluem que não podemos afirmar que piora. Porém, muitas diretrizes, não são poucas, colocam como um possível efeito indesejável os diuréticos tiazídicos na piora da função erétil e, portanto,. Homens que já têm esse histórico, talvez também diurético, talvez não seja uma primeira opção interessante, ou, se for, esse homem deve ser acompanhado mais de perto. Quais são as perspectivas futuras? Devido a essa discussão acalorada na literatura, em congressos, não concordo, para mim, entre aspas, os. Os formadores de opinião, hidrocloro hid e clortalidona e endapamida é a mesma coisa. Não, indapamida é melhor. Não, clortalidona é melhor. Apesar das evidências que eu mostrei, mostrando. Então, existe um estudo que vai ser, incluir 13.500 participantes, que está sendo conduzido nos Estados Unidos, que vai avaliar desfecho cardiovascular num grupo recebendo hidrocloro ou clortalidona e três anos de seguimento. Mesma coisa na no Reino Unido, indapamida e bendrofumitazida, que é muito parecido com a hidrocloro, mas é mais utilizado que a hidrocloro. Vai avaliar os mesmos desfechos para realmente poder, será que a gente pode falar que um diurético é mais é superior e mais interessante para iniciar em relação aos outros? Fabíola, o que, que tem nas diretrizes mundiais aí. Então a gente tem no Colégio Americano de Cardiologia, coloca diurético como primeira opção, juntamente com o inibidor da ECA BRA, ou, ou os bloqueadores, preferência para clortalidona. A diretriz canadense, diurético como primeira opção, preferência para clortalidona e dapamida. A, a diretriz da Sociedade Internacional de Hipertensão iniciar o tratamento inibidor da ECA ou bra, se tiver que associar Preferência para de hidropiridínico de longa duração. Se em baixas doses o alvo não for atingido, antes de adicionar o diurético, eles entendem que deve aumentar a dose. A diretriz do Reino Unido, primeira opção: inibidor da ECA, BRA, ou de hidropiridínicos, e colocam indapamida como primeira opção em relação a hidroclória, a da sociedade europeia, hidrocloro, clortalidona e endapamida, eles não fazem uma diferenciação importante. E a diretriz brasileira de hipertensão coloca também diurético como sendo uma das classes para iniciar. E entende que, para pacientes com função renal normal, faltam dados definitivos que sustente a preferência da clortalidona e endapamida. E hipertensos resistentes, devido à sua característica farmacocinética de ação longa, sua maior potência. Clortalidona deve ser primeira opção. Acho, é uma, existe uma vantagem, sim, eles entendem. Como eu já disse na primeira parte da nossa, do nosso concurso aqui, é uma frase que o professor Márcio de Souza, e eu concordo: as diretrizes norteiam a prática clínica, mas não devem engessar o raciocínio global e individual do paciente, e os estudos não respondem tudo. Se existem evidências, será que a gente precisa esperar sair na, na diretriz para começar a iniciar um tratamento que pode ser mais seguro para o paciente? Tenho plena consciência que não está um slide bonito, porém, é, a gente já discutiu bastante a importância de associar classes de antipertensivos, já explicamos o porquê uma associação interessante diurético com BRA. Diurético com o inibidor da ECA, além de produzir um sinergismo antipertensivo, além de você poder reduzir a dose, isso aumenta e muito a adesão ao tratamento, sem, entretanto, aumentar custo. Estudos de farmacoeconomia mostram que você fazer uma prescrição com uma forma farmacêutica de combinações fixas, é mais vantajoso para o setor público do que você administrar formas farmacêuticas separadas. Por quê? Porque se você diminuir o número de comprimidos diários, isso melhora e muito a qualidade de vida do paciente. Vejam que interessante que eu venho falando muito da dose aprovada de hidrocloro como monoterapia, 25, 50 miligramas. Mas ao a gente associar, a gente pode reduzir essa dose e, consequentemente, a incidência de efeitos adversos. Então, existe também uma forma farmacêutica de composição tripla, diferentes Brás, com hidrocloro é, e anodipino. Menos opções é, compostas para indapamida e muito menos ainda para clortalidona. Então, no Brasil, a gente tem clortalidona com atenolol e na... Na segunda parte da aula, a gente vai falar clortalidona com amilorida, assim como temos hidrocloro com amilorida. Tá? Então, muito provavelmente essa menor opção é muito parecido às opções no Brasil com os Estados Unidos, porque os estudos ainda entendem que será que existe mesmo diferença de hidrocloro clortalidona e dapamida. E, obviamente, o mercado acompanha essas é, é, opiniões das diretrizes. Bom, para finalizar, se a dificuldade é com a fisiologia renal, tem dois bons livros que eu aconselho: o capítulo 3, do professor Roberto Zatz, professor titular de nefrologia da USP São Paulo, disponível na biblioteca da Unicamp, e o capítulo 2, que eu disponibilizo, pedi autorização para a editora, excelente livro de fisiologia clínica e farmacologia clínica, caso vocês queiram recapitular. Alguns conceitos importantes de fisiologia renal. Em relação aos livros de farmacologia, eu particularmente gosto de indicar três, todos eles têm na, na, na biblioteca da FCM, esse aqui em português. Apesar do Gudim Gilman ser referência à Bíblia da Farmacologia, e é extremamente importante. Eu, particularmente, no, no, nos capítulos de cardiovascular, eu não, não são capítulos que me clareiam as ideias, eu brinco com os alunos nesse aspecto. Mas sim, para começar a entender mecanismos de ação, é importante. Esse é um livro escrito por farmacêuticos clínicos, que lhe faz uma abordagem da farmacologia básica, da farmacocinética básica e da farmacologia clínica, no capítulo 30, que é sobre hipertensão. E, mais recentemente, o professor Gilberto Denuti publicou o Tratado de Farmacologia Clínica, o capítulo 7, que é o capítulo de antipertensivo, que também faz uma análise da farmacologia básica clínica e uma discussão das principais evidências, é, das evidências clínicas. Então, gostaria de agradecer a atenção de vocês. Muito obrigado, professora Fabiola. Então, a gente encerra essa atividade agora da prova prática. E, em comum acordo com a banca e com a candidata, nós estamos antecipando o horário do início da arguição. Então, em vez de ser às 14 horas, nós vamos começar às 13h15. Então, 13h15, nós retomamos aqui as atividades, tá bom? Então, Três 15 estamos de volta. Obrigado. Boa tarde, e vamos prosseguir agora com a, a próxima sequência do concurso, que vai ser a Arguição. E para isso eu convido novamente o professor Enilton Camargo para proferir, proferir sua arguição. Professor Enilton, mais uma vez, muitíssimo obrigado por estar aqui conosco. Muito bem, uh, agradeço mais uma vez pela palavra e pela oportunidade né, de estar nessa e mais essa prova com vocês. Então, Fabiola, vamos conversar né, brevemente sobre o seu uh, memorial, fazer a lição sobre a sua trajetória acadêmica, que é uma trajetória, já posso adiantar, de sucesso. Né, Fabiola, você tem uh, assim uma notória publicação científica, uh, atividades de orientação, atividades administrativas, então você demonstrou no, em seu memorial. Um, um, uma trajetória muito importante de contribuições para o departamento para a pós-graduação. E é isso que a gente espera realmente né, de um uh, de um professor, pesquisador, né? Que divide todas essas interfaces aí na, na carreira científica e acadêmica. Bom, a uh, Pesquisa científica, né? Você sabe que a pesquisa científica de qualidade é uma atividade naturalmente multidisciplinar, então ela envolve aí uma série de atividades que são colaborativas. E você demonstra isso claramente no seu memorial, você demonstra essa capacidade de, de colaboração, principalmente interagindo, né? Colaborando com outros pesquisadores. Aí da Faculdade de Ciências Médicas, principalmente, né, da Unicamp. Em, em especial nessa questão da colaboração, é, destaca-se, né, no seu memorial, uma boa parceria com o grupo de pesquisa, né, que você, do, do qual você é, é egressa, né. Então você demonstra a importância dessa parceria no seu memorial. É, para o desenvolvimento dos, dos projetos de pesquisa, para captação de recursos, para a produção científica. É, e aí o meu questionamento para você vai um pouco nesse sentido, né, para a gente iniciar a discussão nesse sentido. Uh, como é que você avalia a sua, a sua trajetória, considerando essa parceria, mas também considerando aquela questão da, da, da independência que o pesquisador, né? precisa ter e que também é uma qualidade bastante importante, né, e quando eu utilizo o termo independência, eu me refiro tanto à independência de ideias, à independência financeira, enfim, como você avalia isso na, na, sua, na sua trajetória acadêmica até agora? Obrigada, Eni. Realmente, eu sou uma ingressa do, do Departamento de Farmacologia né? e diria que grande parte da das minhas publicações estão ainda no grupo que eu de onde eu nasci, vamos dizer assim. Então, se a gente for pensar, é, obviamente, se a gente for ver os números, né, a quantidade de publicações de fora da Unicamp, tá, é, pensando assim, na linha de pesquisa. Então, no Brasil são poucos os grupos que trabalham com desordens do trato urinário, essas linhas que começou com a minha tese e que hoje eu dou continuidade, assim como o professor Edson dá, assim como o professor Gilberto em outro, em outro enfoque dá. Então, pensando que somos nos poucos grupos, e até tentei ir atrás de, Rio, de eh, Rio Grande do Sul, eh, Rio de Janeiro tem alguns grupos, a eh, pessoal trabalha mais com central. Então, pensando eh, em, em termos de... Foi até uma crítica quando eu pedi bolsa de produtividade. Ah, a professora tem muitos trabalhos com o seu grupo, que ela nasceu, e poucos independentes. Então, contra fatos, não no argumentos é fato isso. Porém, eu é, muitas vezes você não consegue demonstrar sua independência só nos números né você Eu sei da minha real participação no grupo, onde eu colaborei, quais são os trabalhos que eu colaborei, que vieram ideias minhas ou que eu ajudei nas ideias. Então se eu pensar em números ah, a fábula não criou a independência dela porque muitas das publicações dela ainda são com seus supervisores ou o seu orientador. Isso é fato, não vamos ir contra os fatos. Porém, é, independentemente da técnica, eu acho que você tem que trazer ideias. Né? Então, nos últimos anos, principalmente depois que eu voltei dos Estados Unidos, nada me impede de eu continuar com a mesma técnica. É, que eu trabalhei no doutorado, que eu trouxe algumas coisas dos Estados Unidos, posso continuar trabalhando com trato urinário inferior, continuar trabalhando com pouco, trabalhando um pouco mais com plaquetas, mas se eu trouxer ideias novas. É, então, é uma coisa que no começo provavelmente vão me questionar isso, porque na, na solicitação de bolsa PQ eles é, questionaram. Ah, você ainda tem muitas publicações com o seu grupo de pesquisa. É, porém, é, o projeto temático que eu escrevi com o professor Edson, por exemplo, dos três subprojetos que eu comento, eu sou líder desses três subprojetos. Né? Então, foram ideias que vieram. Muitas vezes, obviamente, o professor Edson é coordenador, um a toda a experiência que ele tem, você foi aluno dele, então não tem como fugir é, desse, dessa dessa crítica. A, na própria Fapesp, quando você manda, é, ah, a ideia é boa tal, mas se os números mostram que a maioria das suas publicações são com, é com seu ex-orientador, vai, vai ficar uma pergunta: será que a pessoa consegue viver sem orientador? Então assim, eu sei das minhas limitações, eu sei do que eu, do que eu trago de benefício, mas você tem não tenho dúvida alguma de que é importante a diversificação, mas, porém, aqui no Brasil são poucos os grupos que trabalham com desordens do trato urinário, no que a gente faz. E, então, esse seria, não sei se eu atendi ao a sua pergunta. Sim, atendeu sim, Fabiola. Uh, e aí, talvez uma pergunta seja, como é que você pensa isso para o futuro da, tu, da tua carreira acadêmica, né? Então, aqui dentro da Unicamp eu já venho fazendo colaborações, assim, apesar de não, não aparecer, porque a publicação precisa aparecer. Né? Então, faz uns anos aí que eu já venho trabalhando com colaboradores aqui na FCM fora. Estou trabalhando com o pessoal do Caism que trabalha com distúrbios emocionais, porque eu sempre tento trazer a questão da, da clínica, do tecido humano, que eu acho importante a evidência é, humana. Então, eu tô, tô, tô nesse, nesses grupos aqui internos. E fora da Unicamp, sempre que, apesar de não ter muitos grupos que trabalham com desordens miccionais, se tem a ideia central da via, é, então o professor Ricardo Lacchini, que é a parte epigenética, que ele faz parte, inclusive, do temático, né? Ele é, tem um conhecimento genômico importante, foi aluno do professor Heitor, que fez a. Ele é um egresso do programa, então, é, mas a, as publicações ainda não saíram. Então, nesse aspecto, o que eu tenho mais de. De, de, de colaboração, professor Relaquine, de Ribeirão, é, aqui dentro, o pessoal do CAISME. Comecei uma parceria há três anos com a professora Fernanda Orsi, do Departamento de, Pharma, de Patologia, que ela é uma, uma médica hematologista, e eu queria testar a minha hipótese, que eu venho trabalhando com transportadores de efluxo dos nucleotídeos cíclicos, num contexto patológico. E aí a gente começou essa publicação, já foi aceita esse mei, mês passado, foi aceita para publicação, então eu estou nesse sentido. Uma aluna minha foi agora para, para os Estados Unidos, fazendo um BEP, com um professor que eu conheci nos Estados Unidos, que é referência em epigenética. Então, nesse aspecto, eu acho que as coisas, nesse primeiro semestre, estão caminhando melhor, vamos dizer assim. Muito bem, muito bem. E, e conhecendo o grupo, conhecendo o professor Edson, conhecendo você, a sua trajetória, eu não tenho dúvidas de que você vai vai continuar se destacando com trabalhos que têm que tem a sua cara. Tá? Não tenho essa dúvida. Mas é um mas é um questionamento que eu Ó, acho que é bastante é importante. importante, né? As agências de fomento questionam, então. Isso. E aí envolve captação de recursos, enfim, né? Sim. Então é importante a gente sempre pensar nisso. Bom, um outro questionamento que eu lhe traria, uh, Fabiola, é que a gente uh, a gente vive um momento delicado, né, Para a ciência brasileira, ela vem sendo desvalorizada de diferentes formas, muitas vezes nas, nas políticas públicas, muitas vezes não tendo o seu devido reconhecimento perante a, a sociedade. A gente vive esse momento, né? Uh, e tem se intensificado aí nos últimos anos. E, assim, ao mesmo tempo, uh, a gente tem que fazer a minha culpa, né? Porque a gente também tem a necessidade de interagir mais diretamente aí com, a, com a sociedade e, e expor a, a, as pesquisas que a gente faz, lógico que uma lingu, com uma linguagem que seja adaptada a essa, a essa situação assim você, no seu memorial você assim fala fala pouco sobre isso né deixa bastante no ar essa questão você você vislumbra estratégias para essa interação você considera que, que, que essa interação e as estratégias para isso são importantes são realmente necessárias são são importantes e realmente falo pouco no memorial porque eu não faço a divulgação científica então, quando eu fui coordenadora é, da pós, uma das coisas que eu tentei me aproximar, que a professora Cláudia Morelli vem fazendo isso muito bem, do Lab Jorge, fazer a divulgação científica, e tentando incentivar meus alunos que estão nessa. estão a geração das mídias sociais, eu tenho mídia, depois eu saí das mídias sociais, só estou no LinkedIn atualmente. É extremamente importante, eu não faço. Então, mas eu acho que também tudo não pode concentrar no docente. Eu acho que, como eu. É, a a pós-graduação é dependente. Que eu coloco, enfatizo muito isso no meu memorial, de aluno, então acho que o aluno também precisa me ajudar quanto a isso. Então, primeira coisa que nos próximos anos eu, é importantíssimo eu fazer um site que descreva o que o meu laboratório faz. Então, durante a minha coordenação da pós, eu tentei falar com o setor de informática se a gente não poderia melhorar o nosso site no, no, no programa de farmácia. Aí era meio complicado, tava. Então eu propus para os professores se a gente podia sites gratuitos, assim como no curso de verão, graças aos alunos do programa eles fizeram um site gratuito extremamente é, rico em informações, as linhas de pesquisa do programa. Então é possível fazer. Não fiz, é uma meia culpa e tem que fazer. Então, a sociedade precisa saber quem é a Fabiola, o que a Fabiola faz, quem é o grupo de pesquisa da Fabiola, porque a gente vai para fora, a gente acha lindo essa organização, e a gente, quando volta, fica só elogiando o que acontece lá fora e a gente acaba não fazendo aqui. Então, eu concordo plenamente com você a importância da divulgação científica, de participar de, desses editais de Ciência e Artes nas férias que a Unicamp disponibiliza. Só que, voltando, Enilto, eu acho que eu não dou conta de fazer tudo. Então eu preciso ter pessoas proativas do meu lado também. E, no, e no, nos últimos anos eu tenho, estou com um grupo bom atualmente, mas nos últimos anos não. Então eu preciso optar no que, que eu vou fazer, se eu vou fazer o levantamento, o inventário de resíduo, ou se eu vou fazer a divulgação científica da minha pesquisa. Então, o que ainda importa para as agências de fomento é quantos papers como último autor, como primeiro, publicação decente e docente. docente. Então, eu estou mais focada nessa parte e, com certeza, é uma deficiência a divulgação científica da minha linha de pesquisa. Bom, isso que você está colocando é, é certamente um quase que um dilema de todos nós, né, todos nós temos essa necessidade, e mas não fomos exatamente treinados para isso, então eu concordo contigo, sim, de que a gente precisa da, da, da contar com os pós-graduandos, contar aí com o pessoal que, que tem mais, uh, mais prática com essa questão das mídias sociais, que fala melhor essa língua, tá? Eu concordo com você. Eu ia só e... complementando, tem professores aqui dentro da Unicamp, da minha me... mesma geração que eu, que fazem, que têm site. Então, a gente precisa valorizar. Então, que é o que eu falo. É, às vezes, as, as avaliações internas são um pouco injustas, porque se a Fabiola faz o básico e não faz a divulgação, e tem um professor que faz o que a fabula faz, e faz alguma coisa, essa pessoa tem que ser privilegiada nos editais internos. Então, é uma crítica que eu faço já adiantando ao processo avaliativo aqui. Então, a pessoa faz, tem vários professores da minha geração, da mesma idade que eu, que fazem. Então, a gente tem que valorizar e parabenizar essas pessoas que fazem. Então, é possível sim fazer. Sim, sim. Realmente, eu concordo contigo. E aqui a gente tem se esforçado para isso, mas é um desafio é um desafio. Agora. Um ponto que eu acho bastante importante, você trouxe há pouco na sua fala, né, é a, a, a questão da forma que a gente faz pesquisa né, aqui no Brasil. E o seu memorial descreve uma trajetória que não é muito diferente disso, né, porque, afinal de contas, você, você menciona, né, certeiramente, no seu memorial que a, a pesquisa é muito interligada intimamente. Né, ligada à, à pós-graduação e à formação decente de nesse nível. Né? Uh, e, ao mesmo tempo, você descreveu algumas, algumas situações, inclusive alguns insucessos, que fazem parte da vida de todos nós, né? e ilustra para a gente como tem sido desafiador encontrar pessoas que têm perfil para pós-graduação. É? então é um problema, a gente depende de um aluno, de um bom aluno, de um aluno com, com um nível adequado para fazer pós-graduação, mas esse recrutamento é, é complexo. E aí, você como, como docente, como orientadora, ah, quais estratégias, né, você considera como sendo mais eficazes ou pensem em utilizar no momento atual para esse recrutamento de pós-graduandos, que é um gargalo importante para todos nós. E a gente sabe que tem, tem, a gente tem diminuído né, a quantidade de pessoas que buscam a pós-graduação. Isso tem totalmente uma relação com a desvalorização a ciência e à pesquisa brasileira. Eu não sei se me fiz claro. Fez. É, é um desafio porque a gente que trabalha com pesquisa de bancada, laboratório, a gente precisa quando então quando vem um, um, vem muita gente da indústria farmacêutica querendo fazer pós porque agora tem uma área bem forte na indústria chamada MSc, diretor C médico científico e muitos egressos do nosso programa porque eu fiz esse levantamento quando eu fiz o relatório da Sucupira tão MSL. e o MSc agora a indústria está valorizando quem tem doutorado então muitos propagandistas que querem virar IMECel estão é, querendo voltar para a gente fazer doutorado. Só que a disponibilidade que a pessoa me dá é uma tarde livre, uma, uma manhã livre. Não tem como. Então eu, eu preciso mudar minha, minha pesquisa, mudar o enfoque. Não dá. Concordo que daqui a alguns anos, não, do jeito que está, não dá. Se a gente tivesse a quantidade de alunos pouca aparecendo e com disponibilidade, concordo que o valor da bolsa é baixo. Campinas, que tem um custo de vida extremamente elevado. Então, o que está ajudando a fazer é na PUC, que eu sou egressa da PUC, onde os alunos do último ano de farmácia têm que escolher entre ir para o hospital, para a indústria ou para pós a pós-graduação. A pós-graduação eles contam como cargo horário. Difícil captar aluno, eu, eu tive do, alguns alunos de IC da farmácia, só que os alunos terminam IC e vai para a indústria. Eles estão, a ah, pesquisa clínica, que bom. Pesquisa clínica está empregando muita gente, como monitor, como CRA, como é, e o próprio Emel. Né? Então, assim, o que eu fiz número mais é, de é, ações imediatas é fazer essas parcerias, óbvio, com, com a graduação da Unicamp. A medicina é difícil, capital aluno de medicina, para fazer o tipo de pesquisa que eu faço digo para fazer necessário doutorado né já pensando porque a não ser que faça o um mdphD que a Unicamp é uma das pioneiras nesse mdphD com o aluno é tranca o curso e fica integralmente com você então há, tá muitos alunos interessados em fazer eu percebo é, pelo menos a FAPESP também aprovou né financiamento de bolsa para o mdphD mas, eu, ultimamente, os alunos da PUC estão, estão bastante interessados em fazer por conta desse estágio obrigatório para ele poder se formar. Então, num primeiro momento, é assim que eu penso. Porque, infelizmente, essa coisa: a minha geração, meus, meus colegas que entraram na minha, mesma época que eu, a gente não tem um apoio técnico no laboratório. Então, eu uso a, o apoio técnico de outros laboratórios. Então, e cada vez mais, Anitta, eu não, eu não tenho essa... Se eu precisar compartilhar área, seja com professor antigo, seja com professor novo, inclusive a própria regimento aqui da, da Câmara de Pesquisa, e o FIPEX, que é, uma, é um... que financia é, projetos internos aqui, ele vem estimulando associações de laboratórios, professores que, com linhas semelhantes, e se juntar para financiamento. Né? Mas, em termos da pós, é... é... Tá difícil, Anitta, porque hoje, é, semana passada eu fiz entrevista com cinco, porque o nosso ingresso é agora, em junho, e nenhum me dá uma disponibilidade que é viável fazer uma pesquisa, do que eu sei fazer. Né? E então, para é pesquisa isso. de bancada, né? Como pra a pesquisa, gente faz. Para ter, no mínimo, eu diria, 20 a 30 horas de dedicação. É menos que isso, é difícil. Ah, o, ideal, é, o ideal é 40 horas, é, tem, depende do protocolo. Por exemplo, tecido humano. Não é qualquer aluno que tem perfil para trabalhar com tecido humano, porque a cirurgia sai sete da noite, final de semana, captação de órgão. Então tem que ser um aluno que more perto é, ou um aluno que não tenha preguiça, porque hoje, hoje eu não valorizo mais tanto conhecimento quanto você sabe do básico eu valorizo. Você tem preguiça ou não de fazer? Porque se tem preguiça não dá para trabalhar do meu lado. Eu tenho intolerância a gente com preguiça. E está difícil conseguir gente que não tenha preguiça. Então é, eu eu não consigo mais fazer teci, é, é, estudo então eu vou para Jundiaí buscar tecido humano lá na, na, no hospital regional de Jundiaí que é uma você perguntou da questão como você vê a questão de grupos de pesquisa então eu consegui me inserir lá com o professor Adriano Fregonese que ele dá aula lá para para medicina de Jundiaí então eu vou para Jundiaí final de semana eu vou precisar ir para São Paulo buscar tecido eu vou só que se eu não tiver um aluno que não tenha preguiça aqui, esse, esse projeto está morto. Eu preciso achar alguém que, que não tenha. Então tem isso também. Você tem o aluno, mas o aluno não tem o perfil de trabalhar, por exemplo, com a amostra humana. Então, a gente, eu estou nesse dilema ultimamente. E em meio a toda essa complexidade que você está colocando para a gente, que a gente vivencia. Como é que ficam as atividades administrativas, né? Você já foi coordenadora de programa, eu também já fui coordenador de programa. É uma tarefa... Eu não consigo encontrar uma palavra, uma palavra bonita para descrever essa tarefa, né? Mas é uma, é, uma, é uma tarefa que toma muito tempo e você encararia novamente uma coordenação de programa de pós-graduação? Por enquanto, não. Então, assim, quando eu voltei dos Estados Unidos em 2016, eu tive que assumir toda a carga horária didática do professor André Schenker, que ele estava no exterior fazendo o sabático dele. Aí depois, em agosto, eu prestei o meu concurso, o novo concurso de ingresso, né? Porque aqui na Unicamp tinha o um processo seletivo, eu tive que prestar dois concursos, que eu tive um período probatório, isso não existe mais. É... E aí assumi em setembro de 2016 a coordenação da pós, em que em janeiro eu já peguei um relatório quadrienal para fazer. E ainda bem que novamente agradecer a professora Cláudia, que está na coordenação da CPG, é, que mudou a gestão de um coordenador, porque antes era dois anos. E aí, se acaba a sua gestão, você pega para fazer um relatório quadrienal de um colega seu, um coordenador, que ele ficou quatro anos, mas ele saiu no último mês, e aí o um novo coordenador tem que pegar para fazer o relatório. Então, para mim, foi muito estressante fazer o relatório é, do quadrienal de 2017 porque eu tive que entender o que é ser coordenadora e peguei todas aquelas que eu coloco entre aspas e eu volto a falar, é burocracia a plataforma Sucupira. Não acho que é um, avalia os programas de pós, mas o orçamento é finito, então você tem que dar nota para os programas. Tá? Mas e, e outros problemas que eu acho. então E aí depois eu fiz, fiquei até 2021 como coordenadora da pós, Assumindo aula, quando eu falo de sumaré, que é uma coisa que. Aula é, uma coisa, é importante, mas eu me dedico horas, dias, meses para preparar uma aula, para aplicar para o curso que eu fui convidada para dar aula. Então, e, então, hoje eu diria assim: para a minha saúde mental, de 2016 até 2021, no momento, eu me afastei um pouco de coordenação de ensino, me afastei de coordenação de pós. Aí eu vou recarregar energia, quem sabe daqui a alguns anos eu volte de novo. Então, eu me afastei dessas comissões. E um outro motivo, Anilto, é porque as comissões muitas vezes não são objetivas. Então, a gente fica horas, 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 dias discutindo os tal dos GTs e as coisas não saem. Isso é uma coisa que me desgasta muito. A universidade é assim, eu acho que tem que ser, as pessoas pensam diferentes e o debate é importante. Só que não é meu perfil. Eu não tenho perfil. Ah, Fabiola, por que você não se insere em pró-reitoria isso? Não é meu perfil. E hoje está muito claro para mim que eu sou nova, tudo bem, nem tão nova assim, né 11 anos. Eu acho que eu não tenho que participar de tudo que a universidade oferece. Eu acho que tem perfis para tudo. Tem professor que tem perfil para fazer mais administrativo, perfil mais para pesquisador, perfil mais para docência. E eu acho que a, a universidade, a FCM, eu acho que está... É, valorizando mais isso, até como foi feito o edital aqui do concurso de livre docente, um perfil investigador e um perfil mais voltado para o ensino, né. Então, é, para responder objetivamente, não, não tem interesse hoje em voltar a ser coordenadora da pós. Não, isso não significa que eu não vou, não possa ser, novamente, porque obviamente não dá para só ficar com a parte boa da, da pesquisa, né, a parte burocrática é, é, faz parte. A universidade é feita desses diferentes perfis, né, Fabiola? Ao mesmo tempo, eu confesso que eu aprendi aqui na, na universidade em que eu trabalho que muitas vezes você tem que botar a mão lá na rédea se você quer contribuir um pouquinho para mudar o rumo das coisas, né? E é por isso que a gente uh, assume essas questões administrativas, né? Uhum. Enfim, uh, eu, eu me sinto satisfeito com os questionamentos e já passo a palavra adiante, professor. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado, professor Newton. Passo agora a palavra para a professora Luciana Rossoni. Mais uma vez, professora Luciana, muito obrigado. Eu que uma vez mais agradeço o convite estar tá, aqui hoje. É um prazer. Fabiola, foi muito bom ler o teu material, né, o teu memorial, é, mas eu confesso para você que eu senti uma certa frustração de não ter recebido uma tese de livre docência. Então, eu, eu até eu me perdi, eu pensei, meu Deus, cadê a hora no que é o conjunto da produção científica, que a Fabíola conta para mim uma história do que ela está fazendo é, como uma professora universitária que desenvolve pesquisa na Unicamp. Então, porque a organização da nossa livre docência aqui na USP, ela, ela pontua que você entrega o teu memorial e o conjunto da tua obra depois que ficou um pesquisador independente. E, e no teu, quando eu fui para o conjunto da produção, como você bem disse, era um barema. Eu tinha uma série de números em que eu não consigo encontrar muito a Fabíola como Fabíola. E, então aí eu, eu fiquei um pouco na dúvida. Até a questão do Enilton me ajudou muito, porque eu acho que você, como você optou fazer. A, a, a tua livre docência ela não me permitiu muito diferenciar você, Sim. saber o que é, que é você na pesquisa, né? E, e, e aí, talvez é um, é um ponto que são escolhas. Sim. E aí, dentro dessas escolhas, a minha primeira pergunta para você é: como você encara a livre docência? O que é? Ser livre docente para você? Na minha opinião, ser livre docente é quando você é, tem a sua independência, seu grupo de pesquisa, as suas ideias próprias, é, mesmo quando, eu, como eu falei para o é mesmo você vindo de um grupo, dando continuidade à minha tese, ao, ao tema central, mas eu diria que foi. A partir de 2016, até antes, né? Quando eu já tenho minha linha de pesquisa própria, tudo bem, pode ser muito parecido com o que já vem sendo feito por outros professores, né? Mas é, eu já tenho o meu grupo de pesquisa, eu ando com as minhas próprias pernas e eu tenho meus financiamentos, dois auxílios regulares, eu tenho auxílio universal, estou é, sendo aprovado nos, nos editais internos aqui, é, dentro da categoria que eu me encontro, a questão de ser pesquisadora principal de um temático que tem minha cara, né? Os subprojetos que foram escritos durante esse temático. Então, na minha, eu optei em escrever o meu conjunto da obra, vamos dizer assim, dos trabalhos que eu considero que eu tenho uma participação seja como última autora ou foram ideias minhas, surgiram a partir das minhas ideias né? e conduzidos por alunos meus. Então, eu destaquei dos trabalhos que eu coloco entre primeira e última autoria. Eu destaquei os trabalhos que a meu grupo de pesquisa gerou. Então foi nesse sentido. Eu entendo isso. Assim, eu sou, eu consigo ser independente agora para ter ideias próprias e, e captar recursos, porque quem vai me avaliar entende que é uma ideia que pode ser interessante. Perfeito. E, e se você pudesse me falar, assim, poucas palavras. É, a gente no Brasil, nós somos um grupo muito pequeno, vamos dizer assim, né? A gente sempre conhece, ou numa mão, ou no máximo em duas, quem são os nossos pares dentro das nossas linhas de pesquisa. Então, se eu tivesse que um dia pensar em um evento e pensar assim, eu vou chamar a Fabiola, porque ela é experte em para dar contribuir com essa sessão. Esse em, como é que você se vê? Aonde você vai contribuir? Eu me vejo mais nessa questão do, da questão dos nucleotídeos signos que foi o que eu fiz lá nos Estados Unidos com o professor Murad. Ele passou a trabalhar com tumor. Eu trabalhei com câncer, mas não é minha linha de pesquisa câncer, mas é como o conhecimento de uma linha, uma sinalização intracelular pode interferir, eu estou trazendo esse conhecimento para o que eu consigo fazer aqui, né? Então, o efeito, por exemplo, que eu venho trabalhando com linhagem de célula, de hiperplasia prostática, o efeito anti então, será que pacientes que fazem uso crônico, isso é uma conversa que eu tenho com os meus colegas urologistas, de inibidor de PD5, junto com vias que atuam em outras vias, isso... Isso interfere na proliferação, no tamanho do volume prostático. Então, eu diria que a minha principal linha de pesquisa é o papel dos nucleotídeos e o seu, os, os produtos do seu metabolismo. Porque hoje, cada vez mais, os produtos do metabolismo, não fui eu que descobri, tem outros professores aqui no Brasil, inclusive, que eu cito, que vem trabalhando com a guanosina, que é um metabólito do nucleotídeo, quando ele é metabolizado pela viesta celular. É é, passa a ser interessante. E cada vez mais a gente vê por estudos de espectrometria de massa as nitrações desses nucleotídeos e o papel que produtos nitrados desses nucleotídeos podem ter. Então, quero trazer esse conhecimento para o contexto do trato urinário inferior, que eu imagino que é uma, uma linha de pesquisa aqui no Brasil e no mundo é, que dá para ser melhor explorada, e a gente tem as facilidades aqui no Brasil de trabalhar com, com a amostra humana, que é uma coisa que sempre me agrada trabalhar com a amostra humana. Perfeito, Fabiola, perfeito. É, outra coisa que no seu memorial, é, talvez você não quis, mas a sensação que você passou para mim é que não ficou muito claro para mim o teu pós no exterior. Porque o teu pós-doc no exterior virou um, um item separado, mas ao mesmo tempo conjunto, e ao mesmo tempo você não explicou muito. Aonde foi? E aí, eu vou trazer um outro link para você, porque eu acho que é no, do, no final do teu memorial, me chamou a atenção que é a hora que você fala da colaboração internacional. Então, eu vou trazer de um para outro, porque você colocou vários pontos do porquê que a colaboração internacional, de vez em quando, não flui, Já. né? É, eu queria ouvir de você um pouco do teu pós-doc. Eu queria ouvir de você como você enxerga essa colaboração internacional, que cada dia as agências de fomento cobram muito da gente. Sim. Mas eu queria ouvir o que, que a Fabiola acha dessa colaboração internacional, esquecendo o aluno que eu mando ou o aluno que eu trago, entendeu? Sim. Mas o que, que você enxerga como isso? sobre o meu memorial eu resolvi fazer é, em termos cronológicos né porque eu entrei como docente em 2011 dia primeiro de julho de 2011 aí eu em 2014 eu fui para o exterior porque já tinha rumores de que a Fapesp é, se não tiver experiência comprovada no exterior ou é, ou vamos dizer um, um grupo forte né, de colaborações nacionais ia ficar difícil de apoiar, a... então já tinha esses rumores e por isso estava na hora. E eu acho que é extremamente importante ter uma vivência no exterior, então por isso que talvez ficou no meio, né? A impressão que dá é que na cabeça é minha cabeça, é tão claro. Vem aí, eu paro aqui na Unicamp e vou para o exterior. Então é o professor Murad vem em 2012 aqui na SBEFT para recebe, receber um prêmio. E ele vinha trabalhando, com, eu já vinha acompanhando os trabalhos dele com essa questão do efeito anti-proliferativo né, do, do gmp SIC. Então, inicialmente, o projeto que foi enviado para a FAPESP e para as agências de fomento é, é avaliar o, esse efeito anti em outros em outras células tumorais, porque ele tinha uma célula que superexpressava a gonilato ciclase solúvel em glioma. E ele administrou essas células que superexpressam a gonilato ciclado solúvel. Eles, eles fizeram uma mutação da gonilato ciclado solúvel em que a enzima continua produzindo GMP, porém é irresponsiva ao oxonil. Porque ele queria ver o efeito do GMP e tirando da jogada o oxonil. E aí a ideia que a gente conversou em 2012 foi o congresso lá em Foz do Iguaçu. É, a ideia era fazer isso em outros tumores que ele tinha interesse de, por exemplo, tumor de pulmão. Né? Então, esse que era o pós inicial, mas aí quando eu cheguei lá começou a dar muito problema para conseguir super expressar a célula do epitélio pulmonar, e por conta disso a gente que lá, porque fazia quatro, cinco meses que a gente, eu não conseguia obter um mutante que super expressasse a guanilato, e aí a gente passou para avaliar o efeito de vias epigenéticas, que tinha começado um projeto com um aluno lá de Summer Students, lá no, no, no laboratório dele, e eu dei continuidade. Toda a parte experimental, a parte de escrita. É, então, avaliar drogas que atuam nas vias epigenéticas, algumas são usadas na clínica, no contexto da guanilato ciclase solúvel, porque tem muitas evidências que a, as, as vias epigenéticas, que é o, que o professor Ricardo Lachini estuda um pouco no cardiovascular, modula bem a, a sintase de óxido nítrico endotelial e aí a ideia era focar na guanilato, e a gente viu que inibindo a, a azeite dex, as estonas de acetilados você aumenta a expressão né, da, da, da guanilato, e aí aumenta a produção de GMP, e na linhagem de célula, produziu um efeito anti né? no caso de câncer de mama, que foi, foi testado. Né? E aí, trazendo essa ideia, eu estou com uma linha nesse sentido aqui, dos modelos de hiperplasia, né, que a gente tem, é induzido por obesidade e outros modelos, e testando essas vias em amostra humana também, em célula humana. Então, basicamente, o meu pós-doc foi isso. Sobre a colaboração internacional, é, a questão de ainda não ter, eu tenho um trabalho, mas com pesquisadores internacionais, que no relatório Sucupira, ela considera internacionalização a produção docente, discente, colaboradora internacional, uma das, uma das formas de você mensurar internacionalização, né? É, então, tem trabalhos em andamento, mas não, não, não estão disponíveis ainda. Então, eu considero que isso precisa ser melhorado. Então, hoje, por exemplo, eu tenho uma aluna que está lá em Washington, que é um professor que eu conheci, que eu fiz parte dos experimentos é, do meu pós-doc no laboratório dele, professor Edward Seaton, E a minha aluna está trabalhando é, nesse sentido lá no laboratório dele. Então, acho que enviar um aluno para o exterior é uma das maneiras de você começar uma colaboração. E a gente já está conversando, participando de... Vou participar de, futuramente de lab meetings dele, começar a escrever uma revisão. Que eu acho que é uma maneira de você começar essa, essa colaboração. O professor te conhece, conhece o aluno, que você tem a forma do seu trabalho. Assim, Luciana, como existem várias outras maneiras de você internacionalizar. Então, por exemplo, eu tentei ver se a, os, os editais que a FAPESP abre, que é são os, os sprints, né? A FAPESP tem algumas colaborações com algumas universidades e ela abre editais, né? Colaboração Brasil e França e Inglaterra. Então, acho que é uma, essa é uma outra possibilidade de ser inserida em editais é, que a FAPESP abre, que às vezes o CNPq abre também. Mas um ponto que eu quero discutir com você é o seguinte: imagina que você é uma assessora FAPESP e você lê um projeto super bem escrito de um grupo super bom do Brasil e que você conhece a pessoa, né? Aqui em São Paulo, você sabe que o grupo é bom, que o grupo trabalha muito, mas um indivíduo já tá o suficiente aqui. Ele não tem esse grau de colaboração que mesmo que seja ter enviado um aluno ou outro, você acha que isso é o que diz que a pesquisa dele é melhor do que o ah. outro que vive mandando aluno para cima e para baixo? Aliás. E para porque... ver, será que a gente não está de novo, igual claro. em vários índices acadêmicos, a gente está de novo arrumando uma numerologia que não leva nada a lugar nenhum, a não ser a alegria do burocrata? Com certeza, não tenho dúvida quanto a isso. Então, por exemplo. É, será que a revisão que, por exemplo, deixa eu pegar a revisão do, da Nature Reviews, que, que eu, se eu cito ela, que eu e o Edson escrevemos, será que o do, trabalho dos alunos do meu grupo e alunos do grupo dele, e, esse, e essa revisão foi Nature Reviews em Urology, eu resolvi mandar essa revisão achando que não ia ser aceito, porque geralmente eles convidam, né? Não, não a gente já tem. Aí eu me questionei: será que se eu colocasse, por exemplo, um professor da de John Hopkins, o professor Arthur Burnet, é uma das referências em urologia na parte básica, inclusive, é um cirurgião que tem pesquisa básica. Será que ia ter mais citação? Será que eu preciso? Será que a gente precisa se, é, porque antes tinha uma certa crítica de a gente colocar pesquisador estrangeiro, que ah, significa que vocês não vivem sem pesquisador estrangeiro? Agora, se não tem estrangeiro, não é citado o trabalho. Eu sou totalmente contra, já, já conversei com o professor Carlos, na, no nosso, com a gente participou do concurso mês, mês passado em Ribeirão. É, não acho que você colocar um pesquisador interna, é, estrangeiro lá, e isso é internacionalizar. Não? E, e as agências... Porém, Luciana, a gente não pode também, assim, se... É, se isso daqui a pouco vai começar a virar índice para eu conseguir captar recurso, como faz? Então, mas eu discordo. É, é, se eu pegar o que eu faço com grupos importantes do, no exterior acima da linha do Equador, existe um bastante preconceito com a pesquisa que se faz abaixo da linha do Equador. É, minha pesquisa, o que a gente faz, não é muito diferente da minha parte, tá? Virologia. A gente às vezes não consegue um animal transgênico que super expressa aquele alvo no na célula que eu quero. Então a gente tem essas dificuldades. Mas se eu for comparar os meus trabalhos do meu grupo de pesquisa com de outros que fazem a mesma coisa, não é muito diferente. Só que o trabalho deles são mais citados do que o meu. Então, é um exemplo do, do trabalho que eu publiquei agora com a pós-doc dos inibidores SGLT2, que eu até apresentei no seminário aí com um de vocês na USP. Né? É, tem vários trabalhos saindo com plaqueta inibidor SGLT2. Porém, meus, o meu trabalho está sendo ainda pouco citado. Será que se tivesse um estrangeiro dessa área, tivesse mais citação? Talvez sim. E conversando com colegas, eu às vezes eu convido um estrangeiro e ele não participou de nada, mas eu coloco, porque... Eu tenho liberdade, sua amiga. Existe preconceito quando não tem um estrangeiro na na coautoria. Existe e tenho ex outros exemplos para dar, mas a gente está com o tempo limitado. Você está com o tempo limitado? Eu, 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 eu acho, eu, isso, mas o que eu posso. Quais eu são? acho que a gente tem que brigar. Eu acho que aí entra as políticas científicas, aí entra a nossa representatividade que não é porque um louco acorda hoje e acha isso ou o mundo vai que a gente vai eu sou eu tenho colegas no exterior mas se eles não participaram de nada eles não vão ter o um nome no peito não tem jeito porque assim é uma situação que, que a gente está vendendo a nossa alma mas a gente pode discutir isso mais tempo mas eu acho que o brasileiro ele, ele tem que mudar essa forma de olhar e, e, e a gente tem que brigar, porque assim, é, a gente faz pesquisa muito boa, como você bem disse, nas nossas áreas, a gente não pede em publicação para nenhum gringo que está lá em cima. Lógico, ele pode ter um animal XYZ, mas vamos olhar também quanto que a gente recebe de investimento público para os nossos laboratórios também. Então, eu acho que aí é, cabe esse movimento nosso. De muitas vezes saber justificar e, e, e também mostrar para a agência de fomento: ó, isso não é tudo, eu não vou deixar de dar um projeto para pro o Pele, porque nos últimos anos ele não publicou nenhum trabalho que tinha um gringo no paper, porque ele está publicando muito bem, ele está fazendo ciência de qualidade e está indo. Então é, é, eu acho que aí a gente tem que ir um pouco contra a CAPES, porque no fundo a CAPES somos nós. No fundo, a FAPESP somos nós. O CNPq somos nós. A hora que a gente se vende em fazer aquele ponto, a gente está se entregando em pouco. Então, acho que a gente tem que. Eu sou brigona, então acho que a gente tem que brigar. Né? Gostaria, só um exemplo dessa aluna de pós-doc que fez o, o, o projeto do S2, ela ficou um ano sem receber bolsa. E eu ajudando, achando maneiras de ajudá-la para manter, porque ela é uma excepcional pessoa que eu gostaria que fosse meu braço direito no laboratório, a Carol Lescano, excepcional. É, a FAP, o assessor da FAPES reclamou que o fator H dela era baixo, ela acabou de sair do doutorado, vai falar de fator H. Então, a pessoa dinâmica, e aí eu fiz um, uma carta respondendo ponto a ponto, que eu acho um absurdo você pedir fator H para um aluno que está saindo do doutorado. Quantos anos nossos trabalhos demoram para ser citados? Então, sim. É cansativo, então a nossa vida é reconsiderar. E eu me coloco no lugar. Então, quando vem uma, uma, um auxílio regular para eu avaliar, é, eu me coloco no lugar no estádio que o professor se encontra, porque quando eu, eu, eu não coloquei no meu memorial, mas eu, eu teve um auxílio primeiros projetos que foi não foi aprovado, era uma cota que a Fapesp tinha. Ah, o assessor colocou: a professora Fabiola não tem defesas ainda concluídas. Mas eu tinha acabado de me credenciar no programa. Então, não sei se copiou e colou de outros projetos. Então, eu falei assim: mas como você quer que eu tenha defesa se eu acabei de me credenciar num programa de pós? Isso era 2012, 2013. Óbvio que eu não vou ter defesas, dissertações e teses defendidas. Então, sim, eu brigo com educação, é, mas se começar a gente a ser negado por isso, vai começar a complicar. Mas eu, eu sou totalmente contra. Eu acho que a BEP, da FAPESP, não é. Tem exceções, tá? Mas eu não acho que traz muito benefício para os laboratórios aqui do Brasil. Porque é um período que o aluno fica fora, você fica com um buraco no seu laboratório, e muitas vezes o aluno não vai fazer o projeto que ele está fazendo aqui. Ele vai tocar serviço lá do, do grupo. Óbvio, ele vai aprender, ele vai trazer conhecimento, trazer técnicas, mas a gente sabe que na maioria das vezes o aluno não toca o projeto que foi enviado para a FAPES para ele conseguir uma BEP. E aí volta o aluno já tá querendo com razão ele precisa se sustentar prestando concurso. E aí a gente fica era para trazer conhecimento e muitas vezes não traz. É, não, é um ciclo que aí a gente tem que estar tá o tempo inteiro atuando nesses ciclos, né? Outra coisa que eu queria ouvir um pouco de você é que na tua experiência quando você fez seu primeiro pós-doc com Denuti você começa a tocar um pouco sobre a farmacologia animal comparada, né, vamos dizer assim, é, e, e eu percebi que você ainda tocou algumas coisas, você dentro dessa farmacologia animal comparada por um tempo, como é que você enxerga essa farmacologia animal comparada no contexto que você está hoje? Nossa, esse, é, os resultados, então, começou com dois, dois alunos do professor de doutorado, porque é uma logística você trabalhar com animais e mandar autorização do IBAMA, de várias burocracias, adaptar o biotério, adaptar... É, então, é uma logística de infraestrutura que, que os dois alunos começaram, é, e depois eu eu conheci melhor o Gilberto e me interessei, né, porque tinha uma fase que eu estava desanimada, não queria continuar na carreira na, na acadêmica, estava pensando em ir para a indústria, mas não me vejo na pesquisa clínica. Então, eu fiz um curso que eu coloco na Invitare, é, muita burocracia, é extremamente importante, então, a pesquisa clínica requer um exército de pessoas trabalhando, extremamente importante, mas eu não me via. Então, de repente, aí eu vou, tive interesse em voltar e essa dinâmica do Gilberto de trabalhar com pesquisa básica e clínica é uma coisa que eu, me interessei muito. Comecei a fazer uns testes de umas moléculas da indústria, para ele, é, ele é consultor, era consultor de uma indústria, e eu comecei a fazer uns testes in vitro pré-clínicos de, de algumas moléculas. E aí teve essa ideia que ele conversou com um professor do Rio de Janeiro, que era, é biólogo, que falou para ele que a cópula de uma cobra pode demorar horas, às vezes dias. E como o Gilberto trabalha, trabalha com disfunção erétil, isso interessou, e a partir daí ele começou a trazer algumas uh, é, cobras, cascavéis para avaliar a farmacologia da, do MPN da cobra. Então, então, dois alunos dele começaram e depois eu me inseri ajudando a orientar esses alunos de doutorado. E eu fiquei bastante com a parte cardiovascular. E hoje é, eu participo da, das ideias: o professor, toda vez que vai publicar um trabalho, manda para minhas considerações. Né? E ele está achando coisas interessantíssimas: que o endotélio vascular, por exemplo, libera catecolamina. E ele não vê inervação. Então, talvez, será que aquele conceito que a gente ensina, que a inervação periférica libera catecolamina, é, você usa marcadores de nevo, você não acha nevo, depende do leito vascular? Aí você remove o endotélio, ele quantificou por espectrometria de massas e você detecta dopamina, na hora de, é, principalmente dopamina, e agora as nitrodopaminas. E ele está vendo isso em vaso humano e está vendo isso, que isso parece ser conservado entre as espécies. Porque em cascavel, em jabuti, cobras não venenosas, a hora que você remove o endotélio, você não contrai o vaso frente ao estímulo elétrico, não é bloqueado pela tetrodotoxina, que é um, marca, é um inibidor de canais de sódio dependente de voltagem, e aí, a hora que você remove o endotélio vascular, a contração é praticamente abolida. Isso se conserva ao longo da, da, dos milhões de anos entre as espécies. E ele está vendo isso, inclusive, em amostras humanas, e a gente vem participando, e, e é a farmacologia a raiz, vamos dizer assim. E muitos dos medicamentos que usados na clínica, beta-bloqueador, antagonista alfa, parece bloquear essas nitrocatecolaminas que ele vem detectando aí. Ou seja, a farmacologia animal comparada pode ser um salto para a farmacologia humana. Sim, porque às vezes você vê algo é, numa espécie inferior, vamos dizer assim, e vê se se mantém conservado ou não, e você pode tentar, às vezes até recolocar medicamentos né, que existem para um fim, que você descobre que esses medicamentos, na verdade, podem interferir nessa linha. Perfeito. É uma coisa que me atrai muito essa questão de recolocação, né? Que eu falo bastante assim. Uhum. Tenho eu, contato com alguns pesquisadores que andam trabalhando com isso. Mais uma, pergunta, mais uma coisa que eu queria ouvir você é sobre a formação na pós-graduação. Você começou a tocar uma coisa no Enildo que me chamou a atenção: que foi o cara que está na clínica e quer vir fazer doutorado com meio período de dia, né? ou, ou um dia. É. E, e será que não tem que ter quebrar? Essa formação em doutorados de forma distinta? Será que a gente não tem que construir isso de forma distinta? Porque, ao mesmo tempo, se a gente pegar o nosso sistema hoje e colocar um cara desse que quer ser doutor com uma finalidade diferente do doutorado, como ele foi pensado, a formação de cientista, formar recurso humano leva tempo, leva dedicação. Até porque hoje você está vendo indo para a banca, assim como eu, assim como todo mundo que está aqui, que muitas vezes os nossos candidatos são todos reprovados na prova escrita. Quando você tira dois, que sabe, o conceito de forma correta, num ponto de dez, que ele teve seis meses para estudar, a gente está ficando feliz. Né? Quando passa dois na prova escrita. Mas se você for olhar o currículo daquele cara antes, ele tem dez papers, quinze papers. Se bobear, ele tem Nature, mas ele não sabe escrever um ponto básico do assunto que ele teve a Nature. Então, como é que a gente vai encarar a pós-graduação daqui a pouco? E a recomposição dos claros vacantes na universidade... Numa população que cada vez menos estuda, cada vez menos entende o assunto, e que vai virar professor, e que daqui a pouco vai virar orientador. E, e, e... para onde a gente caminha? Eu não tenho todo o contexto histórico do desenvolvimento da CAPES, certamente foi, continua sendo muito importante para a formação, numa época que. que não se publicava é, em língua inglesa, então foi uma maneira de internacionalizar a pesquisa brasileira, né? Em que publicar no Brasilian Journal estava ok, na revista brasileira da USP da Unicamp estava ok, e obviamente a pesquisa ela tem que ser compartilhada internacionalmente. Concordemos ou não com isso. Até saiu uma revista Fapesp esse mês. Será que o nosso sistema de pós-graduação é sustentável? Então eu fico me questionando, é importante o sistema de pós, do jeito que é, mas será que já não chegou num limite que precisa rever? Será que você dá cotas para programas e o programa fica, não avalia, a gente precisa de números, é número de defesas. Então, Luciana, eu, eu acho que o sistema de pós, do jeito que está, está complicado. Eu não vejo muita, é, muito, não sou muito otimista em ver esse sistema da CAPES de que agora o CNPq está mudando um pouco, que o programa tem que escrever um projeto e mandar um projeto, como é a Fapesp, né? Manda um projeto e se você vai receber cota de bolsa ou não. Será que não é mais interessante a gente ir para esse sistema como é a Fapesp? Tudo bem, eu entendo as diferenças regionais. A gente tem a Fapesp aqui no Estado de São Paulo. Mas será que não seria mais custo-benefício você mandar um projeto e captar cota de bolsa e aquele aluno vai ficar X tempos com você e vai, é, vai ajudar a tocar o projeto? Do que você dar cota de bolsa para programas e o programa distribui? É... Eu acho que eu vejo com muito pessimismo, muita preocupação, porque a pesquisa que a gente faz, a gente precisa de gente do lado porque se o aluno vai embora ele leva a técnica junto e a gente não está conseguindo dar continuidade em pesquisas paradas. Então eu sou desse esquema da fapesp eu gosto desse esquema do projeto temático, por exemplo, que você escreve um projeto temático e você pede cotas Cotas de pós-doc o aluno vai ficar um ano se ele sair porque ele passou no concurso ou vai para o exterior, essa cota não vai embora, ela, um outro CPF pode ser inserido. Eu acho interessante isso, talvez é muito parecido com o jeito que é na França, na Inglaterra, na, nos Estados Unidos. E você escolher melhor, será que todo mundo tem que ter título? Hoje, qualquer um tem título de doutorado, mestrado doutorado. Qualquer um. Será que, tá, será que precisa todo mundo? Será que a gente está no caminho certo? É. Ter título significa, o professor Burnet não tem doutorado, e ele é full professor da John Hopkins. É, tudo bem, as universidades exigem título para você passar no concurso, mas quantas teses e dissertações eu escrevi, porque o aluno precisa defender, e eu preciso de números. Porque se eu não tenho números no meu lápis, eu não consigo bolsa de produtividade, eu não conseguiria nem estar tá aqui. Então, a gente também, é, apesar de eu ser contra escrever uma tese, eu tenho que escrever tese para aluno. Porque a banca não é obrigada a ver um trabalho porco. E está certo o jeito que eu fiz escrever tese para aluno? Não, não está certo. Esse aluno tem o mesmo título que eu da Unicamp, mas eu preciso de índices, e é o jeito que a gente é avaliado. Fator de impacto é o importante? Não. Não é importante. A gente sabe como, como existe uma certa politicagem por trás dos fatores de impacto. Então, vê-se muito Será melhor que na hora verdade, de reprovar? É todo... Oi? Será que a academia não está na hora de reprovar? Porque se o cara não tem perfil para ser mestrado, por que, que nós que somos banca estamos dando mestrado para ele? Porque o sistema está errado. Então, a CAPES, atualmente, no, no meu relatório da sucupira, quando eu fiz, que eu fechei em 2020. É, hoje a CAPES não vê com maus olhos quando você reprova um aluno. E eu coloquei, tantos alunos do programa foram reprovados na qualificação. Parece que antes tinham um certo... É, não, a, porque a, a CAPES precisa mostrar para a população que ela forma tantos doutores. O que, que significa aumentar a gente ter tantos mil doutores por ano? O que, que significa isso? Agora está todo mundo preocupado que caiu em 20%. A FAPES coloca o gráfico durante a pandemia porque a, as... Os, os prazos foram postergados. O que, que significa ter caído 20% das defesas de mestrado e doutorado? Então, a gente erra. Eu, como orientadora, erro. Então, agora eu se o aluno não trabalha, ele está dispensado. No meu laboratório, eu fiz isso nos dois últimos anos. Eu cancelei bolsa e dispensei bolsa. É mais difícil fazer com a FAPESP, porque se o aluno não entrega relatório e prestação de contas, eu fico travada na FAPESP. Então, uma bolsista FAPESP que resolve não defender, eu fico travada. Então eu resolvi escrever a tese. Tá certo? Não. Estou totalmente errada. Mas eu preciso da FAPESP eu não posso ficar bloqueada na FAPESP. É não, eu acho que são todas reflexões grandes para todos nós. E por fim, terminando, a gente olha pela banca, né? Eu sou a única mulher aqui numa, numa banca de livre docência. Apesar de nós sermos a maioria na sala de aula, a maioria no programa de pós, a gente ainda tarda a chegar nas posições de destaque. E isso a gente para para olhar em tudo: quem é o presidente das sociedades? Quantos são homens? Quantos foram mulheres? Já teve mulher? E como é que, é? Como é que você enxerga, porque verdadeiramente. Nós somos tão capazes quanto, até mais, desculpem, meninos, até mais, porque todas nós temos uma jornada, muitas vezes, dupla ou tripla, e orientamos, e damos aula, e fazemos pesquisa, e nós temos um monte de menina orientandas e meninas em sala de aula que, muitas vezes, ainda em 2022, é, não se acham ou se veem como não adianta eu continuar. Eu não vou chegar lá, porque é raro você ver uma diretora de centro, é raro você ver uma editora. E muitas vezes numa discussão com um homem do mesmo ponto, a tua frase é repetida pelo outro sem dizer que foi você. Então como é que se enxerga todo esse contexto da mulher na ciência e o que que a gente faz para encorajar essas meninas também, que muitas vezes têm todo o potencial? Mas que fogem. O que, que a gente faz, Fabiola? Não sei se você vai concordar muito. Então, eu vou assim, eu vou falar da minha vivência como mulher e. Uh, bom, vamos ver se eu consigo me esclarecer. Eu, Fabiola, então depois eu vou falar de Fabiola e depois vou tentar falar do contexto atual. É, minha vida inteira, eu nunca eu sempre tive mais amigos homens do que mulheres, tá? Então, eu sempre fui inserido no grupo de, de homens, sempre. Então, pensando na minha carreira da, do, do ensino fundamental, eu sempre gostei de esporte. Então, os meninos me convidavam para jogar futebol, para correr, eu gostava de jogar futebol e correr. Então, nas escolas que eu estudei aqui em Campinas, é, eu sempre fui inserido. Então, eu, Fabíola, não posso falar óbvio que tenho sem noção, assim como tem mulher sem noção e homens sem noção, tá? é, é, Mas é, assim como no meu no, do, na faculdade, sempre me envolvi com os meninos, eles sempre me chamavam, eu sempre dei aula particular na faculdade e eu, então eu não sinto, mas é óbvio que existe, mas eu nunca senti isso. Aqui na Unicamp, sempre vivem me chamando para participar de comissões de mesa redondas e a Fabiola nega, não é porque negam, porque a Fabiola é mulher. Então, a professora Mariana Zatz foi na roda viva e disse: talvez nos Estados Unidos, na Europa, sim, existe. Agora, ela diz, pela experiência dela, que precisa entender por que a mulher chega num certo momento da vida que ela não quer assumir um cargo administrativo. Então, Luciana, você perguntar para mim, hoje você quer assumir um cargo administrativo numa, na pró-reitoria? Eu falo, oh, não quero. Eu sei que eu teria, eu conseguiria assumir. Eu sei que eu conseguiria dar conta do meu laboratório tal. Eu tenho esse perfil. Eu não gosto de fazer a mesma coisa sempre. Eu sempre fui representante de turma da minha turma, sempre fui escolhida, nunca. Mas talvez a gente precise entender por que, que chega um certo momento que a mulher não quer. Eu não tenho, não é meu perfil. Então, mas eu concordo que eu não tenho filhos, e eu acho que isso ajuda. Então, é, eu tenho tempo, é, não é fácil, tanto para o homem quanto para a mulher educar filho. A, a jornada é dupla, tripla, quádrupla. Então, o fato de eu não ter. Então, isso. Faz com que eu consiga fazer mais coisas, assumir. É, mas, assim, minha experiência pessoal é na FCM. Eu não sei qual que é a proporção de hom professores homens, mas vocês têm esses dados de homens e mulheres? Eu, eu não sei. Mas eu vivo sendo convidada por homens para fazer parte das comissões de ensino da pós-graduação. E então, é, é isso. Eu não sei se eu desapontei você um pouco. Não, mas não, a questão não é desapontar, da... ah, eu queria eu... ouvir a... o que você acha. Porque muitas vezes, e foi interessante isso que você acabou de falar: te chamam para a comissão de ensino, te chamam para a comissão de pós, né? Mas te chamam para de pesquisa? Sim, não, mas eu falo nessas que foram. Porque eu escutei de um colega meu numa congregação que era interessante, que mulher tinha que estar na presidência da comissão de graduação e de pós porque ela era delicada. Olha, então eu... é, é uma coisa que separa para falar. Pera aí, oi Brasil, né? Ah. É, é, nem sempre então, a gente é delicada. Assim como também. eu estou na SBEFT, na com professor é, professor é, o pupo o, anterior, o presidente anterior agora sempre chama para. Estou na comissão de patrocínio agora. estava é, na comissão científica durante por dois anos. É, me chamam para a comissão aqui até queriam durante as eleições para reitor aqui é, homens me convidando para participar de, de comissões aqui durante a fase eleição, da... eu que não quis então Fabiola, como é a mulher é, como a mulher era, é, negligenciada ainda precisa gente eu não posso falar de algo que eu nunca sofri eu não nunca eu não posso ser vamos dizer, injusta e falar que eu, por ser mulher, não me colocam na comissão de pesquisa, na pró-reitoria, em comissão de ensino. Eu não posso falar isso. Nunca vivenciei. Talvez se eu, se eu vivenciasse, é, iria ficar muito brava. Ah, se é mulher, você talvez para a pró-reitoria você não dá certo. Mas para a mulher, talvez se daria certo para essa pró-reitoria ou para essa comissão. Perfeito, Fabiola. Mas se você não deixa deixa de desapontar. Eu queria te ouvir mesmo, tá? Obrigado. E eu agradeço. Obrigada, gente. Muito obrigado, professor Luciana. Passo agora a palavra para o professor Carlos Renato Tirapelli. Professor Carlos, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado, boa tarde a todos. É, Fabiola, aqui, acho que como a Lu colocou, né? Aqui na, na USP tem um formato diferente, né? Mas eu... Eu tenho que dizer que a USP, em termos de burocracia, acho que ganha de qualquer universidade mundial. Então, tudo aqui é muito burocrático, até talvez muito provável que a Luciana tenha ouvido esse tipo de bobagem na ali onde ela estava participando por se tratar da USP, tá? Isso é bem comum por aqui mesmo, não me, não me surpreende esse tipo de comentário dos colegas, que eu, pelo menos muitos que eu conheço aqui, infelizmente. Mas é, eu acho o seguinte que, o é, material que você montou, você fez essa descrição, né, de uma maneira diferente, né, no sentido de historiar a sua a sua, né, sua carreira científica. E eu acho que antes de fazer algumas considerações, eu, eu queria te parabenizar, porque assim a gente nota que tudo que você se prontificou a fazer teve um resultado, né que, para gente, é um resultado em termos de publicação ou formação de pessoal, né? Então, o projeto da Fapes que você recebeu financiamento, ele foi publicado, ele está associado né, à formação de mestrado, de doutorado, enfim, né? Então, acho que é esse que é o objetivo mesmo, e, infelizmente, tem esse aspecto numérico, que eu também não concordo, eu acho que a Lu tocou num ponto importante, que é esse da internacionalização, que a gente tinha conversado aqui, inclusive, né? Durante o concurso, que é, fica aquela ainda aquela ideia do escambo, né, que você dá tudo lá para o cara no exterior, ele te dá ali um, um nome no paper, né, e eu acho que teve alguns investimentos muito infelizes, né, em termos de internacionalização, aquele Ciências Sem Fronteiras, eu acho que talvez tenha sido o pior dos investimentos, onde nós mandávamos um aluno, uma, uma mão de obra, né, gratuita, um projeto ser desenvolvido que não necessariamente estava associado com qualquer coisa que ele fizesse aqui no Brasil então não tinha retorno nenhum né para o Brasil tinha um retorno bom para o aluno evidentemente principalmente para o pesquisador lá fora e muitos orientadores achavam interessante porque não coloca o meu nome também no artigo porque afinal de contas o, o aluno né é meu né coisa mais ou menos nesse sentido mas enfim então eu fico feliz de ouvir né as suas as suas considerações em relação a esse ponto da Lu também porque é basicamente o que eu penso também. Eu acho que internacionalização não é mandar o teu aluno para lá ou colocar o nome do sujeito lá no artigo, né? São situações que a gente enfrenta como assessor FAPESP. Eu já tive uma situação dessa que a Luciana comentou, um trabalho muito bem feito, um projeto muito bom, de uma pessoa competente, mas que não tinha internacionalização que a FAPESP entende que é. Internacionalização que eu não entendo que é o que a FAPESP entende, né? Então, eu coloquei isso lá no meu parecer e falei, olha... Eu não entendo isso como internacionalização, mas a pessoa tem a internacionalização no sentido de que tudo que ela faz aqui no Brasil ela publica em revistas de circulação internacional com impacto bom, né? Então, enfim, felizmente foi aprovado o projeto, então ótimo. Mas, em relação a essa dinâmica né, do funcionamento, a gente percebe que Fora, nós temos um sistema de funcionamento do laboratório bem diferente do nosso aqui no Brasil, né? Onde aqui a gente pega o aluno lá desde a IC, passa lá pelo mestrado, doutorado, e quando o aluno fica pronto, né, para realmente começar a, a você ter um braço direito, um pesquisador associado ao teu laboratório, que é ele, né, pós-doc, simplesmente isso não acontece, né? A própria FAPESP instrui esse indivíduo a procurar um outro laboratório, né? Ela entende que, olha, você tem que ir para outro laboratório, a chance de você aprovar a sua bolsa é maior no outro laboratório. Então, eu queria ouvir o que você pensa em relação a estratégias que a gente poderia ter para tentar ter um funcionamento, né, semelhante ao que a gente vê no exterior, que eu acho que é grande, além de tudo que você já comentou, né, de que todo o laboratório. Que trabalha com biologia experimental, você tem que ter um técnico, pra, senão você vai, né, vai ter o professor ali parando para dobrar a nota, para mandar para a FAPESP, né? ou para escanear agora né, a nota para mandar para FAPESP, e, e você tem que fazer controle de estoque, reagente, etc. E, tal. e além de tudo isso, ainda tem esse elemento do pós né? Que é um, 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 um indivíduo aí que a gente forma e perde, né? Então, o que, que você... Pensa em relação a isso, estratégia que a gente pode ter para segurar essa pessoa aqui? Uma coisa que eu acho interessante é que a gestão nas universidades públicas, eu vou falar de pública que eu tenho experiência, apesar de eu vim de uma universidade particular, aqui é uma universidade que não fazia pesquisa básica, faz, tem uma pesquisa clínica forte até no hospital pesquisa clínica que a gente fazia, até fazia estágio lá na, na, na Celso Pierro, o professor que. Cardiologista, inclusive, que faz pesquisa clínica e no ano que eu entrei ele estava aceitando estagiários, professor Saraiva. É... Então a minha vivência é mais da pesquisa básica na universidade pública. A gestão é muito ruim. Então o que eu acho que o professor Andrei que aqui da Câmara de Pesquisa, por exemplo, da FCM, que cuida da reserva técnica institucional da Fapesp. Então, tem um setor aqui na, na Unicamp que cuidam das reservas técnicas institucionais. Quando você capta dinheiro, parte, vem para a Câmara de Pesquisa. Laboratório que não produz. Laboratório que não gera é, egressos. Laboratório que não capta dinheiro. E não estou falando só de captar dinheiro de agência de fomento. Estou falando de indústria farmacêutica, de consultorias, é, FAPESP, Serra Pileira e tantos outros editais disponíveis. Se você não produz nada... Você não pode tomar área física e um, um técnico vinculado a você. Então, é, e aí você entra na página da FCM que está sendo atualizada, né, melhorando o, o marketing interno, porque o marketing interno aqui eu considero falho. Às vezes eu não sei o que o colega do meu laboratório tem de equipamento. Então, a gente precisa melhorar o nosso marketing interno, que o americano faz muito bem. Não é só uma questão de dinheiro, na minha opinião, é também. Mas é você ser cobrado. Então, se a Fabiola daqui para frente vai parar de produzir, eu tenho uma área minha. É, não tenho técnico neste momento. Estou tentando conseguir tal. Mas se a Fabiola para de produzir daqui a alguns anos, eu não, alguma coisa, eu não posso ter uma área sob a minha responsabilidade. Eu não posso pedir dinheiro para a câmara de pesquisa para arrumar o ar-condicionado, comprar no break e colocar uma rede canalizada de gás, que eu não, eu, sendo que eu não estou captando dinheiro. Então tem vários laboratórios aqui, isso que é uma coisa que me deixa incomodada e por isso que eu me afastei das comissões, porque não é por mérito muitas vezes, é por quão a influência política que você tem. Você tem que estar no lugar certo na hora certa. Então quantos docentes que eu sei, isso depende de ser um bom docente ou não. Estou falando de pesquisa. Docente que não tem nada de publicação, não tem nenhum latex atualizado e tem um técnico vinculado a ele. Então, isso para mim é uma coisa que me revolta. Me revolta e eu vou tocando minha vida aqui no meu quadradinho e vou captando meus recursos, fazendo minhas co colaborações. Gostaria de fazer mais colaborações com a indústria. Já fui abordada duas vezes recentemente para fazer teste com moléculas, porém, eu, não, eu dependo dos meus alunos tocarem. Obviamente, oficializando o convênio com a Funcamp, e pagando né, ou contratando um técnico para fazer esse projeto, mas aí quem eu que, é, preciso atrás dessa pessoa que saiba fazer a técnica. Então, é, eu não posso ficar, fechar um contrato, por exemplo, com uma indústria de testar moléculas que ela quer, para ver se tem alguma molécula promissora. E eu, a pessoa que está tocando, a ah, Fabila, passei num concurso, estou indo embora. E quem vai tocar? Eu assinei um contrato, eu preciso gerar relatório. Então, oh, eh, tirar eu acho que é a questão da gestão. Eu não acho só que é uma questão da, do, de ter ou não dinheiro. A gente precisa melhorar a gestão e a gente precisa aceitar críticas. O seu, você parou de produzir, então professora. E eu dei um, um parecer agora de um professor que entrou recentemente aqui na, na, na FCM com o um novo regimento da Câmara de Pesquisa. Parabenizar o professor André Exposito que está colocando isso em prática. Se o professor está apto ou não para tomar área física, o professor está pleiteando uma área física. E o professor tem auxílio FAPESP, tem publicação e tem defesas. Então, é um, uma das exigências do regimento atual da Câmara de Pesquisa. E a ideia do regimento, vamos ver se a gente consegue colocar isso em prática: é se daqui a alguns anos é, você solicitar a renovação da sua área, se você parou de fazer, fazer pesquisa, será que você pode tomar? Então. Eu sei que é difícil, deve ser, professor Andrei, não deve ser fácil enfrentar. É, é, deve estar enfrentando vários problemas, várias críticas, mas, infelizmente, eu acho que é o caminho. E o, o, o técnico que é do professor é, da década de 90 tem que morrer com o professor até 2050? Se o seu laboratório não está produzindo mais nada, por que, que aquele técnico pode ser remanejado, por exemplo, para outro laboratório? Então, eu acho que é difícil a gente conseguir usar os nossos auxílios, a gente não pode, aqui é não. acho que pela lei trabalhista, usar nossos auxílios para. É, tem o treinamento técnico FAPES, TT1 até TT5, é, existem modalidades, mas é tudo passageiro, né, Carlos? Então, se acabou o projeto, você não tem muito o que fazer, se você não tiver a universidade absorver essa mão de obra. Que ela também não dá conta de absorver todos, mas infelizmente, excelentes egressos que gostariam de ser técnicos pesquisadores que não têm perfil não para ser docente, não gostam de dar aula, não gostam de orientar, mas gostam da bancada, a gente está perdendo esse, esse profissional. Ah, perfeito, eu acho que é, é, talvez seja até um, um pouco maior, né, porque é, em alguns países é, essa posição é regulamentada, né, então a pessoa recebe a bolsa, paga um posto, né, e conta tempo de, de serviço, né, então é, é um reconhecimento, uma estrutura que reconhece esse pós-doc como um profissional, que é uma situação que aqui no Brasil a gente não tem, né, então dependendo da situação, a pessoa fica aí em mestrado, doutorado, pós-doc, e quando ela ingressa na universidade, ela já tem 10 anos desde a, a graduação, né, então é, é complicado, né, é, é muito instável, né, para você também apostar tudo em cima disso, né? Em relação a, a outro ponto também que o Newton comentou, eu, eu concordo com ele. Eu acho que, assim, em algumas situações, se a gente quer mudar também, tem que pegar a rédea e tem que encarar, né, para poder ser essa voz ouvida aí, né. E você agora, como livre-docente, vai querendo ou não, né, a gente acaba sendo mais cobrado dentro da universidade em relação a algumas posições ou até mesmo alguns né, cargos de gestão, né. É um, um, um elemento que eu acho um pouco complexo de, de avaliar, né, quando a gente fala de pesquisa, existem alguns números, né, que você pode olhar, que são falhos também, né, mas você pode olhar o número de, de artigos publicados, você pode olhar o número de projetos como coordenador, etc e tal, mas quando você fala em graduação, a gente não tem esse, existe o quantitativo, mas não existe o qualitativo, né, então aqui, por exemplo, na USP, agora recentemente teve uma progressão de carreira e cada unidade foi, foi descentralizado isso. Então cada unidade criou a sua seu sistema de avaliação, considerando evidentemente as características da própria unidade. Né? E um dos pontos era evidentemente o ensino de graduação, né? Então basicamente foi feito o seguinte: é, foi feita uma pontuação em cima da carga horária, tá? Então, se você tem 500 horas de aula por ano, você tem X pontos, se você tem 200 horas de aula por ano, você tem né, uma pontuação inferior. Mas não existe um qualitativo para isso, né? Quer dizer, pouco importa a qualidade da tua aula. E, e minha pergunta vai nesse sentido, porque assim, é, eu me colocando no teu lugar aí também como farmacêutico, eu entendo que essa disciplina que você ministra aí para o pessoal da medicina, né, para os alunos da medicina, é, muito provavelmente foi um grande desafio para você montar essa disciplina com essa sistemática, né? já que a gente vem de uma formação que é bem diferente, né? bem de compartimento. Então, você estuda farmacologia, ponto final. Você, muito provavelmente, investiu bastante tempo nessa, nessa disciplina. Então, eu queria que você falasse um pouco como é que você vê isso, né? como é que você vê o ensino de graduação, é, o, o, o que, como ele é... Ele é em, entendido pela própria universidade, né? Porque o que a gente percebe aqui, pelo menos na USP, é que o ensino de graduação ele é a base para a contratação do docente. Era, né? Agora vai mudar isso, mas até os últimos editais você fazia o edital em cima da disciplina, né? De uma disciplina de graduação. Mas quando esse docente é avaliado numa progressão de carreira, até mesmo no seu período probatório não existe como avaliar isso muito, assim, objetivamente, né? E você tem excelentes docentes que investem um tempo muito grande nisso e que acabam sendo aí, avaliados pela carga horária, né? Eu queria ouvir um pouquinho o que você pensa em relação a isso, como é que você vê isso dentro da tua instituição? É, é, realmente a Unicamp, é, a gente entra num concurso de uma disciplina da graduação e depois as progressões acontecem devido à nossa produtividade na pesquisa isso era uma das grandes reclamações, é, e aí por isso que tem esse edital da, na Livre Docência, que mudou muito, né? Até, acho que vocês estão achando estranho esse novo perfil da, do edital da Livre Docência, que tem um perfil mais investigador e o perfil mais voltado para o ensino médico. E entenda-se, todo mundo, independente de você ser produtivo ou não, tem que. a carga horária mínima que se tem que ter aqui na FCM é quatro horas né? é, de graduação. Carga horária na pós não conta. Não conta, é quatro horas de sala de aula é, estando envolvido com alunos de graduação. É, o edital sobre valorizar quem faz ensino é, não é só da aula, é o que, que você traz de metodologias ativas, se você participa de congressos médicos. Pelo que eu li o edital brevemente, né, eu não, também não sou nenhuma especialista em, em ensino, porque a gente é de uma área básica dentro de uma faculdade de medicina, então a nossa carga horária é muito restrita. Então. A gente dá aula para grandes grupos, 120 alunos, que às vezes são divididos em turmas A e B. É, diferente de professores que dão aula no internato, eu tive um pouco mais de experiência disso nos últimos anos, em que você fica com grupinhos de alunos e você recebe carga, aquela carga horária. Então, às vezes tem 300, 400 horas contra a gente da pesquisa, da, de um departamento básico, fica brigando para caçar carga horária. E aí, a gente tem que ficar pegando carga horária de outras disciplinas, que não diretamente relacionadas à nossa, farmacologia, para que o nosso relatório de docente não seja reprovado na comissão de ensino, que a gente tem que atingir as quatro horas semanais, independente de você ser 12 horas, 24 ou 40 horas. Tá? Então, é... isso foi uma grande reclamação das pessoas que se envolviam com o ensino, porque. Preparar uma boa aula, preparar um bom caso clínico, é, estar com o um aluno, gente, requer uma energia grande. Então, sim, tem que ser valorizado. Por outro lado, eu também acho que a universidade, as universidades públicas se diferenciam das particulares que não fazem pesquisa, porque tem pesquisa e é importante o docente trazer o seu conhecimento científico para dentro da graduação. Não é da aula, da linha de pesquisa dele. Mas eu, quando eu não estava inserida na pesquisa, eu achava minha aula um horror, porque basicamente eu era um papagaio de livro. Pegava o livro lá de forma. o capítulo de livro e dava aula, porque eu dei um pouco de aula em, é, quando eu estava iniciando minha carreira científica. E quando eu estou inserida na, na ciência, na, na pesquisa, seja ela básica ou clínica ou translacional, a minha, minha vivência de aula mudou. Eu tenho que trazer o conhecimento, eu só não posso, é, científico, para como o aluno vai usar isso na sua prática clínica. Né? É, então, acho que nesse sentido, Carlos, é, eu, eu acho também que é, a, o ciclo básico, vamos dizer assim, é muito massacrado num, num curso de medicina. Né? Mas eu acho também que a gente tem que sair um pouco da zona, nossa zona de conforto, os docentes, porque para eu. E eu preciso melhorar muito, mas para eu dar uma aula para quarto, quinto ano de que está na clínica, eu tenho que sair da minha zona de conforto. Eu tive que fazer curso de estatística aplicada a estudo clínico, óbvio, não sou nenhuma especialista em estatística e não sou competente para dar aula de estatística. Mas é aula, aula, aula disso, conversa com isso, vai em congresso e saber um pouco as demandas. né? Então, eu, o currículo de medicina é muito engessado, na minha opinião. Então, a interação básica com a clínica, os, os coordenadores de curso sempre tentam fazer essa interação, mas fazer com que o professor mude assim, não, mas eu preciso daquele conteúdo que é importante, que se eu não der, eu não vou sair feliz. Mas será que é importante dar naquele momento? Então, eu entendo que também os docentes precisariam sair um pouco da sua zona de conforto é a minha opinião sobre isso. Perfeito, Fabiola. Eu agradeço pelo convite para participar da banca, te parabenizo pela, pela carreira até aqui, com certeza, ah, bem acima da média e futuro é só sucesso, parabéns. Muito obrigada, Carlos. Muito obrigado, professor Carlos. Passo agora a palavra aqui para o professor Roger Castilho. Professor? Obrigado. Agradeço aqui o convite do Departamento de Medicina Translacional e da FCM para participar dessa banca. Como a Fabíola deve saber, essa é a primeira banca de livre docência que eu participo, porque fiz a minha livro-docência bastante recentemente, no final do ano passado. Acabei atrasando, a minha, acho que eu acabei atrasando por diversos motivos, mas enfim, estamos aqui. Né? Adianto que está sendo uma experiência bastante gratificante participar dessa banca e, mais importante que isso, eu acho que vai ser gratificante no futuro, né? porque a gente está frente aqui uma candidata que provavelmente tem um futuro aí para crescer bastante ainda, para desenvolver muito tempo ainda na, aqui na FCM. Então, vai ser uma candidata que a gente vai ver daqui cinco anos, dez anos, e aí eu fui ali daquela da banca de livre docência dela. Quanto ao seu memorial, Fabiola. Achei que ele é bastante objetivo, está focado em atividades científicas. Ele apresenta, cita os trabalhos, se você foi publicando de forma clara, interessante, a apresentação sucinta dos seus trabalhos. A forma de você citar os trabalhos durante o memorial também eu achei interessante. Você põe em negrito, cita aqui. Só tem um senão que você cita somente o primeiro autor dos trabalhos. Quando eu fiz o meu memorial, eu tive a mesma dúvida. Ao você citar o primeiro autor, principalmente quando você não é a primeira autora, fica uma dúvida que onde você está a colocação. A gente sabe que se não é nem segunda autora, nem terceira, talvez a importância foi menor. Sim. Então, desta forma, fica, um, fica somente esta falha assim, na forma de apresentação. Se for, são poucos autores, talvez uma forma seria sempre citar todos os autores. Assim. A gente não vai ficar olhando na lá no lápis, no PubMed, na hora que está lendo. Acaba que a gente se, se, se restringe ao, ao memorial mesmo. Eu notei isso. Agora, quanto ao texto do memorial, eu só tive uma dificuldade quanto ao curso temporal, isso já foi colocado aqui na arguição. Em algumas passagens, parece que a descrição histórica apresenta uma volta, e isso é mais marcante. Eu vou falar o número da página, mas a gente não precisa voltar para a página aqui, porque pode ter alguém assistindo, ficar sem o um memorial na mão na página 28, quando você descreve o pós-doutoramento, isso foi já falado aqui hoje, e na página 27 ou 28 você já chegou até o tempo presente. É. Aí, opa, agora eu volto, aí, assim, aí eu já voltei, quando eu fui ler o pós-doutoramento, eu já estava menos empolgado com essa, com esse seu capítulo do memorial e já foi, eu li com menor empolgação, porque já tinha passado ali e ele voltou. Sim. Não sei como resolver isso, mas ficou esse... Não ficou amarrado ao longo da história do seu memorial. Acho interessante que você coloca opiniões de algumas passagens do seu memorial, colocou muito mais opiniões até hoje aqui na Erguição. Compartilho boa parte delas com você. E, mas no memorial fica um pouco em dúvida até, até onde um memorial. É, é para se colocar opiniões e discordâncias ou é somente fazer um, um histórico, uma autobiografia? É uma dúvida minha para se pensar, até porque quando você coloca opiniões isso pode dar margem a discussões, a insatisfações de quem está lendo, de quem vai ler um dia no futuro. É um documento oficial da universidade, enfim, fica é uma dúvida a se pensar. É, se o memorial é para se colocar tantas opiniões ou críticas. Mas isso acabou me ajudando aqui para, para formular aí três questionamentos para você, que vem acima, em cima de, de opiniões que você colocou. Então vamos, vamos lá. Na página 27, você fala que, que por discordar da política de publicação do Frontiers em Farmacology, você não aceitou fazer parte do corpo editorial, acho que é uma coisa assim eu gostaria de entender, acho que eu entendi, qual o motivo dessa discordância da política de publicação do Frontiers em Pharmacology. E se esse motivo é pelo pagamento das publicações, as minhas questões são, todas as outras revistas já não estão cobrando pelas publicações? Que muda quem paga? ou seja, no Frontiers é, é o pesquisador, nas outras é a universidade que assina, nas outras é a CAPES que assina essas revistas. E mais, lembrando que as revistas clássicas, tradicionais da sociedade científicas, acho que quase todas, pelo menos na minha área, sim, que é mais voltada à bioquímica, elas cobraram, sempre cobraram as, as publicações e a gente sempre pagou muito feliz, porque não é tão fácil publicar sim. nessas revistas. Queria saber sobre... Na verdade, eu, eu coloquei na página 27, né, revendo aqui. É, além de publicar, o que, que a gente faz além disso? Então, eu quis é, dizer que é, a Frontis me convidou para gerenciar, né, fazer um, é, uma sessão da parte urológica. Né, e, e eu sempre atualmente. Eu não sou contra pagar, acho que se, se o professor tem dinheiro é pagar, mas eu acho que. Até onde o nosso? Eu sei que a ciência foi feita dessa maneira. A gente avaliador, pesquisa, a gente tem que dar emitir parecer e é trabalhoso emitir um parecer. Dias, horas, meses, às vezes você fica com meses o mesmo parecer e a gente não recebe nada em troca. É isso que eu me questiono. Então, até, será que a gente precisa não, não é uma maneira de começar a mudar? Porque ao eu estar na edição de um, de um módulo que eles me convidaram, é, eu vou ter que disparar e-mails para pessoas que eu acho que poderiam ter o perfil daquele módulo e falando, olha, mas tem um uma taxa de 3.000, 3.500 dólares E eu não me sentia, não me sentia confortável ainda de disparar para os meus colegas, ó, publica na Frontiers. Eu tenho um trabalho inclusive que eu publiquei da Frontiers. Eu fui convidada da Frontiers em fisiologia. Só que eu não acho certo, mas tudo bem, não vou mudar. Quem é Fabiula, a minha opinião, eu não acho certo nesse momento é, 3.500 dólares de taxa e eu não me senti confortável, na verdade, de gerenciar essa edição que me pediram para gerenciar. Então, eu coloquei, na verdade, a questão de que às vezes perguntar, ah, você foi convidada, às vezes até no edital, convites para participar disso, de cursos daquilo, eu fui convidada recentemente, então eu quis destacar aqui é, me convidaram para participar de a gestão desse módulo e que eu resolvi não participar e, e por conta disso, que eu acho que é uma taxa de publicação extremamente elevada e um trabalho extremamente árduo e um custo alto que provavelmente, se o módulo fosse aprovado, você poderia ter descontos nas próximas publicações. É isso que eles nos oferecem agora. Eu tenho vários trabalhos da Journal of Sexual Medicine, por exemplo, que eu acho que tem um limite que eu acho que é justo de cobrança. Né? É, eu também já paguei publicações e 500 dólares, 1.500 dólares, eu acho que é justo, porque tem o trabalho da, de edição, o trabalho da revista, mas devido à diferença de câmbio aí, 20 mil reais, que era na época quando eu escrevi aqui, 25 mil reais, pensando que o auxílio FAPESP, agora o teto mudou para 300 mil por docente, é, mas, se precisar publicar numa paga, eu pago, mas eu ando dando preferência em não publicar ainda nas open access, porque por conta do limite que a gente tem de auxílio. Então, nesse sentido que eu pus essa observação. Entendi. Agora, a segunda questão, aqui na também já foi mencionado algo hoje sobre isso. Na página 30, você menciona sobre a CARS, sobre a sua passagem. Aí. A sua atuação importante na, na, na coordenação de programa de pós-graduação foram quatro anos e as suas opiniões. Eu também já, já fui coordenador de programa de pós-graduação, tenho minhas histórias, minhas opiniões sobre a CAPES, e, mas hoje aqui é eu gostaria de saber qual a sua opinião sobre a importância da CAPES na pós-graduação. A, a CAPES é extremamente importante porque a pesquisa é 80% 90% dela, como eu coloco. É, depende da, de alunos de pós, extremamente é importante. Só que a minha crítica é, será que está certo isso? É, as cotas, você liberar cotas, é, eu acho que o sistema não se sustenta, é importante, mas a gente não está focando na qualidade, a gente está focando nos números, e quando a CAC pediu para fazer o relatório sucupira dessa última quadrienal, que eu nem sei se vai ser levado em consideração frente aos vários problemas que a gente vem enfrentando, com as mudanças de presidência da CAPES, é, o, o programa escolher uma publica, é, duas publicações por docente, o docente fazer um resumo das suas publicações, e pensando na quantidade de programas que tem, na quantidade de professores credenciados, a CAPES tem estrutura para fazer uma avaliação de que, se eu escolher que eu publiquei uma, uma publicação com o meu dissente e num fator de uma, uma revista que é Biochemical Pharmacology, por exemplo, eu resumi o porquê que é importante. Como vai ser a análise qualitativa disso? Porque os programas a gente teve que citar quais os trabalhos que o programa considera importante. A gente teve que destacar quatro, quatro papers do programa do quadriênio, e aí cada docente teve que destacar de duas a quatro publicações suas. Então o meu programa tinha na época que eu saí 21 docentes é, só do meu programa tem mais de 100 publicações para a CAPES avaliar, para o comitê gestor. E eu participei do do seminário de meio termo lá em Brasília, onde ah, a gente não pode fazer uma análise quantitativa, tem que ser uma análise qual e E aí todos os coordenadores questionaram como a comissão vai dar conta de ler não sei quantos papers, sendo que esses papers já passaram por é, apreciação de revisores das revistas, por avaliação pelos pares. Então, eu continuo entendendo, eu, eu acho que é uma burocracia, isso me fez é, ficar muito, vamos dizer, estressada com os relatórios quadrianais. Eu tive que levantar todas as publicações e fazer, e eu, eu acho que era um Tempo que eu estava perdendo o importante da minha vida fazendo isso. Eu não acho que é importante esses relatórios. Continuo não achando importante. E a CAPES já tem ainda, já foi mais importante isso há alguns anos? Aquela classificação de periódicos em A1, A2, B1. Qual a sua opinião sobre essa classificação? você também acho importante. Se eu pegar, por exemplo, o professor murad de Prêmio Nobel em Medicina, a revista que ele publicou, os principais achados dele, nem existe mais. Nem tem fator de empate, não existe. Quantos trabalhos nossos que a gente é, publica, é, às vezes, que é importante para a nossa região, aqui numa revista do é, Brazilian Journal of Medicine, por exemplo, ou da área de farmacologia, que muitas vezes tem mais citação do que um trabalho na, numa revista da minha área, por exemplo, British Journal of Pharmacology, que hoje é a revista que tem maior impacto na minha área. É, e as agências de fomento, isso é um problema mundial, não é só do Brasil para contratar pesquisador, para contratar até... Gente, todo mundo quer publicar no Manete, óbvio que é prazeroso, não estou querendo desmerecer as fa... revistas de impacto alto. Mas é... será que é assim que avalia a pesquisa? Então, é, se eu pegar novamente, por que, que eu falo do Murad? Porque toda vez que eu vou escrever paper, ele corrigia, ele sempre pega. Fabila, você tem que pegar quem descobriu na história. Então, ele pedia para eu reescrever toda a primeira revisão que eu escrevi quando eu cheguei nos Estados Unidos. Ele falou: cite o paper da década de 60, 70, e você pode citar trabalhos que citam de novo, mais atuais, para mostrar que a ideia ainda se mantém. Muitas revistas que eu citei da primeira revisão, dessa que está no anexo, da revista Open Access, que essa revista nem foi para frente. É... Foi trabalhos em revistas de impacto 2,5, 1,5, que é um qualis na minha área, CB2, é um qualis B3. Então, e a, o conhecimento não foi importante na época? Então. Só que também eu não sei quais seriam uma, uma outra medida, assim, se não for fator de impacto, uma vez que o orçamento é finito. Então, numa das reuniões que eu participei da CB2, é né, tudo bem, gente, o orçamento é finito. Então, programas 7 e 6 são programas de excelência. Sim, são programas de excelência. Eu preciso dar mais dinheiro para esses programas. E como você quer que eu dê mais dinheiro para o 7 menos. Então. Bom, eu vou, vou falar um pouco, não, aqui não é espaço para falar a minha opinião, mas eu vou falar. Agora, no final, você me lembrou que a farmacologia está no CB2. Essa é uma diferença enorme, porque eu participava na, na fisiopatologia que estava na medicina, né? na medicina, medicina 1. 1 isso e eu ia muitas vezes com o Montijo nessas avaliações o Montijo era, era coordenador da, da área da medicina e ele me explicou eu fui vivenciando aquilo pelo menos na medicina um que as coisas eram muito mais flexíveis era muito mais heterogêneo a pós-graduação se for voltar 20 anos na, na medicina a CAPS disciplinando isso de certa forma pondo regras classificações organizou toda a área organizou e qualificou então, ali, eu, eu vivenciando a CAPES na Medicina 1, eu aprendi a valorizar muito mais esse papel da CAPES. Agora, eu concordo, nas áreas mais básicas, na CB, CB2, né, onde você tem bioquímica, farmacologia, essas áreas nasceram por elas, elas não precisaram da organização dessa instituição superior aí da CAPES. Uhum então é, é diferente, mas se você tivesse vivenciado a, a história da medicina, ou o Gontijo vivenciou, o professor Gontijo vivenciou muito mais. O quanto isso disciplinou, arrumou a cabeça das pessoas, organizou, deu a ideia do que, que devia ser. Eu acho que fica... é, eu nunca participei de um processo avaliativo, essa... então posso ser que eu tenha mudar mas assim, hoje, será que ficar né? muito restrito ao fator de impacto, a qualis acima de? Que eu também acho importante a gente sair da zona de conforto e e isso também, isso ia falar. Sim, eu acho importante. Quando é importante. você põe o A1, A2, você tira todos os grandes pesquisadores da zona de conforto. Você é difícil achar, eu não conheci nenhum grande pesquisador que tenha todas as suas publicações em A1. Sim. Então, nenhum gostou disso. Acho que no Brasil ninguém gosta desse A1, A2, B1, porque ninguém consegue ter todas as suas publicações em A1. É claro que ele é falho, no longo da história ele é falho, mas ele é feito em cima de um histórico recente, né? ele não é feito um histórico de 10, 20 anos da revista, é uma estatística recente daquelas revistas do último ano, do último triênio. E é claro que é falho porque ele vê as citações da revista e não do trabalho, mas também Sim. não dá para esperar dez anos para ver quantas suas citações vão ter o seu trabalho. Estatisticamente ele vai acertar, é uma proporção grande. Trabalhos melhores são publicados nas revistas melhores. Quase é, sempre. Mas a citação, a gente sabe que muitas vezes a gente uhum. dá parecer que o pessoal pede para citar aquele aquele paper Também. e da revista, né? Você citou pouco papers da Journal of Urology, Você citou, por que será que está querendo? Porque isso é isso o que dá impacto para a revista. Quantos papers eu vejo, eu, eu, eu dei um parecer da Frontiers em Pharmacology que ainda bem que ele citou o nosso trabalho do mirabegron. Com a é, gente foi o primeiro trabalho que mostrou que o mirabegron tem um efeito in vitro em próstata de coelho humano. E aí, eu dei um parecer na Frontiers em Pharmacology, que ele fez muito parecido com o que a gente fez, só que tudo em próstata humana, tal. concluindo, chegando à mesma conclusão que a gente. Né? Então, aí a, eu ia pedir, ó, se você não tivesse citado, porque muitas vezes a gente vê que o nosso trabalho poderia ter sido citado e não foi citado. Às vezes também você não, o trabalho não aparece na sua busca. Né? Então, tem essa questão de que as revistas manipulam essa questão da citação também. Nem sempre é real o fator de impacto. Bom, uma outra. Então, já foi essa questão da CAPES, mas é uma questão aí que você tem a sua opinião. Eu vejo. Também a vivência foi diferente. Fica é claro essa, essa vivência. Você participou de um comitê, eu de outro. Na página 32, aí, estou falando página só para a gente se situar, não Sim. precisa ninguém olhar. Você menciona sobre o investimento insuficiente da Unicamp em infraestrutura. Eu concordo. Não tem dúvida, acho que todo mundo concorda isso. Mas eu destaco aqui a particularidade do departamento de farmacologia, que foi o departamento que, que recebeu, acho que, mais investimentos Sim. na gestão anterior Sim. da FCM. Sim. E eu posso falar isso porque eu era o vice-coordenador da, da comissão Com de certeza. pesquisa. Ele recebeu a reforma do biotério, porque precisava, não tinha, não Sim. tinha como se manter daquela forma. E teve a reforma do laboratório de um docente, tudo assim no padrão, nas normas, não, não acredito que foi dentro da norma daquela época. Mas mesmo assim, eu concordo que, ainda, mesmo no departamento de farmacologia, os departamento, o investimento foi insuficiente. Agora fica a questão para você: eu sei que talvez eu não vou resolver isso, talvez você também não vá. É, afinal, como melhorar isso, esse investimento insuficiente na universidade? Você tem alguma ideia? Como você faria, você já falou que você não tem interesse, né? mas como você faria se, se você estivesse numa pró-reitoria, numa administração central da universidade, para tentar melhorar? Porque a gente tem, assim, acho que tem 24 faculdades ou institutos aqui na Unicamp. Deve ser a queixa desses investimentos em infraestrutura e insuficiência de 23 ou dos 24, deve ter a mesma queixa. O Roger, o problema, faria. assim, quando a, eu fui numa das reuniões da, da pró-reitoria de pós-graduação, outra coisa que eu não acreditei no que eu ouvi preocupa-se muito em trazer é, aluno do que venha do país de primeiro mundo dito primeiro mundo ah, a unicamp absorve pouco a gente tem pouco aluno do japão dos estados unidos da inglaterra eu fui capaz de ouvir isso a gente precisa atrair mais alunos desses países de primeiro mundo e aí eu me questiono, né? Meu laboratório não tem nem saída de emergência, que era uma época que lá do, do Santa Maria, a boate de Santa Maria, eu tô fiquei desde que eu voltei dos Estados Unidos que a gente passa por treinamentos de biossegurança. Gente, é verdade, meu laboratório não tem. Então, é. E aí a, a reitora, junto com a CAPS, que é o lançamento do Sprint. Não, agora o Sprint veio para internacionalizar. A gente percebeu que em Harvard tem é um hub. Então, tem Harvard e MIT, ela, a pessoa deu esse exemplo. Então, o print veio para criar esse hub aqui dentro da Unicamp e, e fazer associações de diferentes. Então, assim, acho que a gente precisa ver primeiro como está a nossa casa, pôr ordem na nossa casa, para depois pensar e que a gente precisa captar. Tudo bem, é possível fazer as duas coisas ao mesmo tempo trazer alunos de países de primeiro mundo, mas, assim, será que precisa? Isso que é internacionalizar? É isso? Eu tentei abrir uma disciplina, eu já volto na sua pergunta, e 100% em inglês, aí eu recebo uma notificação, a língua oficial do Brasil é português. Então, professora, você vai ter que abrir uma disciplina em português e inglês, mas como assim? Se eu trago um convidado do exterior que ministra em inglês, eu vou ter que eu dar aula que ele deu em português? Não, professora, finge que você abre em português, não precisa, ou seja, quer que eu minta. Então, assim, a gente está falando de não tem saída de emergência no laboratório, a rede é instável, já queimei vários equipamentos. Então, esse edital que abriu, é, acho que foi em 2019, 2020, de infraestrutura do FIPEX categorizando a, a idade do docente, se foi contratado antes de 2010 ou depois de 2010, se o professor compartilha laboratórios, eu acho uma boa estratégia. E eu fui uma das contempladas da faixa B. É, Pedi 80 mil, mas fui contemplada com 20 mil, e aí eu usei esse dinheiro para consertar equipamento, consertar fluxo laminar. Então, talvez essas estratégias de captar é, mais editais internos, já que a FAPESP muito do que a gente pede não aprova, porque ela entende que é infraestrutura da universidade, compra de no-break, por exemplo, rede canalizada de gás, ela entende que é uma, é uma contrapartida. Né? Então, acho que Incentivar os professores a captarem mais recursos da FAPES para alimentar a câmara de pesquisa, que foi é, um, uma das verbas que veio né, para reformar o laboratório da Farmaco, o Biotério da Farmaco, porque ao longo de muito tempo os professores captaram muito, e a, a FCM capta muito, os Cepides, né? captam. Então, fazer talvez é, projetos mais é, ousados de cinco, seis anos. Projetos temáticos em que você capta dinheiro, a universidade recebe uma porcentagem, assim como é, facilitar a desburocratizar um pouco para captar recurso externo. Então, por exemplo, eu pensei numa época em abrir curso de extensão, para o dinheiro do curso de extensão eu poder sustentar meu laboratório. Então, se o aluno vai embora e ele tem que terminar o projeto dele, pelo menos eu consigo pagar com o curso de extensão que eu. Que eu pudesse oferecer uma bolsa para ele, até ele conseguir acabar e não ficar desassistido. Né? É, então, acho que essas podem ser estratégias, você, no meu caso, seja de contratos externos, uma possível indústria farmacêutica, ou abertura de cursos de extensão para aumentar a quantidade de recurso para o meu laboratório, já que tem coisas que eu não posso usar com o dinheiro da FAPESP. Existem regras, né? Ok. Eu ouvi recentemente, tenho acompanhado um pouco recentemente algo na universidade que pode, que vem num sentido interessante, que é um orçamento plurianual para pensando em infraestrutura. Eu acho que é, uma, é um caminho, porque aí a gente não está falando de 20 mil reais. 20 não. mil reais é para pintar o laboratório. Sim. A gente está falando agora de, de 20 milhões ou muito mais, 200 milhões. Né? É um orçamento plurianual, porque você tem 20 institutos 24 institutos ou faculdades e 22 devem estar insatisfeitos. Você não, a universidade nunca vai conseguir atender 22 de uma vez. Vai ter que ter um planejamento plurianual para resolver isso ao longo de 10 anos. Acho que é o um único caminho. Assim, é, é, essa é a minha... Mas veja, Roger, por exemplo, lá na farmácia chega a 209 volts. Era chegar. Então isso é, vai danificando os equipamentos. Tem ultra centrífuga, que o professor Stephen não consegue usar a ultra centrífuga dele, porque não chega a voltagem. Então, quando eu falo da infraestrutura, é essa. Então, a gente tem uma ultra-científica no departamento, que a voltagem não chega a 220 volts e a, a, o equipamento não funciona. Então, antes da gente pensar em captar, trazer mais alunos de países ricos, a gente precisa organizar um pouco a nossa infraestrutura. Então, e eu, com a ajuda dos docentes, do, para captar recurso de fora, não ficar só dependente do recurso que vem do governo. Né? esse sentido que eu penso. Okay. Bom. Agradeço mais uma vez o convite para participar dessa banca. Apareci bastante aqui. Obrigada, é Roger. aproveitou essa tarde, o dia todo. Faço professor Wilson. Muito obrigado, professor Roger. Antes de eu começar a minha arguição, queria agradecer já de antemão a presença aqui de todos os membros da banca. Eu acho que a gente está diante de uma banca altamente qualificada. Eram arguições excelentes e eu posso colocar no meu currículo que eu tô sendo companheiro da primeira banca de livro docência do professor Roger o professor Roger era é, sem dúvida um baluarte aqui da nossa universidade e uma referência e toda essa essa aguição que a gente viu brilhante dele assim como dos que me antecederam é uma característica dele então estou muito feliz e honrado estar aqui do seu lado a gente já trabalhou no hospital a uns 15 anos atrás e estamos de volta aqui na pós-graduação. É, Fabila, eu acho que você já foi extensivamente arguido em vários aspectos altamente pertinentes. Eu, na verdade, queria fazer algumas perguntas mais filosóficas a você em alguns temas mais gerais. É, uma coisa que chama atenção no teu memorial e na sua produção, e a gente está até conversando isso aqui em é, off. É que você tem, você tem um, uma coisa que é muito positiva. Você está trabalhando com um grupo muito forte na farmácia, em especial com o Edson, que é, sem dúvida, Sim. uma referência mundial na área. Mas, ao mesmo tempo, não deixa de ser uma sombra para você. Sim. E, e uma coisa que eu tenho percebido, inclusive pela, até pelo tema da sua aula hoje, por convite que você está recebendo para escrever artigos. Você está, eu, eu ver está diversificando a sua linha e eu acho que essa, na minha humilde opinião, acho que esse é um caminho a longo prazo que, que talvez vá ser bastante interessante também para você. Eu acho que você tem que continuar com o que você está fazendo, mas eu acho que você vai, vai ter que abrir o leque. E pensando nisso, assim, qual seria talvez dentro da área de farmacologia com base no know-how que você pegou? Com essa coisa da, dos vasos latadores que você tem trabalhado, com essa relaxante muscular, fora da bexiga, qual seria um, talvez um órgão, um tecido, uma doença que você enxerga como promissora para você trabalhar e de repente você se especializar a partir de agora? E fora, é que existe isso? Então, fora do trato urinário, por exemplo, um, um modelo que eu. Tenho interesse em implantar ainda a gente fazer o... a questão da isquemia pélvica. Então, não tem como fugir muito da. Tá? Então, conversando com os meus colegas urologistas, porque eu quero saber assim, o diabético, obeso, a gente vê uma redução de fluxo, então por isso que é o trabalho da artéria ilíaca e meia-idade que a gente tem. Então, o um modelo de é que é um modelo ainda animal, mas assim, obviamente, se eu conseguisse algum é um pouco caro. Porque você tem que fazer a lesão da artéria ilíaca e administrar uma, uma dieta rica em colesterol. Então, não consigo fugir muito do trato urinário inferior, não consigo. E eu gosto de misturar o, o sistema com o órgão que eu trabalho, porque a gente não pode ver isoladamente. Né? Então, existem várias evidências de que homens que fazem uso. Diabéticos que são controlados, ah, eles têm uma menor incidência de disfunção mixonal em relação aos não controlados. E aí, conversando com o Ricardo Miaoka e o doutor Dancona, é ah, muito provavelmente a questão da isquemia, porém, não é usual, usual avaliar fluxo no, na bexiga, fluxo prostático, não é comum na clínica avaliar. Mas eles entendem, conversando com eles, que é extremamente importante, porque muitos dos medicamentos, inclusive estatina, eles percebem que pacientes que fazem uso crônico de estatina, eles veem uma certa benefício no, no trato geniturinário. Né? Então, talvez misturado a, a isquemia com o trato urinário. Era é uma coisa que me atrai bastante. Excelente, perfeito. Uma outra coisa que eu acho que você tem. A gente tem cada vez mais dificuldade de financiamento de pesquisa com órgãos de fomento governamentais. Eu acho que isso é ponto pacífico Sim. e eu não vejo um prognóstico muito favorável por um bom tempo. Então a gente vai ter que ter criatividade de estar tá conseguindo financiar ou de conseguir desenvolver pesquisas é, relevantes nesse contexto. Qual é a tua visão? A gente sabe que isso aqui é um tema meio polêmico, especialmente aqui na nossa instituição, na colaboração com a indústria. Acho essencial acho extremamente essencial, é, inclusive quando eu dou aula, gente, o prescritor ele não pode, ele é muito assediado pela indústria farmacêutica. Então você vai em congresso, congresso médico, você vai em congresso de farmaco, é um é, tentador. Então assim a ideia, quando eu e eu falo isso em aula, a, é, não vamos achar que ah, a indústria a carrasca só avisa o lucro, gente, iniciativa privada avisa o lucro. Óbvio, você vai abrir um negócio, você vai. É, é, então, eu acho extremamente importante captar recursos de indústria. Agora, óbvio que uh, a gente tem que criar profissionais críticos para não ficarem reféns do, dos estudos que saem. Isso é e ser crítico e ter o conhecimento técnico científico para saber. Então, eu acho uma alternativa interessante, inclusive, anda abrindo alguns editais é, de indústria pra, é, com foco em pesquisa básica. E agora, que eu coloco aqui, Wilson, é o que me desanima um pouco é a questão do, da, da morosidade dos contratos. Tudo bem, gente, é muito moroso. Então, eu tentei, é, recebi uma doação de dos bens lá da Bayer, é, queria me economizar em 50 mil dólares do meu auxílio. Eu não consegui porque pediram tradução juramentada de um documento que a Bayer, de um contrato. Por quê? Porque daqui a pouco a Unicamp vai falar, mas eu não tenho participação nos royalties, não tenho participação, porque a, a pesquisa foi feita no, na universidade, então eu tenho participação nos lucros, mas o contrato da Bayer era é justamente para falar: é uma droga experimental, que se tiver dados interessantes, a, a universidade não vai ter acesso, ou vai. Estava me dando dois gramas de BEI e dois gramas do outro BEI, que é o que eu venho trabalhando muito nos últimos anos, e não consegui. Não consegui a doação por conta dessa questão de é, não estar tá certo e pedir tradução juramentada, e aí a gente quer internacionalizar, e a gente quer que. Tudo bem, a gente está no Brasil, a língua oficial é, é português, mas eu tenho que fazer tradução juramentada de tudo? Eu tenho que dar aula em português e inglês? Então eu não consigo entender que a universidade quer que a gente internacionalize e a gente tem que fazer é, é uma internacionalização. Fake, então eu sou super a favor de captar recursos de indústria. Inclusive, alguns colegas meus que hoje são gerentes de, da pesquisa clínica me abordaram perguntando se durante a pandemia não teria como eu acelerar a saída dos contratos aqui para testar é, alguns medicamentos para o Covid, porque a imagem que a iniciativa privada tem da Unicamp, que são colegas que estudaram comigo é a Unicamp não gosta da indústria. Essa é a imagem de, então, colegas da PPD, da Covance e da, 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 da Bristol. Fabiola, não dá para fechar, é muito difícil fechar um contrato dentro da Unicamp. Eu não sou eu que estou falando isso, são meus colegas que estão na indústria. Então, a percepção que às vezes eu fico indignada com a infraestrutura, a morosidade, não é uma percepção minha, ah, a Fabiola só reclama, só critica. É uma percepção da iniciativa privada também. Mas aí eu acho que talvez vai entrar num ponto que o Enilton levantou na, na primeira aguição, a questão dos cargos. E veja, você agora assumindo a livre docência, querendo ou não, você está. Sim. É um rito de passagem, mas querendo ou não, você vai estar tá num patamar pouco diferente do que você estaria tá agora de manhã. Vale. E, e isso, essa sua experiência e a experiência que você já teve de gestão antes, de certa forma vai colocar você em situações que você vai ter que participar. E aí, a minha próxima pergunta é: Tem três instâncias da universidade onde você, não tô dizendo que você vai ter que escolher o cargo, mas suponha Sim. que você tivesse que escolher. Onde você acha que você seria mais útil? Seria no ensino de graduação, na pós-graduação, na pesquisa e em que parte especificamente você acha que poderia ser mais útil? Eu acho que poderia ser mais útil na pós-graduação e tentando é, conversando junto com a extensão. Então, Como a, a comissão de extensão, a Estecamp, pode acelerar essa que tem bem sendo feito um trabalho interessante, mas a pós-graduação e extensão tem que conversar junto, porque se eu preciso manter um laboratório, é, cursos de extensão ou contratos via Funcamp é, deve se conversar. Então eu pensaria nisso. Na pós. Fazendo uma interlocução com as comissões de extensão dentro da universidade. Talvez não seria pesquisa, porque na verdade você estaria buscando não só financiamento. Você diz a comissão de pesquisa. então, Comissão não, de pesquisa, eu acho ser. que mais, porque pode, você estaria mais a questão de formação de aluno. Então, mas. Então acho que está a comissão de pesquisa. Para você ser. aí você pode reverter isso em bolsas para seus alunos, mas também a manutenção. Sim, sim. Talvez a comissão de pesquisa então, junto a com, a de com a pesquisa. Ascensão. Mas eu acho que é uma coisa importante você se expor nesse meio, e como você falou, né, o Andrei está fazendo um trabalho brilhante, eu acho, corajoso, tá, Sim. em vários aspectos, e ele provavelmente vai estar tá precisando de gente boa como você para estar tá contribuindo. E a, a última pergunta, na verdade, é o seguinte, quando você ficou nos Estados Unidos, você recebeu o convite para ficar lá? Sim. Então, por exemplo, o professor Edward Seatle, é, porque o professor Murad, o contrato dele tinha sido finalizado, é, um ano depois que eu fui embora, e agora o professor Murad está em Stanford como pesquisador visitante. E, tal. e lá, obviamente, a gente conhece muitas pessoas lá. Então, quando eu estava indo embora, entregando apartamento, fazendo a inspeção, todas aquelas burocracias que a gente tem que fazer, o professor Edward Cito queria marcar um jantar comigo. E eu estava tudo certo, e aí eu tive que cancelar, porque a, a, a inspeção do meu apartamento ia ser bem no horário que ele marcou mas depois ele comentou que ele gostaria que eu ficasse lá nos Estados Unidos, trabalhasse no laboratório como pesquisadora e ele vive mandando e-mail perguntando se tem pós-docs para enviar para o exterior. Então sim, fui abordada para ficar pra ficar lá nos Estados Unidos. E por que você não quis? Ah Wilson, assim a vida a vida do americano é uma vida que se fosse para morar nos Estados Unidos talvez não fosse para fazer pesquisa. Eu acho que talvez eu tentaria convalidar meu diploma de farmacêutica também não é fácil conversando muito com eu tive muito contato com o professor Kleber Fertrin porque ele me ajudou a falar quais as áreas de Washington são importantes e hoje eu converso muito com ele ele está em Seattle e ele tem um ele brinca eu estou me achando porque eu tenho um farmacêutico clínico do meu lado que passa visita comigo e melhora minhas prescrições e tal que o farmacêutico clínico lá nos Estados Unidos pode mas não é pesquisa Wilson porque a vida do pesquisador lá nos Estados Unidos e o custo de vida lá é alto, é a questão de plano de saúde, a questão de. É, eu conheci um uruguaio que hoje está na Universidade de Liverpool, trabalha com bioinformática, ele não captou dinheiro do NIH, ficou três, quatro anos sem captar recurso, o laboratório dele foi fechado. Então eu pude ver o quanto é se assim, seu laboratório está lacrado, porque você não captou recurso nos últimos quatro anos. E, e ele ficou sem poder conseguir pagar o aluguel dele. E hoje ele está em Liverpool porque ele acha que é um, a Inglaterra é mais humanizada, vamos dizer assim, em relação aos Estados Unidos. Perfeito. Eu acho que esse é um depoimento importante, né? E para quem já saiu e foi para lá, sabe bem como é. Às vezes a gente acha que para lá é... são só flores, né? Uma coisa é você fazer um pós-doutoramento, fazer um doutorado lá, sem dúvida, são oportunidades únicas de experiência, mas morar, você viver de Grant, não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil e é você vira escravo. Desse estilo de vida. De novo, é, eu acho que é uma coisa que eu, realmente eu admiro muito quem fez essa opção, mas de fato eu, eu entendo perfeitamente, é o que eu gostaria, eu realmente tinha curiosidade de ouvir, porque imaginei com toda a sua expertise e você foi numa fase mais madura de vida também. Sim. É diferente do indivíduo que acaba o doutorado e já vai fazer o pós-doc, você já foi como docente, você já tinha uma linha estabelecida. Então, você é uma profissional. Altamente gabaritado, e quem não vai querer alguém como você para trabalhar lá? Uhum. Mas é como, é isso mesmo, é, é difícil, é difícil. É, na verdade, Fabíola, era isso que eu queria. Eu acho que você já tinha sido extensivamente arguída antes, antes e as, os questionamentos já tinham sido todos muito pertinentes. Eu acho que eles foram bem respondidos. E agora a gente vai então se reunir a banca vai se reunir para dar as notas finais aqui, e daqui a pouco a gente chama para estar tá fazendo. Okay o final aqui do nosso concurso. Pode ser? Lógico. Claro. I' better for good. Thank you. Thanks for watching!

Thanks for watching! There for contact. Thanks for watching! Thank you

Então, boa tarde, para finalizar então aqui o, o concurso, vamos fazer então a leitura das notas. É, boa tarde a todos. É, então vamos passar para a divulgação das notas dos membros da comissão julgadora do concurso de provas e títulos para obtenção do título de livre docente na área de farmacologia geral e farmacologia clínica. Do Departamento de Medicina Translacional da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp. A gente vai começar então com a prova de títulos, que tem peso 5. O primeiro examinador é o professor Wilson Ladruz Júnior, nota 10. O segundo examinador, professor Roger Fugério Castilho, nota 10. O terceiro examinador, é o professor Carlos Renato Tirapelli, nota 10. A professora Luciana Venturini Rossoni, nota 10. Professor Enilton Aparecido de Camargo, nota 10. A segunda prova agora é a prova didática, com peso 1. Nota do professor Wilson, 9,5. Nota do professor Roger, 9,5. Nota do professor Carlos Renato, 9,5. Nota da professora Luciana 9. Nota do professor Enilton 9.5. A próxima prova agora é a prova prática com peso 1 também. Nota do professor Wilson 10. Professor Roger 9. Professor Carlos Renato 10. Professora Luciana 9,5. Professor Enilton, 10. Por último, a última prova é a defesa de arguição e, e a tese. Defesa de tese e arguição, desculpa. Professor Wilson, nota 10. Professor Roger, 10. Professor Carlos Renato, 10. Professora Luciana, 10. E professora Newton, 10. Então, com essa média final, 9.91, a comissão julgadora indica a professora Fabiola para o título de livre docente. Parabéns à professora Fabila, nossa nova livre docente, nossa instituição. É um prazer e um privilégio tê-la em, nosso, tê em nossos quadros. Eu acho que esse concurso fica um momento de festa, não só para você, mas para a nossa faculdade também. Agradeço imensamente a participação de todos os colegas, especialmente de fora, professor Enilton, professora Luciana, professor Carlos, meu amigo Roger. E a toda a equipe aqui, Tiago, Marta, que está aí trabalhando forte nesse concurso. E declaro, então, encerrada aqui a sessão. Muito obrigado.